Nação tricolor, a maior variedade de produtos oficiais e licenciados do Esporte Clube Bahia. Casa do Tricolor, a loja da nação Tricolor. Desde 2007, sempre perto de Casa você. Do tricolor. Nação tricolor, a maior variedade de produtos oficiais e licenciados do Esporte Clube Bahia. Casa do Tricolor, a loja da nação Tricolor. Desde 2007, sempre perto de Casa você. Do tricolor. Que eu não faço mais transmissão ao vivo, velho. Senão eu tinha perdido minha razão hoje. Que eu vou lhe dizer uma coisa, viu? Profissionalmente no futebol, são 25 anos. Mas acompanhando o futebol desde os oito. Intensamente. E vivendo o Bahia desde então, intensamente. Poucas vezes eu vi. Uma entrega tão vergonhosa num clássico. Vergonhoso o fim de jogo do Bahia hoje. Vergonhoso. Dois fatores primordiais. É claro que eu não vou passar pano para seu Rogério Ceni, Que foi frouxo, foi covarde. Encheu o time de zagueiro, encheu o time de volante. Chamou a vitória pro jogo. Mas a gente não pode deixar de criticar a apatia, a covardia, a displicência, a falta de atenção, a falta de sangue no olho, a falta de malandragem, a cabacice dos jogadores do Bahia hoje. Pode chamar do que quiser: pipocada, amarelada, bundamolismo. Foi isso que a gente viu no Barradão. O campeonato estava ganho. Ganho. A qualidade do Bahia se impôs nos 2 a 0. Vitória morto, perdi, cansado, perdido, dominado. E o Bahia entregou o jogo de mão beijada. Pela covardia do seu treinador, e pelo deslocamento dos seus jogadores, de forma inexplicável. Um monte de jogador rodado, experiente, jogador de seleção colombiana, ali, jogador de Copa do Mundo, pela seleção brasileira, jogador com carreira consolidada internacionalmente. Jogador com anos de experiência na Série A. Os caras não conseguem catimbar o jogo. Trocar passes. Deixar o tempo passar. Aí tem uma atitude de jogadores infantis, dente de leite. Juvenis. Num clássico valendo taça. Comportamento indigno. Para quem veste essa camisa. O torcedor tá revoltado, o torcedor tá pirado e com absoluta razão. Para nossa sorte, tudo que aconteceu hoje pode ser anulado. O jogo de hoje pode não valer nada, nem simbolicamente, nem praticamente. Depende de domingo. Temos ainda mais 90 minutos para jogar. Para pagar essa imagem ridícula, nefasta, para juntar os cacos, para jogar bola com os pés, com a cabeça e com o culhão. Domingo na Fonte Nova. Façam por onde. Deem seus pulos. Honre a camisa do Bahia e tire esse gosto amargo da nossa garganta. Vocês podem? Claro que vocês podem. O jogo de hoje mostrou isso. Agora é preciso ter uma atitude completamente diferente. E não esqueçam esse jogo de hoje, não. Rogério Cine, esfregue todos os vídeos possíveis das falhas táticas e individuais na cara dos seus comandados. E façam autoreflexão também. E Carlos Eduardo Santoro cobre o seu treinador. Um elenco milionário desse. Time rico, qualificado. para que esse desespero de meter três zagueiros, três volantes? De encostar a bundinha no gol? E de chamar o um adversário batido pro jogo e pro campeonato. O que aconteceu hoje foi uma das maiores vergonhas da história do Bahia em clássicos. A gente bem sabe, o quanto é difícil abrir a vantagem de 2 a 0 no Barradão. E aí todos os méritos para eles. Mas eles pegaram a meritocracia deles e jogaram na lata do lixo. Com esse comportamento Enfadonho na reta final da partida. Então a responsabilidade é compartilhada por seu Rogério Senna e pelos jogadores do Bahia, que estavam doidos para entregar. Impressionante, velho. Desde o primeiro tempo. Ou a gente vai esquecer o que Marco Felipe fez? Entregou o gol de bandeja para Graças a Deus, sei lá onde é que ele tava com a bola na cabeça, que errou o alvo. Gol mais fácil da história dos Bavis, o cara perdeu. E não foi só ele, não. Olha a forma como o Iago Felipe entra em campo. Afobado, desesperado. Erra o passe. O lance que origina o contra-ataque do, do segundo gol do Vitória. E aí o time, velho. Olha o posicionamento de áreas. Naquela linha de impedimento maluca. Áreas. Jogador que essa semana. Tava defendendo a seleção dele na Europa. Cometeu o erro besta desse. Ademir entra. Pega uma bola na entrada da área, chuta de qualquer jeito. Iago Felipe fez a mesma coisa, chuta de qualquer jeito. Umas perdas de posse de bola ridículas, velho. Por falta de intensidade, por falta de atenção, por alienação. Inadmissível. O descontrole emocional, a falta de foco do Bahia na reta final de um jogo tão importante. Permitiu uma virada dessa? Com todo o respeito à vitória, que fez por merecer o resultado. Compare peça por peça. Compare a consistência do time dentro de campo. O problema não é perder, velho. Perder é do jogo. O problema é essa maneira. E que tira do fundo do baú tantos fantasmas que assolam o Bahia e a torcida do Bahia nos últimos anos. Dessa falta de gana nos momentos decisivos. Dessa falta de coragem. Em partidas desse tamanho. Não é de hoje, não. Eu falo disso aqui há quanto tempo. O bundamolismo que está lá encrustado o vestiário do Bahia e quando a gente acha que está se livrando toma a pancada dessa difícil velho. difícil ter que vir aqui depois de um jogo desse para falar o quê? jogo ganho campeonato encaminhado E o Bayern faz um papelão desse? E repare, vou falar aqui da arbitragem. Como é o nome dele? Bruno Pereira Vasconcelos. Bruno Pereira Vasconcelos. Não é como desculpa, mas é porque eu estou aqui para analisar a realidade dos fatos. Comecei direcionando minha crítica para Rogério Senna e para os jogadores, sobretudo. Mas a gente não pode. Deixar de falar da influência decisiva que a arbitragem teve no jogo de hoje. Por que, que Rodrigo Andrade não foi expulso? Por quê? Porque o árbitro é ruim e é frouxo. Porque não teve coragem de expulsar um elemento do mandante na casa dele. Confirmando todas as nossas expectativas nefastas em relação a essa arbitragem local escolhida, Deus sabe sobre quais critérios. Eu sei qual foi o critério, mas não posso falar. Não tinha por o jogador amarelado, dar uma tuvelada no outro, é no mínimo segundo amarelo e acabou. E o jogo seria outro, completamente diferente. E esses acréscimos, hein, velho? O cara dá cinco minutos, não tem justificativa nenhuma para estender o jogo. Aí vai até 51, 52, 53. Aí sai é o gol do vitória e ele termina a partida. A culpa é só da Federação Baiana? Não. O Bahia é fraco nos bastidores. O Bahia é omisso nos bastidores. O Bahia é incompetente nos bastidores. O Bahia é inábil dos bastidores e não é de hoje. O City chegou aqui achando que o futebol brasileiro era uma realidade. E a realidade do futebol brasileiro quase levou o Bahia para a uma divisão no ano passado. Porque eles subestimaram a força do nosso futebol, fizeram as contratações que fizeram, depois tiveram que correr atrás e a gente se salvou daquele jeito. Com os bastidores da CBF sabotando o Bahia rodada após rodada. Vocês lembram disso aí? E agora aqui no. Quintal de casa. Raul Aguirre, Carlos Eduardo Santoro, Vitor Ferraz. Volta e meia aparecem, né? Na sede da Federação Baiana. Tirando foto com camisetinha dos Smurfs. Mas na hora das canetadas, ó. A Federação Baiana não tem constrangimento nenhum de lascar o Bahia em banda. Bahia fez o comunicado. Barbaço trouxe essa informação em primeira mão, pedindo a arbitragem de fora. Rogério Senni falou depois do Bavi que queria a arbitragem de fora. A FBF vai lá, faz o sorteio, bota o estado desse Bruno aí que nunca tinha apitado um clássico. Todo mundo bradou porque todo mundo sabia o que aconteceu. Novidade para absolutamente ninguém. Esse rapaz fez hoje. A culpa é toda dele? Não. Mas a culpa é dele também. Tô tentando aqui, vou acessar a internet aqui pra poder interagir com a galera, não tô conseguindo. Você tá em que. Em que Wi-Fi aí, Hugo? 2.4. A live tá no ar? Vou seguir aqui, velho. Bahia, hoje, obrigado, viu? Quase 6 mil pessoas aqui com a gente. Muito obrigado de verdade. Daqui a pouco eu vou interagir com vocês e hoje vai ter sim a promoção está mantida. A gente vai sortear uma camisa do Bahia para as colaborações financeiras a partir de R$10,00 no Superchat, no Super Stickers e no Pix também, que está aí na tela canal da Lidocena, se você quiser um consolo depois dessa noite trágica, tá aí. Mas vamos lá, o que foi o Bahia no jogo? Tentar falar aqui um pouco do jogo. Primeiro tempo que eu não vou condenar a atitude do Bahia. Foi um time mais cauteloso. Um time que começou dando a bola para adversário. Muito preocupado e não sofreu um gol precoce. Em se defender bem e neutralizar a força da arquibancada do Barradão, que estava lotado hoje mais uma vez. E que conseguiu cumprir esse objetivo. Duas linhas de quatro para se defender. Rezende jogando de lateral esquerdo. Na segunda linha, Juba. Começo extremo pelo lado esquerdo, lado direito Tassiano. Jean Lucas e Everton Ribeiro por dentro. E no Entre Linhas, Caio Alexandre. Cauli mais adiantado. Lembrando que o Bahia hoje não tinha Everaldo. E o time se defendeu bem. Uma coisa típica, né? O adversário teve mais posse de bola do que o Bahia. Mas fazia parte da dessa estratégia. O Vitória só sustou nessa bola de, de Marcos Felipe Alejandro, que eu já falei aqui. A partir dos 30 minutos, o Vitória boia completamente. E o Bahia começa a jogar da maneira que gosta, né? Vitória recua, dá espaço. Caule muito bem. Aliás, quero aqui dar os méritos para esse monstro da análise de tática e de desempenho eu tenho a honra de ter aqui na minha equipe, que é São Sampaio, que essa semana fez uma análise sobre o Caule do ano passado e o Caule desse ano e cobrava indiretamente o posicionamento mais adiantado de Caule. Mais próximo à área, mais próximo à última linha defensiva do adversário. Porque nesse espaço menos povoado e mais próximo do gol é onde ele consegue fazer valer a genialidade que a gente conhece tão bem. E Caule hoje fez uma partidaça, né? Partidaça. Como esse falso 9. O Bahia não criou tantas chances contundentes, mas teve uma chance... Espetacular, último lance do primeiro tempo. Depois de um cruzamento para a área, o goleiro falhou. Rezende ajeitou de cabeça. Tá sendo cabeceou, mas Wagner Leonardo fez uma intervenção milagrosa e evitou o gol do Bahia. Então foi um primeiro tempo de equilíbrio em que a estratégia do Bahia, na minha opinião, prevaleceu. Né? Aí vem o segundo tempo, velho. 26 segundos. Juba, que enquanto teve perna, também jogou bem. Intercepta um passe, toca pra Cauli. Cauli invade a área e toca para sem goleiro, fazer o primeiro gol do Bahia. Aí eu falei, porra, beleza. O Torá tá cansado, o Bahia tá seguro, o time tá organizado. Agora eu vou explorar os erros, a precipitação, né? a intranquilidade de um time que sabia que o seu futuro no campeonato dependia muito do desempenho e sobretudo do resultado do jogo de hoje. E pô, estamos bem demais. Aí, o time muito à vontade em campo. O Vitória ficou atordoado com esse gol de maneira precoce. A torcida começou assim um uma tentativa de reação, mas uma coisa tímida. E o Bahia começa a trocar passo e faz uma jogada lá Bahia, né? Os melhores momentos desse Bahia de 2024. Começa a troca de passo do lado direito. É lá, vai até o lado esquerdo. Cruzamento na área e caulei, aproveitando esse posicionamento bem adiantado, aparece de primeira para fazer o segundo. Quanto tempo era isso aí? Hugo? Dê olhadinha pra mim, por favor. Senta o dedo no like aí, por favor. Ativa as notificações, inscreva-se se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Esperamos um domingo que vem com um clima diferente. Viu, Rogério Senho? E aí? Tempo do gol só, velho. É isso. Foi aos 64 19 minutos, né? 19 minutos. De depois já dá uma olhada no gol do Vitória. 19 minutos. O gol do Vitória foi quantos minutos? O primeiro foi aos 68. Aí 4 minutos depois acaba tomando um gol. De uma maneira totalmente fortuita e acidental. Infortuita, né? Para nós. E acidental. O chute que desvia em Coesta. A bola sobra para Matheus Gonçalves. De novo, velho. Matheus Gonçalves acaba com o Bahia no Bardão. Matheus Gonçalves. Todo respeito, né? Matheus Gonçalves. Aí ele fez o gol. Aí, pô, aí o Vitória voltou pro jogo. Aí a torcida levanta da arquibancada, aquele clima de desconfiança vira realmente um clima de esperança. Mas o jogo ainda tava totalmente na mão do Bahia, pô. Para o jogo, faz falta, tira a velocidade do jogo, que é a maneira como o Vitória gosta de jogar historicamente no Barradão. Troca passes, velho, uma seta, cadencia, controla, mas não, velho. Aí começa a dar chutão, aí começa a errar passe besta. Falei com meus amigos aqui no WhatsApp, o time tá doido pra entregar, velho. O time tá doido pra entregar. Nem tranquilidade, velho, que não justifica, brother. Pô, os caras não estão preparados emocionalmente pra eu decidir um clássico, uma final de campeonato na casa do adversário. Na profissão errada, pô. Aí o time tranquilo, né? O Alexandre já tinha tomado o cartão amarelo. Tá sendo tomado o cartão amarelo na comemoração do gol que metou a galinha. O Alexandre também, hoje, vou dizer uma coisa pra você: viu? só fez chegar atrasado nos combates e só fez cavar falta. Impressionante. Impressionante como. O Bahia só consegue ter a posse de bola e fazer o seu jogo quando o adversário deixa. Quando a marcação aperta, lá do direito do Bahia hoje penou para entrar em, em jogo. Por que, velho? Carlos Alexandre, Everton Ribeiro tá proputaciando. Os caras não aguentavam uma dividida, tá certo que os jogadores do Vitória poderiam ter começado a, a, a ser amarelados mais cedo, mas é uma fragilidade física que Esse lado direito do Bécio começou a jogar quando o Vitória boiou. Afrouxou a marcação. Mas é pronto, o cenário era esse. O time descontrolado, com o Alexandre amarelado tá sendo amarelado. Leo Condé fazendo modificações para deixar o time mais ofensivo. E Rogério Ceni, velho. Que negócio angustiante, velho. Ver o Bahia se afundando no jogo, tática, técnica e emocionalmente. E o treinador não faz zorra nenhuma vai lá para os 30 e pouco ele vem com as mudanças velho. mudanças que sinceramente acho que Luiz vai ter uma opinião diferente não sei o que é que Ivan pensa disso mas eu não vou mudar minha convicção futebol tem muito do jogo simbólico se você faz um caminhão de mudanças para deixar seu time mais defensivo você enche o adversário de esperança a mensagem que você passa é a seguinte: Porra, tô cabreiro. Aí ele bota David Duarte que não acertou nada no jogo Para fechar a linha de zagueiros com o Canu. Aliás, Canu, você tem que se ajudar, viu, meu velho? Se ajude, meu irmão. Se ajude, velho. Teve uma bola, velho, no segundo tempo do lado direito. Ele soberano, aí, porra, velho. Aperta a marcação, chuta para qualquer lugar, meu filho. Chuta pra qualquer lugar. Acha até que ele tomou falta, mas vai. Você não pode ficar na mão da arbitragem. Foi desarmado. Quase que Vitória. Faz o gol com o Alejandro. Enfim, meteu três zagueiros. Depois Juba cansou, acabou saindo, entrou Caio Roque. Botou Iago Felipe no lugar de Tassiano e fechou time com três volantes. Bahia com três zagueiros, três volantes, porque a gente foi jogar no meio ao lado de Jean Lucas e Diago Felipe. Ainda deixou o Everton Ribeiro uns minutos em campo. Everton Ribeiro morto, boiado. Ele fez essas, essas mudanças defensivas todas e não botou a válvula de escape pro, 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 de velocidade pro contra-ataque. Deixou o Everton Ribeiro em campo, não sei pra que zorra. Aí, tempos depois, ele bota mim Mas aí, velho. Ficou um time moldado apenas para quê? Para se defender. Para ficar dando chutão, para tirar a bola da área. Meio de campo desprovido de criatividade. A vitória foi para cima. E o resultado vocês já sabem qual foi. Por demora e por mexidas ruins do treinador, pela permissividade da arbitragem e pela falta de atitude dos jogadores do Bahia. Repito, é uma página vergonhosa do Bahia na história dos clássicos. Mas é uma página que pode ser rasgada. Triturada. Apagada. Porque repare, velho. Se o Bahia ganhar o jogo de domingo, de 2-3 a 0, for campeão, de que vai valer essa zorra aí, o que eles estão falando? O é? que eles estão comemorando? Que não sei o que, não sei o que lá. Não vai valer porra nenhuma. Porque foi uma vitória parcial no campeonato que terá ou pode ser ganho pelo Bahia. Então, velho, tá na mão de vocês. Vocês querem entrar na história do Bahia como bunda moles? Como pipoqueiros? Como frouxos? Ou vocês querem entrar na história do Bahia como campeões baianos? Depois de seis anos em cima do maior rival, diante de uma fonte nova, com aproximadamente 50 mil pessoas. Só quem pode tomar essa decisão são vocês. Não vai faltar apoio. Todo mundo vai pra lá. Torcedor do Bahia não é pipoqueiro. Torcedor do Bahia não é rocha. Torcedor do Bahia não é frouxo. Torcedor do Bahia já viveu coisas muito piores, muito piores. Você nem imagina e nem quer imaginar. E eu nem vou ficar lembrando aqui, porque o torcedor do Bahia não merece mais essa tortura. E nem por isso abandonou o time. Então, não abandonaremos. Façam por onde. Tenham brilho. Tenham coragem. Tenham raça. Dignifiquem essa camisa, porque é o mínimo. Joguem com a cabeça, com os colhões e com a alma. Que é necessária para vestir a camisa desse clube. E nos dê motivo para festejar, para responder às provocações que são legítimas. Sacanhamos pra caramba depois do último clássico. Agora vamos fazer o okay. quê? Vamos ficar caladinhos. Mas com essa esperança de que domingo o troco e a taça vão pro lugar onde ela deve ir. Senta o dedo no like, ativa as notificações. Inscreva-se. Muito obrigado pela audiência maravilhosa de vocês. Luiz e Ivan já estão aí. Luiz já tá aí. Daqui a pouco eu vou acioná-lo, mas antes vamos botar o um pouco para falar, né, para desabafar. Lembrando que hoje tem camisa do Bahia sim, oficial, oferecimento da casa do Tricolor. Essa aqui que eu estou vestindo ou a Tricolor atual, tá? A partir de dez reais você participa. Via PIX que está na tela, canal do Arlindo via Super Chat, via Super Stickers. Ou torne-se membro do canal da Arino porque automaticamente você participa de todas as promoções. Igão de Coité, O VAR nem chamou na cabeçada de Taciano. Não expulsão de Rodrigo Andrade na confusão com o Caio Alexandre, Gol impedido. Acréscimos até saiu o gol. Deu cinco minutos e acabou com oito. A FBF decidindo o jogo. Para surpresa de zero pessoas. Luciano Lúcio, fala da DA. Inacreditável o que aconteceu hoje. Na conta de Rogério Senna, essa derrota, 40 minutos, ele colocou um zagueiro a mais e abdica da. da última. Não sei. Obrigado, meu irmão. Leonardo Santana, demora horrores pra mexer e quando mexe, enche o time de defensores, crescendo o adversário. Tira a referência, bota David Duarte, cai o rock. Hashtag... Fora a Obrigado, Léo. Perdão. Tiago Rocha, Dadá, esquece essa história de cavalaria, esse time tá mais para covardaria. Tem que, tem, que, tem que ouvir mesmo, tem que ouvir mesmo, o torcedor tem mais que falar mesmo. Eles têm que ouvir mesmo e dar a resposta dentro de campo. Ivana Moraes, vergonha para a Bahia esse campeonato, bandalheira do juiz que não expulsa o jogador do Vitória e só termina quando o vice faz gol e para o Bahia com sua incompetência. Perfeito, Ivana, perfeito, querida. Danilo Araújo. Grande Danilão. Um abraço, meu amigo. Em pleno domingo de Páscoa, Rogério Cine deixou a Vitória ressuscitar. Exatamente. Exatamente. Rogério Rocha. Esqueceu a mensagem, Rogério. Um abraço, meu velho. Erlon Escolástico. no primeiramente, boa noite. Por educação. Porque eu tô puto. Obrigado, velho, pela consideração. O jogo na nossa mão. O nosso ilustríssimo treinador vai recu o time. Sobre a FBF, nem vou falar nada. Obrigado, Erlon. Felipe Dias, fora assim de David Duarte. E aí, calma. Valeu, Felipe, entendi, velho. Nadilson Rangel, David Duarte, PQP, Rezende tirou da esquerda. É, pra jogar no meio, né? Moana, um beijo, querida. Obrigado. É esse time que vai brigar por algo no Brasileirão? Não fica nem entre os 10 e sabe-se lá se classifica pra Sula. Futebol medíocre. A gente tem que ter algumas preocupações mesmo, velho. Esse estilo de jogo vai se sustentar na intensidade, no nível de competitividade, de imposição física da série do Campeonato Brasileiro. Eu tenho mais dúvidas. Eu tenho mais dúvidas. Moisés Carvalho da Purificação. Vejo torcedores do Bahia, jornalistas que Joaquim é caro. Gabigol que Maurício é caro. Dari não me responda. Fomos adquiridos por um conglomerado ou pela Shopee? Precisamos de centroavante eficiente ou? Moisés. Agora é o seguinte, meu Maurício, aí Você está transferindo a responsabilidade? Na verdade, você está eximindo os jogadores atuais de responsabilidade. Olha o nosso elenco, velho. Olha o nosso elenco. Hoje passou o banco do Bahia. Falei, pô. Praticamente todo mundo aí é titular no time do Vitória. Ademir, Biel, Stupinan. Né? Então, aí, velho, é como se. se você está desqualificando os caras. Os caras não são ruins, não. O elenco do Bahia é muito qualificado era para Rogério Senna ter feito coisa muito melhor era para os jogadores terem apresentado um nível de, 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 de engajamento com o jogo de maturidade de atenção muito maior Aí se você aponta para contratações jogadores que não estão aqui você tá passando o pano no, no, na cabeça desses caras velho e o elenco do Bahia não é vagabundo mas não é mesmo e é muito melhor do que o elenco do Vitória Moisés da Purificação não li não velho ah foi foi o último Aleph Sampaio. Darino, se o Bahia não consegue manter um resultado de 2x0 contra um time medíocre desse, dá pra acreditar que não passará perto do brasileiro? Não. Todas as dúvidas que aparecem nesse momento, elas são legítimas. Todas as dúvidas. Todas. Todas. E aqui a gente vai dar espaço a todas elas com respeito, viu? Não percam a razão de vocês. Lucas Silveira. sim tem medo de jogar e para quem montou um time propositivo, toda a substituição é para retrancar. Caio Rock sério, técnico do vice, pôs o time para cima. Valeu, Lucas. Antônio Mainar, Darino Sine, teve a culpa dele, mas a arbitragem também foi trágica. Eu falei disso aqui. No cartão de Carlos Alexandre, o jogador do vice deveria ter recebido exatamente. Deveria ter sido expulso. Ele deu cinco minutos e continuou o jogo. A arbitragem também contribuiu. Concordo. Concordo, Antônio. Guilherme é Santiago. E não deixamos de apontar a responsabilidade da arbitragem. Terceiro Bavi do ano, e os três Sine fez merda. Até o que ele ganhou, ele recuou o time com uma mais na fonte nova. Essa zaga do Bahia fraquíssima entregou os três gols para esse time fraco e ridículo do Vitória. Realmente, velho, Rogério Ceni, nos Bavis, tem sido uma lástima. Você está certo, Guilherme. Leonardo Santana de novo, não adianta falar de juiz, a culpa é de Ceni, total. Valeu, Léo. Não, eximam os jogadores. Jorge Henrique, Márcio Queiroz. Esqueceu a mensagem, não foi, Marcinho? Danilo Santos, o Bahia levou o gol aos quase 54, juiz só deu, ele tinha dado 5. 5. Reinaldo Nascimento, darinho, infelizmente não é uma boa noite. Essa arbitragem deixa assim muitas dúvidas, mas não vamos deixar de falar de Ceni, que mexeu muito errado nas substituições. Time que está ganhando não se mexe. Dá para não se mexer porque o time estava desgastando-se fisicamente, né? Mas ele tinha peças para apresentar soluções melhores. Miriam Bispo, o narrador da TVE, faz o que, in, que ninguém sinta vontade de assistir, visivelmente vice. Valeu, Miriam. Moisés Carvalho da Purificação, precisamos de jogadores de qualidade e esses atletas são caros. A imprensa precisa parar de fazer mídia de Santoro e perguntar cadê o centroavante zagueiro e parar de falar sobre valores. Valeu, Moisés. Fábio Dantas, time de bunda mole, vergonha. Um abraço, Fábio. João Vitor, Rogério Sim é o pior treinador da história do Bahia. Se ele continuar aí, vamos cair. Renato Paiva, Guto Ferreira ou qualquer outro treinador não perderia dois bavices dessa forma. Estamos ferrados. Sei não. Rocha! Um abraço, meu velho. Obrigado, irmão. Esqueceu. É porque com dois reais não pode botar mensagem, né? Aí é norma do YouTube, viu, velho? O YouTube só considera doações acima de dois reais para que você possa escrever mensagem no superchat. Lembrando que superchat, super stickers e pics a partir de 10 reais hoje estarão concorrendo à Camisa Oficial do Bahia, oferecimento do meu amigo Jefferson Nagata, da casa do Tricolor. Tal vencedor que vai escolher o modelo que ele quer ser essa branca aqui ou a Tricolor, faremos o um sorteio no final da live. Apesar da burrice de ceni, Robson Ribeiro, vocês se preocuparam com o árbitro de campo esquecendo o VAR Pombo. A bola entrou sim, o jogo era para caber nos 50, não teve, não, essa bola não entrou. Não. É de Wagner e Leonardo? É. Não, entrou. Eu, eu tô maluco. Não, para mim nem também chegou não chegou perto de entrar, né? É... Valeu, Robson. Um abraço, meu velho. Jonathan Assis, mais uma vez, sem entregou o jogo. Inadmissível errar tanto novamente. É o mesmo cenário. No mesmo cenário. Acho que não consigo mais nem comemorar o um possível título. A realidade é que esse time não merece. Não, comemorar o título a gente vai. Até porque só vai ser campeão se mudar muita coisa. E vai ser uma remontada, uma virada marcante histórica. Né, se acontecer, lembrando que o Bahia precisa ganhar por 1 a 0 ou um gol de diferença para levar pros pênaltis, se ganhar de dois ou mais é campeão direto na Fonte Nova Moisés Silva, coletiva será no bolso de Condé pai, Condé, realmente véio, o que esse cara faz com esse elenco do Vitória véio? pra cima do Bahia, cheio de nome cheio de firula, cheio de marra, cheio de dinheiro cheio de pompa fazer o que? Tem que reconhecer brilhante treinador Léo Condé. Né? brilhante Assim, Não sei se ele dá conta de um cenário de um time maior, que, né, que, que tenha que cair para dentro. É, mas nesse vitória, de baixa expectativa, com jogadores modestos, né? Ele realmente tá fazendo a diferença. Sancle Carvalho Lobo, meu irmão, um beijo pra você, meu velho. Feliz Páscoa, meus pêzamos pela sua perda, viu? Mas com certeza, seu tiozão tá... Num lugar melhor do que esse aqui, onde ele fez por merecer, viu? Beijo para você, pra toda a sua família. Sancle, o melhor amigo que a vida me deu, meu irmão. Tamo junto sempre, viu, parceiro? Sempre. E obrigado por tanto nessa minha vida. Aquela bola de tassiano não teve câmera na linha. Será que não tava dentro? Pô, velho, aí, aí, aí não, velho. Depois depois a gente vamos botar aí, viu? Pode separar aí. que isso aí Igor não... de Coité. O Bahia errou passe demais hoje no segundo tempo. Errou passe pra caramba, velho. Incrível, velho. Incrível. Deus do céu. Parecia que o Bahia que tava correndo atrás do resultado. Ufa. Desespero danado. E às vezes também parecia que o Santos jogando um baba, velho. Sabe? Tem hum, que falar que de Everton Ribeiro também, velho. Se espera tanto de Everton Ribeiro e é essa bolinha que ele vai jogar na final do campeonato. Maior contratação do Bahia, 2 milhões de reais por mês, pompa e circunstância Torcedor abraçou. A gente exaltou a simbologia da vinda dele pra cá. Ah, porra, meu velho. Sabolinha aí? Tari Baixa. Rogério Senna é um técnico covarde e de time pequeno. Faz 1 um a 0 e recua. Pergunta o torcedor do Flamengo por que não gosta dele, mesmo ganhando o um Campeonato Brasileiro. Obrigado, Tari Baixa. Ed Moraes. Ganhando ou não, o Baiano é fora Senna. Medroso. Tem mais aí, Yogito. Daqui a pouco eu vou no, no, nos piques que estão chegando aqui também. Viu? 100% Avatar. Boa noite, segundo o Bavi que o Rogério. Entrega. O torcedor tá na bronca, tem que estar tá mesmo. É pressão pra ser cima desses caras. E a gente quer a resposta, não é em coletiva, não é em entrevista, não é... Porra, não é É dentro de campo. É ganhando a porra do título do domingo. Como, aliás, vocês deram no Bavi da Fonte Nova. Porque foram comediados no primeiro Bavi e mostraram uma atitude diferente, ainda que não tenha sido o desempenho que a gente esperava, e que o jogo sugeriu que o Bahia deveria ter tido. Robson Cavalcante. Realmente, essa derrota está na conta de Rogério Senna. E deu literalmente um branco nas suas substituições, todas horrorosas. Fumou. Calma. Aí não, Robson, um abraço. Velho. Lomanto, obrigado, meu velho. Esqueceu de colocar a mensagem, irmão. Carlos Figueiredo. Obrigado. Lembrando que 10 reais no Super Chat, no Pix e no Super Stickers, e todos os membros estarão concorrendo a uma camisa oficial do Bahia, que vai ser sorteada ao final da live de hoje. Daniel M. darina Darino, você vê esse time fazendo um bom papel na Série A? Tô cheio de dúvida, velho. Everton Ribeiro vai terminar esse ano como o reserva mais caro de toda a Série A. O Bahia passou o jogo todo com a bunda na parede. Outro ano, mais milhões queimados. Tem como contestar essas previsões nefastas do torcedor, não, ainda mais num momento como esse. E também tô cheio de dúvida, assim como todos vocês. Sou torcedor também, pô. Matheus Gacês, pura falta de coragem e querência. time coloca 2x0. Acho que tá dando 10 e tira o pé, difícil. É isso aí mesmo, Matheus. Bom diagnóstico. Matheus Costa, o bebê Ah, do narrador cubista. Valeu, Matheus. Vitor Silva. Obrigado, irmão. Vinícius Carreira, boa noite, meu lindo, saudações rubro-negras. Analisando do outro lado da força, a principal diferença entre os elencos é o sentimento e a raça. Treinador também, né? Volta aí, deixa eu, deixa eu, deixa eu botar aqui. O rubro-negro que me trata bem é algo tão raro. Você consegue jogar ele de novo aí? Eu quero mandar um abraço, obrigado pelo respeito, viu? Todo rubro-negro que vem aqui, os caras estão aqui pra ver minha cara, né? Pra me sacanhar, pra fazer corte, beleza. É do jogo. Tranquilidade. Agora, para se manifestar, tem que ser com respeito. Senão, a gente vai banir, ainda que pague. Obrigado, viu, Vinícius? Experiência de RC, se queria garantir, era Biel Ademir Tupinã. É, meu irmão. Faltou coragem. Meu querido Jim, fora sim, técnico frouxo, que extra tempo foi esse? O acréscimo, né? Um beijo, querido, para você e para sua digníssima, direto de Dallas, no Texas. Adriano Santiago, esses confrontos contra o vice serviram para abrir o olho. Terceiro Bavi, em nenhum fomos bem por completo. Brasileirão é preocupante. As subs, não vou nem comentar as substituições. Valeu, Adriano. Gilberto Barreto Cine como sempre entregando mais do mesmo substituições acabaram com o meio de campo não entendi colocar em água e tirar Caio deixando o Everton já exausto David Duarte eu não consigo nem comentar Caio tinha que sair mesmo velho, porque tava amarelado e tava, jogou nada Caio Alexandre jogou nada Leonardo Santana vamos fazer uma comparação dos elencos de Paiva e o elenco de Rogério Ceni que Rogério seni tem do segundo turno do Brasileiro para cá, cadê o futebol desse time Oscar não tem chances, pô. Valeu, Léo. Daqui a pouco eu vou na galera do, do Pix, viu? Tuca Guerreiro, domingo que vem teremos árbitro de fora. FBF agir. <laughs> Aí é um atestado de que a arbitragem baiana não presta e que ela errou hoje. Será que ela vai ter essa coragem ou essa humildade? Duvido, duvido. E a questão é quem vai ser o outro árbitro né, da próxima partida? Porque esse Diego Pombo Lopes. Ave Maria. Você tem dúvida disso? Deus Você tem Maria. alguma dúvida disso? Rapaz aguarde. Juninho Cardial, David Duarte é horrível, ainda coloca ele frio no jogo, ficou deitado em dois gols. Caio Tito Galvão dos Santos, sem precisa sair do discurso de vencedor e agir como um. Boa pancada, viu Caio? As substituições simbolizaram a covardia, não burrice. Entre os vencedores não há espaço para os covardes. Eu queria exaltar aqui vocês, né? que está todo mundo virado no 700, mas a galera aqui, 99%, não está perdendo a razão. Críticas conscientes, contundentes, porém não ofensivas e não desrespeitosas. Em sua imensa maioria, parabéns pelo nível do chat do canal Darino da Senna. Vocês são F com PH de farmácia. Helder Souza, o que esperar do Bahia no próximo jogo? Vitória jogou boa parte do tempo na maioria dos jogos e sem demorou de atuar. Comenta aí, peraí, o que esperar do Bahia no próximo jogo? A Vitória jogou boa parte do tempo na maioria dos jogos. Vocês lembram, Tá, então, Comenta aí. Rapaz, velho, eu sinceramente, eu fico com a resposta do segundo Bavi, né? Onde o Bahia foi muito mal. No primeiro clássico, que foi muito cornetado, do lado de lá e do lado de cá também. E os caras deram a resposta anímica, inclusive, né? E me apego também na superioridade do Bahia, que foi durante o quê, Hugo? 45 do primeiro tempo, 20 do segundo. O Bahia foi melhor durante a maior parte. Quer dizer, existem as ferramentas, a qualidade é muito superior. Eu vou me pegar nisso. Nosso time é melhor, mostrou isso hoje, na maior parte do, do, do tempo. Vamos jogar em casa e os caras vão estar com orgulho, ferido, querendo dar uma resposta. Eu, eu, eu acredito ainda no Bahia ser campeão, não é nada do outro mundo. Agora, evidentemente, muita coisa tem que mudar. Um abraço, Elda. Jovino Pereira, esse aí é rubro-negro. Foi o cara que me deu meu primeiro emprego lá ah, no Vitória. Vamos ver o que ele vai falar aí. Falar de arbitragem é choro. Pé do caboclo. Deu cinco minutos mais o tempo do VAR. É bavia, é clássico. O resto é choro de torcedor. Tudo bem, Jovem. Domingo a gente conversa. Domingo volte. Domingo volte. Eu pago pra você aqui o, o, o triplo que você pagou pra você voltar. Como é que o dono do canal pagando pro cara participar é o quê? Hiperchat. Volte domingo. Volte. Viu? Volte. É agora no jogo do, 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 do da Copa do Nordeste, né? Reclamaram de arbitragem, arbitragem que não deixou Vitória ganhar. Aí no dos outros é mas me aguarde, jovino. E Rogério senho não me desmoralize, porque hoje eu vou comprar briga com todo mundo do lado de lá, apontando para domingo. Você não me desmoralize, viu, Rogério Senho? Marcos Vinícius Silva de Oliveira, Darino, você viu a postura dos jogadores rivais ao final do jogo? Não teve pescaria. Eles estão prontos para ser campeões. Situação difícil a é nossa. Eles não vão cutucar, porque é um jogo de 180 minutos, né? Estão prontos para ser campeão Vamos ver. Eu ainda acredito no Bahia. Joguei a toalha, mas não joguei a toalha mesmo. Aí tive situações tão piores que eu. Que nada. A dura da direção de Rogério Ceni tem que ser exemplar depois de hoje. Três bavis tomando o baile do técnico adversário. Bahia tá se complicando com o time que briga para não ser o vigésimo do brasileiro. Imagina no brasileiro. Christian Rocha, todos os bavis de Rogério Ceni ele inventa de colocar jogador frio no jogo. Já chega de Rogério Ceni no Bahia. Tem muitos superchats aí, Guito? Ainda tem 32 pra ler. É? Faz o seguinte, velho, dá uma segurada aí nos superchats, tá? Porque senão, o Teres não vai falar nunca. Lula, cadê você, meu lindo? Oi, meu sua, sua, sua cara me tranquiliza, sua serenidade me minha, minha calma. Preciso de você. Rapaz. Boa noite. Eu não tô tão calmo assim, não. Tô aqui nervoso, tô tentando ponderar bastante todos os lados da situação. Né? Mas a maneira como a gente perdeu o clássico é uma maneira muito revoltante, é né? muito revoltante, né? E aí você tem culpa para tudo quanto é lado para jogar, né? Cê tem é, dá para apontar problema em um bocado de lugar. No basto, né? E no treinador, nos jogadores, né? Na maneira como quem entrou em campo a, né? não a gente fala tanto do elenco do Bahia, né? você falou agora, aí, né, que você está olhando o banco, né? e os jogadores que entram, entram, entraram muito abaixo do que poderiam render. Né? Isso é um problema muito grave. E aí tem um peso também muito grande do treinador, a gente vai falar sobre isso ao longo do, do programa, mas assim, vamos lá, por partes. Vamos tentar fazer uma leitura muito rápida aqui do jogo. Primeiro tempo que o Bahia, a, apesar de não ter conseguido jogar o seu melhor jogo, Uh, houve um controle muito grande. E aí, você falou em tranquilidade antes da. da... <coughs> no pré-jogo, né? Ô, Luiz! Uma palavra... Perdão, Luiz! É, coletivo de Rogério Senha ao vivo agora. Desculpa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, que tem muito pra falar dele. Tá, então vá falando um pouquinho que, que o Hugo vai botar no ponto e a gente vai ouvir. Siga aí, por favor. Tá. Antes que ele fale, então, vou desfalar logo dele. É... Rogério, pra mim. É... Ele é a maneira que ele mudou o time. Eu não sou nem, não sou nem tão contra, Luiz. Desculpa, ah, velho. O ah, Hugo foi mais rápido tá do que você, viu? Mas tem muita crítica a fazer. Pronto, vamos, vamos ouvir aí o que é que ele vai dizer. Tá saindo aqui, não? Oi, tá bom. Enquanto o Hugo tá jogando ali. Rogério Sênio, Luiz, para não atrapalhar seu assim de novo, segura aí. Agora vai, agora vai, vamos lá. O resultado da noite de hoje, boa noite. Boa noite, quando tivemos a bola, precisamos, precisávamos ter o controle do jogo, ter mais aposta de bola. É, rifamos muito essa bola, não mantivemos o modelo de jogo que, que a gente começa os jogos que é com um controle de jogo chutamos muito à frente não não tivemos faltou um pouco de capricho para a gente manter o controle do jogo o cansaço do meio campo que vai batendo as trocas são no meio campo elas são escassas e, e o modelo de jogo vai mudando a gente não teve capacidade de manter a bola e automaticamente o controle do jogo boa noite Rogério é... Por que das, das trocas, não só as trocas, mas a troca especificamente do David Duarte mais um zagueiro? Porque foi treinado. O time não suporta jogar uns 90 minutos, os quatro meio-campistas são o coração do time. Você não tem as trocas para os quatro. Tem o Iago, que é uma troca para o meio-campo, que faz normalmente a posição do Everton, que é. Eu nem sei que minuto nós trocamos, já foi 70 e 75 por aí, acho que as primeiras trocas. 74? É o Iago que é, então, assim, uma hora você tem que fazer as trocas. O único jogador que nós temos do banco de meio-campo é o Iá, e tem o Jota, que é um garoto da base. É, nós imaginamos que nós poderíamos estar na frente no jogo e que a gente defenderia melhor a largura do campo e nós treinamos isso durante a semana de colocar um terceiro zagueiro e dar amplitude com o Juba por um lado, Áreas pelo outro e defender o centro da zaga que é onde poderia sair os melhores lances do Vitória que era através dos pontas cruzamentos infelizmente estava o miolo bem preenchido de área com três jogadores de centro e tomamos os gols praticamente pelos lados quase todos eles de Bola atravessada na área. Sênia, é o nosso feedback junto ao torcedor. É que o Bahia não está com estigma de vencedor, não está com sangue no olho. É né? o segundo bate que perde virada uhum. aqui no Barradão. Eu queria que você falasse para o seu torcedor do Bahia, como é que você vai trabalhar, como é que você vê esse jogo de domingo na Arena Nova, o que, é que você pode, é, não digo prometer, mas você passar o torcedor do Bahia nesse momento. Que nós vamos precisar muito da presença do torcedor, que vai ser um jogo tão competitivo como foram os outros três clássicos, que a gente depende muito dele o fator. Mando de campo ser favorável a gente. E que vai ser um jogo dificílimo, mas que nós vamos fazer o nosso melhor assim como fizemos no dia de hoje. Mas nos minutos finais, quando a gente tem que fazer as trocas pelo cansaço que bate, é, infelizmente hoje é, as trocas são mais à frente que você tem e alguma solução que você tenha que encontrar no Miolo de Zaga. Dentro do modelo de jogo que a gente construiu, que é um modelo muito bem treinado e e que, e que é um futebol prazeroso de se ver, que em determinado minuto, quando o cansaço bate, realmente a gente sofre um pouco mais do que o normal. Rogério, boa noite. Duas viradas aqui, onde o torcedor ficou bastante chateado justamente por conta das viradas. Eu queria que você falasse o que é que acontece hoje quando o time abre 2x0 e não consegue segurar esse marcador e garantir para o torcedor de que domingo vai ser diferente na futebol? Não, o torcedor fica chateado pela derrota. Não fica chateado por virada ou por... A derrota. a derrota é o que mata o torcedor, a gente, os jogadores. Nós vamos tentar novamente, como foi na Copa do Nordeste, tentar o triunfo no próximo domingo. Não adianta agora a gente querer achar culpados ou coisa assim. Nós perdemos o controle do jogo com a bola relativamente até tranquila no nosso pé e nós tomamos decisões erradas dentro do campo. O que culminou é, na maioria dos gols são de transições, contra-ataques, coisa que nós não poderíamos sofrer, já tínhamos uma linha bem postada para isso, mas sofremos e temos que tentar é, é, assimilar, assistir, rever e vencer domingo. Rogério. Boa noite. É... As suas escolhas poderiam ter sido outras. Você fala de treinado, tá? É, e aí você como treinador, claro, vai ter sempre sua opinião que você está lá todo dia uhum. E a gente está do outro lado, que só vê o recorte dos 90 uhum. Mas infelizmente são recortes que não são favoráveis Por exemplo, o David Duarte, apesar de treinado uhum. Recorrentemente não posiciona adequadamente, foi assim no outro Bavi Também Posso te interromper? Pode David Duarte jogou nessa função contra o Atlético Mineiro No momento mais difícil do campeonato e se saiu muito bem David Duarte jogou nessa função contra o Grêmio Vocês todos elogiaram o jogo dele Nessa função Você quer saber a verdade? Nós não temos as trocas necessárias Para o modelo de jogo no meio campo Nós temos um jogador de meio campo Nós temos as trocas no ataque Todo mundo pode dizer Pô, Por que o Bial não entrou? Estupinha não entrou? Você quer que eu coloque esses quatro atacantes? Eu jogo com quatro jogadores de modelo no meio campo Infelizmente Aqui só vai sentar o culpado porque as trocas nunca atenderão as expectativas e deixa você concluir a tua pergunta, peço desculpas. Não, não, tá tranquilo. Não era no caminho de culpar o David Duarte, mas cada jogo conta a sua uhum. história. Você vai ter jogos que vai muito bem e uhum. vai ter um jogo que você não vai estar tão bem. E a gente vai contar a história do jogo. Uhum. Não tô dizendo que o David Duarte é um imprestável. Eu tô dizendo que no jogo, mais uma vez em um Davi, ele entra para fazer três zagueiros... Tá? Ele já estava no jogo, naquele que entrou foi o Gabriel, e mais uma vez tomou uma virada em minutos finais e bolas no miolo da zaga uhum. dentro da área. Mas seguindo, como você mesmo disse, era a sequência da pergunta que você acabou antecipando, no seu modelo de jogo você tem sempre um cara que faz essa, esse balanço ofensivo que é o Tassiano. Ele uhum. às vezes vem por dentro, às vezes ele sai pelo lado direito ou pelo esquerdo, e faz por que não o Stupian, por que não até o próprio Biel, para tentar fazer esse balanço que você gosta que seja feito? Bom, deixa eu te falar, o Tassiano é um dos poucos jogadores que ainda ajuda na bola parada. Nosso time sei, com a ausência do Everaldo, é um time que é muito baixo de estatura. Eu só tirei o Tassiano pelo fato de ter colocado mais um defensor e ter levantado a estatura. Eu achei, como nós tomamos um gol aqui de bola parada, no último Bavi... Na verdade, né? com o, o cruzamento do, do lado direito de é, esquerda defensivo nosso. Então, para poder tirar o Tassiano... Eu empurrei durante dois, três minutos, cinco minutos, o Everton para manter um pouco a qualidade de jogo, junto com... até o time se adaptar bem, com Iago, Rezende e Jean Lucas, e coloquei os dois para flutuarem para ter um pouco de controle de jogo. Quando eu vi que o Everton não tinha mais condições, eu coloquei o Ademir justamente para dar essa velocidade necessária. Cauli baixar, receber, para a gente botar o Ademir para jogar. É, infelizmente, nós perdemos o controle do jogo após de bola. Nós erramos muitos passes naquele momento em diante, não conseguimos mais controlar o jogo, como controlamos, dos, tirando os primeiros 10 minutinhos, onde nós tomamos sufoco, depois a gente controlou bem o jogo. felizmente não tivemos esse controle de jogo. Poderia ter colocado, claro, poderia ter colocado o Biel, poderia ter colocado Ademir, poderia ter Eu acho que o Oscar, para essa situação de hoje, tendo quando botou a linha de cinco o Oscar para ficar centralizado lá na frente dentro do nosso modelo de jogo é mais difícil o Oscar centraliza bem quando por exemplo não está o Cauli ele joga Biel vem para o lado vem fazer a função para dentro né mas no modelo de hoje o Oscar não iria conseguir acompanhar voltar eu já tinha o Cauli cansado o Ademir eu acho que atendia melhor a necessidade de contragolpear se defender bem e contragolpear nós colocamos uma linha de cinco para defender bem a largura do campo tomamos os gols de bola cruzada é, Proteger o miolo da zaga com três jogadores, tomamos os gols, infelizmente, nesse tipo de, de jogada. Eu já imaginava que nós não suportaríamos os 90 minutos no sistema de jogo, por isso nós treinamos para os últimos 15 minutos, está com três defensores, infelizmente nós sofremos os gols dessa maneira. Mas, para manter o modelo de jogo, se faz necessário mais jogadores com a característica que tem Everton, com a característica de Jean Lucas, com a característica de Caio Alexandre. Nós ainda temos o Rezende, que é um jogador de melhor marcação. Né? O Iago, que normalmente entra na função do Everton do Jean Lucas ficou até o fim Cauli veio para tentar mais esse jogo e o Ademir para atacar o espaço foi essa a nossa ideia de jogo no dia de hoje mas eu digo para você qualquer substituição que você faça dentro da nossa, sempre, ela nunca vai manter no meio o campo, né? só temos o Iago realmente para usar nessa função Boa noite, Rogério. Você, só nessa coletiva, já falou três vezes aí que faltaram trocas, não, não, não teve as trocas necessárias para manter o modelo de jogo. No meio campo, eu falei. Perfeito. E essa não é a primeira vez, não né? a primeira coletiva que você uhum. toca nesse assunto. Qual o feedback que você tem da diretoria de futebol em relação a reforços, principalmente olhando para o campeonato brasileiro que se aproxima? Eu acho que dificilmente nós vamos fazer contratações, dinheiro, já se gastou muito dinheiro, já se investiu bastante dinheiro. Mas eu vejo sempre falando que tem milhões, milhões, milhões. É, é, na verdade, já foi investido bastante no ano passado, foi investido bastante nesse ano. Nós vamos tentar achar alguma peça para fortalecer o setor, para ter uma troca a mais nesse setor. Rogério, você começou já falando. Aí, você começou falando sobre a, a mudança lá no começo da partida, mas eu queria voltar para ela e trazer a mudança do Tassiano no começo, da no, no começo do segundo tempo, desculpa. Não, o Tassiano desculpa. não foi mudado no começo do segundo tempo. Aos 20 minutos. Não, também não. Foi, foi 20? Não. Foi 20, ele entrou em 65. 65, 65, mas enfim, a gente pode olhar. Mas eu queria que você falasse basicamente sobre isso, posso até olhar aqui rapidamente. Você mudar o atacante dando 2 a 0 com uma uhum. partida controlada, o Marcos Felipe pouco fez defesa até esse começo desse. Até a saída do Tassiano. Não é chamar demais a equipe do Vitória você dá um recado ao treinador adversário que você tá tirando o seu centroavante e colocando mais um zagueiro, mesmo que tenha sido Não. Quando o Tassiano volta? sai, já tinha feito o gol do Vitória. Já estava 2x1 um o jogo Tassiano não estava mais conseguindo fisicamente acompanhar O lado direito onde tinha entrado o Matheus Gonçalves Então você tem que ser justo O jogador ele não sai, muda o sistema Nós tentamos colocar o Iago justamente para acompanhar ajudar o Arias no Matheus Gonçalves e defender o centro da área. O jogo estava 2 a 1, o Vitória já estava melhor na partida naquele momento pela circunstância física. No lugar do Tassiano, cinco minutos depois, entra Ademir com Cauli, ficam à frente. E nós defendemos no meio campo com três jogadores. Iago, Rezende e Jean Lucas, para tentar o Iago ajudar o Arias daquele lado. Então, assim, Tassiano saiu por motivo de cansaço, o Juba saiu porque pediu para sair por motivo de cansaço. Então, as alterações foram feitas no 2x1, nós já quando tomamos o gol, nós sentimos que nós estávamos perdendo o controle da partida e tentamos ao menos posicionar bem para defender. Se você me der uma opção de mais um jogador no meio campo que nós tínhamos no banco para colocar, eu, aí eu posso debater com você com relação a isso. Ceni, boa noite. É, o Bahia, já tá, Bahia vai muito bem dentro de casa, já são nove jogos sem perder. Uhum. O fato de a decisão ser na final pode ser uma falta determinante para você conseguir reverter esse placar que é uma, é um gol de diferença. Com e certeza. se e se você tivesse que destacar um jogador que foi que teve uma, uma atuação positiva na sua visão hoje, quem seria? Olha, eu acho que nós temos totais condições de reverter o jogo. Nós já jogamos uma partida e vencemos é, na Fonte Nova. E eu acho que com o apoio do nosso torcedor nós temos total chance de reverter. Mas ela não vai ser vencida essa partida nem hoje, nem amanhã, nem na terça-feira. Os atletas têm que descansar. É, não adianta a gente. Nós temos que botar a cabeça no lugar e trabalhar é, a semana, os quatro treinamentos que tem antes de que antecedem o jogo. É, dentro das possibilidades, dos nomes que nós temos, e tentar vencer o jogo como nós viemos vencendo e tentar manter né, essa regularidade até o, final, até o final da partida. Eu destaco o Juba pelo passe preciso para o o Cauli, Cauli dá o passe para o Tassiano e destaca o Juva pelo passe do segundo gol. Ele jogou numa função um pouco diferente, mas conseguiu acompanhar muito bem, a dobrar com o Rezende muito bem na linha de quatro e conseguiu ainda uma, uma assistência direta e outro passe que foi. É... Que antecedeu o gol do, do Taciano. Então eu acho que ele foi bem. Acho que outros jogadores foram bem. Enquanto todos tiveram condições físicas para suportar o jogo, eu acho que o time jogou dentro dos padrões que ele oferece. No momento que todo mundo cansou, realmente. Aí as trocas elas, elas mudaram um pouco o, o jogo. Quando nós tentamos nos defender na linha de cinco, porque não havia mais trocas para dar energia no meio-campo, realmente aí a, gente, a gente deixou a desejar. Rogério, boa noite. Você falou muito da questão física. Essa Sim. semana você vai ter uma semana cheia de trabalho o clássico da final do domingo, uhum. mas quarta ou quinta, se não me engano, já tem Copa do Nordeste contra uhum. o Náutico e antecedendo também Brasileirão contra o Inter. Uhum. Inclusive, a única viagem no mês de abril será em Porto Alegre. Uhum para que você vai vale nessa semana para que você para, projete os três confrontos e não consiga, né? não, não perca perdão, é, Peças importantes Bom, para, esse, para esse campeonato? Honestamente, eu tenho que projetar só um confronto, que é o de domingo. O resto, é, o confronto importante é o que decide o, o campeonato estadual e o resto é consequência. Né? Eu só me importo nesse momento, uma semana cheia, para trabalhar com o confronto de domingo. E até o minuto 60, 70 de domingo que vem, você pode ter certeza que nós vamos estar dentro do jogo muito bem e que nós vamos sofrer novamente nos últimos 20 minutos, devido ao que eu expliquei para você aqui em toda a entrevista. Boa noite Rogério, lindoriaje do Portal Tarde. No último bavi pela Copa do Nordeste, você... A gente par, ouviu né? aí o técnico Rogério Ceni palavras do treinador é o que o Guito. Beleza, a TV encerrou a coletiva por aí. Eu queria ver o Luiz antes de passar para você só as coisinhas aqui que eu anotei das respostas de Rogério Ceni. Ele disse que o torcedor não tá pirado só com a derrota. Rogério, evidentemente que os contornos tornam a derrota muito mais doída, muito mais sofrida pro torcedor, meu velho. Não perca a razão ao defender seu trabalho, não, irmão. É claro que você tá na final de campeonato, jogando contra um adversário na casa dele, que não perde há 20 e tantos jogos, você abre 2 a 0 o seu condicionamento emocional tô falando enquanto torcedor para lidar com a partida é totalmente diferente do que se você tivesse perdendo por 3 a 0 e conseguisse diminuir o prejuízo para 3 a 2. Isso aí, Rogério, é o bem abado do futebol, por favor, né? Claro que dói mais. Claro que o torcedor tá muito mais revoltado, muito mais pirado, muito mais sofrido com esses contornos inaceitáveis de crueldade com que o seu time perdeu o jogo de hoje. Outra coisa, né? Que é um, uma mania negativa que o nosso treinador tem. Muitas vezes, quando aperta para o lado dele, ele tira o dele da reta. Questionado sobre David Duarte, ele disse que foi uma troca treinada, ou seja, treinei, não executaram, não é comigo não. Também jogou para cima da diretoria. Mais de uma vez, não temos peças no meio, não temos peças no meio para substituição. Tá jogando para Caso Eduardo Santoro e seus Blue caps. É... E depois se contradisse, porque na coletiva recente vale tanto jogo que eu não lembro qual é a coletiva. Ele fala sobre esse problema das faltas de reposição no meio de campo e ele é categórico ao afirmar: novas peças virão. Não sei se ele tomou um pito da diretoria, porque ele botou a expectativa de todo mundo lá em cima e não adianta dizer que eu não disse, porque está gravado. Ele foi categórico ao afirmar isso aqui. Isso aqui não, isso lá, na coletiva que a gente mostrou aqui. Agora vem dizer que dificilmente vamos gastar mais, que estamos procurando. E velho, sinceramente, viu? Quero parabenizar a Yuri Santana que fez a pergunta necessária. O Rogério Sene se irritou, mas é meu irmão. É com ele as baleias. Foi justamente o que eu disse no meu editorial aqui, no meu primeiro comentário. Existe o peso simbólico das mudanças, independentemente de ter treinado, independentemente das várias justificativas táticas que ele deu no contexto que o jogo estava, quando você pega o seu time e faz modificações para deixá-lo defensivo, você evidentemente aumenta o ânimo e a confiança do adversário para vir para cima de você. E foi isso que aconteceu. É, senta o dedo no like, ativa as notificações, inscreva-se. Luiz vai falar um pouco da coletiva, vai falar um pouco do que ele viu do jogo e daqui a pouco a gente vai falar com você. Aliás, vocês vão falar aqui via superchat, via super Stickers via Pix, tá? Lembrando que colaborações financeiras a partir de 10 reais vão concorrer a uma camisa do Bahia, oferecimento da Casa do Tricolor, que vai ser sorteado ao final desta live. Tá? O Pix está aí na tela, canal da arroba, Fala, Luiz. Vamos lá. É... Uh, eu vou começar seguindo a minha avaliação rápida do jogo, né? Então, no um primeiro tempo em que o Bahia, apesar de não ter conseguido. A executar seu melhor futebol, mas teve um claro controle tinha a melhor estratégia de jogo dentre as duas equipes para o que estava acontecendo. Para o contexto, né? Eu diria assim, se tivesse a apontar um time que controlou melhor a partida no primeiro tempo, esse time foi o Bahia, a, ainda que não tenha sobressaído nesse sentido. Né? Ali houve um equilíbrio, foi um jogo bem competitivo. A, no segundo tempo, fazer um gol com 20 segundos de jogo muda muito o cenário. né é, e um ótimo gol, um gol muito é, da maneira bahia de jogar, né? A, a maneira como foi explorada a jogada. Eu não consegui ver e vai né, ficar aqui um pito para a transmissão, né? Que perdeu o, o início da jogada. Acredito que o Vitória tenha perdido a bola na, no lance. O primeiro gol. Primeiro gol. É a saída de bola do Vitória pelo lado direito. o Juba antecipa. Rouba, dá em Cauli, e aí Cauli é. dá o um passe para Siano. Assim, é uma antecipação de Juba. Isso. Então, é... Seguindo, né? Então, assim, nesse no mérito, o Bahia faz o gol. E depois de fazer o gol, velho, o Bahia tem um controle muito claro do, da, da partida. O né? Vitória passa a atacar com um pouco mais de nervosismo, o Bahia controla muito bem, né? passa a, a chegar com calma. Com a tal tranquilidade, Darino, que você tanto falou uh, que o Bahia deveria jogar. E chega ao segundo gol de novo com mérito, uma jogada construída, aproveitando a, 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 né, os piores problemas que o Vitória tem, tanto a marcação frouxa do lado direito, né, quanto a, o, também o excesso de subida de P.K. pecar não fecha como um lateral no gol. Né, ele teria que fech ter fechado em Cauli e deixado, se não, se não me engano, o Tassiano que estava atrás. Uh, e ele não faz isso, e aí é, ele termina ficando longe né, e, e Cauli faz o gol. Bahia faz 2x0, depois de 2x0 continua com tranquilidade, jogando tranquilidade, apesar de ser até uma rotação menor, e aí né, muito por conta de do, do, da, da não poder manter a, a intensidade dos jogadores de meio de campo. É, realmente é complicado. Um jogo começou 4 horas da tarde. O sol que estava, a maneira como o Bahia joga exige essa intensidade durante muito tempo. E o Vitória faz o gol. né Depois de fazer o gol, a, as mudanças do Bahia deixam o Bahia, passam a deixar o Bahia pior. Assim, o Bahia não consegue, mesmo treinada. Por mais que o Rogério fale, ah, foi uma mudança treinada. E eu acho que o pior, o pior momento não foi é, a saída de do centroavante, né, de Tassiano, para entrar David Duarte. Eu acho que é um posicionamento que o Bahia poderia continuar jogando bem, né, tendo adiantado ali, jogando o cauli mais adiantado. O Bahia não estava mais fazendo o jogo do primeiro tempo, por exemplo, que jogava bolas para Tassiano, para fazer pivô, para poder é, segurar a, a, a bola lá, disputar as bolas no alto. Né, era um jogo muito mais de pé em pé. Uh, para contratar que não eram, né, eram, eram jogos que um, um tipo de jogo que Cauli poderia resolver uh, um, com ajuste de peça. O Bahia, de fato, assim, o, o grande problema de substituição para mim mais do que é David Duarte, e eu entendo Darino, e concordo com você com a coisa simbólica, né? Que isso representa. Mas a entrada de Caio Rock, a entrada de Caio Rock foi muito. Então, ele ele não vai falar pessoalmente do jogador, mas ele sabe. Que é, a entrada de Caio Rock foi muito complicada no Bahia. A ideia dele era fazer a linha de 5, era bloquear a extensão inteira da defesa, como ele mesmo colocou na, na coletiva, mas Caio Rock estava adiantado, estava, estava deixando um, um espaço muito grande de, entre ele e Cuesta. Ah, não, sabe, não adiantou, porque o Vitória conseguia nem virar o jogo, não eram um viradas de jogo. O armador do Vitória pelo meio e conseguia assunar a, a lateral de campo, quase sempre ali do lado esquerdo. Né? O gol saiu assim, o gol tem uma falha de Ares, né? que está é, acompanhando, não está fazendo a mesma linha dos zagueiros, está um pouco à frente ali dos zagueiros, e é quem dá condição a Matheus Gonçalves no lançamento. Né? A Matheus Gonçalves não, desculpe. Pra Matheus Gonçalves, eu não lembro. <saaht> A Castilho, isso. No, no lance do gol, esse lance aí, você vê ó, como tá, ele estava atrás, ele tinha que estar tá na linha do zagueiro, né? Ah, e no lance do terceiro gol, de novo, a bola chega lá do lado esquerdo, se demora a, a, para chegar, esta escorrega, né? Mas assim, há muito, assim, e, é, é, né, faltou mais foco, mais tranquilidade, porque assim, o, além das falhas defensivas, problemas defensivos gerados por essas tropas, o mínimo que se esperava é que ofensivamente você não tivesse os problemas que, que teve, porque o que aconteceu? Iago estava totalmente afobado. O jogador estava lá, a ia pegar na bola, queria chutar para gol, queria dar o passe decisivo no lance. Né? E aconteceu 3, quatro, cinco vezes. É... David Duarte, que é o jogador que em teoria tem uma boa saída de bola. Tava dando bico para tudo quanto é lado. A bola limpa, o passe, teve um lance que ele tinha um passe limpo para ser dado ali do lado esquerdo dele, e ele tentou dar uma bola mais para frente. Né? teve outra bola que tinha de novo, tinha a bola para Marcos Felipe, possível, tinha uma bola pro lado direito, possível, e ele prefere chutar a bola pra frente. Velho, não, assim, não foi treinado, mas não foi captado. Ou então os jogadores que entraram não entraram no na mesma, assim com o mínimo de qualidade que se espera deles que se tudo bem a parte defensiva Caio Rock você tem todo o prejuízo ali de, de ter um jogador que está totalmente fora de forma que está sem confiança etc mas e os outros que tiveram a bola no pé e não conseguiram produzir tirando a Demi todas as outras trocas foram complicadas assim, e o grande o grande problema para mim foi a saída de Rezende do lado esquerdo a saída de Rezende do lado esquerdo, ele no meio. E aí eu acho que falha de Roger Sênio, um grande ponto. Por quê? Porque o Vitória não veio pelo meio em momento algum do jogo. Em momento algum do jogo, o Vitória. Assim, o Bahia precisou preencher o meio de campo. Né? Ah, o Bahia precisava, sim, sustentar a última linha. E o jogador que era responsável por sustentar essa última linha, com a vinda de Rezende para o meio, que, que seria Caio Rock. Não, não fez. Se Rezende tivesse lá, muito provavelmente teria sustentado melhor. E aí o Bahia poderia ter colocado, ter colocado outro jogador de meio campo. É, ah, ele disse que não não colocaria Jota. Se ele não botasse J, ele poderia vir com o Ratão, velho. Ratão é um jogador que faz muito bem as funções defensivas. Ele poderia ter jogado, botado o Ratão, sem problema algum. Ah, acho que é, por mais que ele não tem um jogador igual a Caio Alexandre no, no elenco, parecido com o Caio Alexandre no elenco, e, e para mim ele tem essa é uma leitura correta, tá? E, é, nós vemos, é, falamos aqui muito disso. Esse meio de campo do Bahia ele é montado em torno desses jogadores e quando acaba a intensidade desses jogadores, cai o time. Ao mesmo tempo, né? Você tem a, não, a, a solução não é continuar molando a maneira que três jogadores é, jogam, você muda a maneira de jogar, né? Muda a maneira de. Existem várias maneiras de você, fazer, de você jogar futebol, né? E o Rogério sabe disso, ele não, é, não, é, não nasceu ontem, não, não começou no futebol ontem, né? Então, assim, é, é, pra mim não cola, não é, não é um, uma boa justificativa a, a essa justificativa dele não ter um jogador meio de campo. Primeiro que ele tinha Jota, se ele tivesse botado, botaria, porque não botar o garoto, botaria o garoto, né? Ah, e o, o outro ponto é que ele bota um jogador uh, de defesa tudo bem dentro de uma estratégia, dentro de uma coisa treinada, mas uh, foi treinado, mas não foi bem executado. Né? Então e se ele não tinha essa confiança, ou se não, não gerou essa confiança, uh, não poderia ter sido feito dessa maneira. Né? É assim, não dá para tirar é, um, esse peso das costas de José Alicine, de maneira alguma. De maneira alguma. Para mim, é uma, é uma leitura é uma leitura falha, né, da, da, do, da do de como você pode aproveitar seu banco de reservas e de como você é, pode ter melhores estratégias dentro de um jogo complicado e difícil como é uma final, um bavi um barradão, um torcedor. Ah, dito isso, velho, ah, a gente tem que falar de arbitragem, tá? Não foi Peso, né? A maneira como a gente perdeu foi complicada, né? Tem, tá muito no, nas costas do treinador, tá muito nas costas dos jogadores que entraram e se estavam de desempenho melhor. E daí, na minha opinião, sobretudo, Iago Felipe, Caio Rock acho que fizeram, ah, assim, entraram muito abaixo do que se espera, né? Eu esperava que ele fosse feito deles. Ah, mas a arbitragem foi tenebrosa, né? A, a arbitragem. Você teve, ah, primeiro, o lance da expulsão, acho que é o principal lance capital do jogo é o lance da expulsão. Era um lance muito claro, absurdo, não sendo na, na cara dele. Ele não expulsou porque não quis. O único, a única justificativa é essa: ele não quis expulsar. Porque foi na cara dele, ele viu, ele não quis expulsar. Né? Ah, depois disso, muitos lances em que ele parava o jogo sem precisar parar, né? dava falta deu faltas seguidas consecutivas ao Vitória a lances de jogada perigosa ele não não é, ele contemporizou o tempo todo pro Vitória né, ele economizou nos cartões acho que economizou também em cartões pro Bahia poderia ter dado alguns cartões pro Bahia que não saíram mas foram falhas né, consecutivas dele como árbitro e que pesaram. A não expulsão também definiu o jogo para mim na minha opinião então, foi um, é uma coisa muito clara, um, uma, uma peitada no jogador, não atingiu o rosto. Foi uma peitada no o, jogador. O lance aí, viu, Luiz? É, e eu, eu, no lance, eu vi ele correndo com a mão no bolso. tá E eu, eu acho que no momento que ele vê que é Rodrigo Andrade, ele desiste. Se, tem como voltar aí, o Guito? Porque assim, na hora que sofre, ele corre para o lance, ele corre para lá com a mão no bolso. Eu tenho quase certeza disso. assim eu vi só na hora só, só o primeiro lance mas quando eu, quando eu vi ele correndo com a mão no bolso vamos lá ó, veja só ele vai ele dá o peitada vai olha agora ele vai aparecendo até correndo, correndo com a mão no bolso viu e, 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 e depois ele vê que a Rodrigo andar ele tira a mão do bolso e sai, e vai separar o jogo né velho e aí ele, ele passa a tomar grito de todos os jogadores, do Bahia e do Vitória, mas sobretudo do Vitória. O jogador, joga, joga, a árbitro não pode tomar grito de jogador, velho. Não pode. Né? Esses caras controlaram o jogo. Então foi uma, uma arbitragem muito complicada. Eu não, não vi problemas em relação ao VAR. O VAR não pode chamar nesse lance, tá? Ah, mas teve, por exemplo, a, a cotovelada, que a, né, o, o soco, que o jogador do Vitória dá. Ah, no rosto de Jean Lucas no primeiro tempo, né, Que para mim é, não foi sem querer, né? Eu acho que ele deixou a mão no alto ali mesmo, né? Para intimidar e pegou e pegou firme, né? E era um lance para cartão vermelho. e O VAR poderia ter chamado. E aí eu acho que a única falha, né, Do pombo como no VAR, no, no lance do gol, eu voltei em casa que consegui ver, não houve, não foi gol, tá, Na bola de, de Tassiano Aí ah, houve. É, não houve nenhum outro lance para que o VAR tivesse que interferir. Né? No caso, esse lance da, da, da peitada, como não é um lance da, da cartilha para o cartão vermelho, não cabe ao VAR interferir. Ainda que na board esteja hoje né, muita gente querendo que olá. haja. Olá, interferência. Olá. Esse, olá, Olá. Olá, Para mim foi proposital, para mim atinge, atinge com força. Né? ele poderia ter expulsado, tá? E para mim velho, é, acho que o vai tinha que ter chamado, nem que o juiz reavaliasse e, e é, avaliasse de novo e seguisse com a sua convicção, tá? Ah, mas tinha, o vai tinha que ter chamado, né? Para isso para mim muito claro, né? Mas velho, terminando tudo isso assim, é, Rogério Ceni não tem para mim a, a os melhores argumentos para justificar a, as mudanças, da maneira como aconteceram o comportamento de time, do time após as mudanças. O comportamento foi um comportamento inaceitável. Perfeito. Né? Um, um comportamento, e sobretudo nessa, nessa situação de não conseguir, criticada pelo próprio Rogério na coletiva, de não conseguir segurar a bola. E, velho, é isso que é o treino. O treino não é o posicionamento defensivo lá, não. Tá? É, é, essa parte também tinha que ter sido treinada. Ou, e deve ter sido treinado né? mas os caras não executaram e aí pesa pesa, pesou e tomou a virada e esse time tem que dar uma resposta no né, campo no domingo beleza pesou muito para eles também né? a, a moral assim, a moral que tava a, a equipe tá muito lá embaixo e dar largada no campeonato brasileiro assim amigo, vai ser complicado valeu deixa eu falar aqui com a galera. Antes, lembrando que domingão é dia de pizza, viu? Até 11 da noite, você pode pedir a sua pizza pelo 3353 1774. Boa na pizza, tá? 713353 1774. Esse número também é zap. Se é Boona, é Pizza. Mais novo parceiro do canal da Arinocena. Tradição, qualidade, deliciosidade é da Buona Pizza. Desde 2007, produzindo a melhor pizza. De Salvador região metropolitana. Deixa eu ir aqui com a galera do Pix. Tem a galera do Super do Superchat também, né, Guito? Daqui a pouquinho. Lembrando que colaborações financeiras a partir de 10 reais no Pix, que tá aí na tela. Canal Darino arroba gmail.com. No Superchat, no Super Stickers. E todos os membros do canal da Arinocena estarão concorrendo a uma camisa oficial do Bahia ao final desta live aqui, direto do Projac Baiano, os estúdios do Baiacast. Agora vai a galera do Pix. Rafael Souza Peixoto. O tempo em partes e nosso sentou inominável, incompetente Renato Paiva. O sistema defensivo do Bahia é uma doença em estágio terminal. É o que Santos, Darino, o Bahia foi assaltado pela arbitragem e vítima da covardia do técnico. Infelizmente, pagamos por isso. Leonardo Cerqueira, obrigado a todos vocês, tá, gente, pela audiência, pelas doações, vocês são demais, velho. É um alento nessa noite nefasta. Darino concordo que o time se mostrou juvenil em campo, principalmente por ter cedido a virada, mas o jogo já tinha finalizado, não é desculpa. Falamos sobre isso aqui, viu, Léo? Acho que a gente. Modéstia à parte, acho que a minha análise e a análise de, de Luiz foram análises bem equilibradas, tá? A gente não deu superdimensionamento à arbitragem. O Bahia não perdeu apenas por causa da arbitragem, perdeu também por causa da arbitragem. Né? Paulo César Almeida Queiroz, obrigado, Paulinho. Não mandou mensagem, não. Marcos Vinícius Leal do Vale. Darino, bem-vindo ao Bundamolismo. O Rogério, não tem a menor noção do que é o Bahia. O Bahia vai perder. O baiano, viu? Mário Oliveira Neto, gostaria de ter o poder de perguntar o que Rogério Senni tem contra ganhar Bavi. Vitor Mascarenhas, Rogério Senni é treinador medíocre. Chamou o vice para o ataque deliberadamente. Assumiu risco e a derrota é na conta dele, fora Senni. Marcelo Souza Santos, acreditar até o final. O pior é assistir essa narração parcial da TV. Os gols do Bahia, ele narra sem empolgação. Já os do rival. Paulo César Almeida Queiroz, Dadá, por que David Duarte, por que Iago? Por que Rogério não arrisca um atacante? Rogério é frouxo. Para mim, David e Iago não somam nada. Márcio Queiroz Filho Darino, por que não estupiam hoje? Até quando teremos que nos reconstruir? Ir à Fonte Nova à espera de um milagre? Não é milagre, não. Né? Meter um a zero ou dois não é milagre. Dá perfeitamente a gente já viveu situações muito mais complexas, né? Porque numa época que espero que fique cada vez mais distante, o Vitória tinha vantagem dos dois empates, aí vinha no nosso monte de campo e ganhava da gente. Aí você tinha que meter 2 é, é, a 0 né? Ou mais. Aí era muito difícil porque naquela época o Vitória tinha times melhores, mas hoje não. O Bahia vai jogar em casa, 1x0, um bota o Bahia no campeonato de novo, nosso time é melhor. Né? Apesar de todas as Darino, críticas pertinentes virou, que ele tem sofrido. O Bahia virou o jogo no primeiro Bavi. O Bahia botou 2 a 0 no jogo de hoje. O Bahia virou o jogo no segundo Bavi. Só em, todas as, em todos os jogos, o Bahia teve, fez dois gols. Sim. Teve um momento que fez dois gols no Vitória consecutivo que é o que o Bahia precisa para ficar com o título sem pênalti. Perfeito. Danilo dos Santos, Darino, o Bahia contratou jogadores de qualidade, mas de raça foram poucos. muitos jogadores de grife que não brigam pela bola com raça. A Antônio Júnior, Darino Rogério entregou o jogo, chamou o vice para jogar. Iago, David Duarte, Caio Roque, PQP. André Ribeiro de Santana, Darino, meu amigo, Caio Roque entrou no jogo, David Duarte j... joga de quê mesmo? E quando é que esse bundão ali vai sair do Bahia? Abraço também, meu velho. Márcio Santana Silva, jogadores do Bahia não se dedicam como vitória. Time abatido, David Duarte deu mole nos dois gols. Se continuar assim, é brigar para não cair. Eli. Da Silva Marins Filho, sem deu mole. Eu tô juntando dinheiro para mim. O oh, que é isso, rapaz? Ele. Pelo amor de Deus, né, ele? Vou entender aqui, não vou ler, evidentemente, vou entender aqui como. Força das palavras, viu, meu velho? Mas pelo amor de Deus, viu? Cabecinha no lugar. E nada de repetir essas besteiras, nem de brincadeira. Tá bom, meu velho? Um beijo mesmo, viu? Calma. Também não é para tanto. Rafael Gonçalves dos Santos. Não, Darino, por favor, sem essa conversa de que a página pode ser rasgada, vamos assumir essa vergonha que esse time faz. Acabou a paciência. Rafael, eu não tô assumindo a vergonha aqui, parceiro. O que eu tô dizendo é que o impacto dessa vergonha de hoje pode ser nulo na história do Bahia. Se a gente for campeão, mas eu tô errado? Ou os caras vão ficar se vangloriando de um jogo de ida que no final eles tomaram o coco e foram vice. É isso que eu tô dizendo, velho. Agora, para essa página ser rasgada, triturada e esquecida, o BEP precisa fazer muita coisa domingo. <laughs> Carlos José Figueiredo de Oliveira, um abraço, obrigado, meu irmão. 10 reais no superchat, no Pix que eu tô lendo aqui e no Super Sticker, e todos os membros do canal da Arena do Centro estão concorrendo a camisa. Oficial do Bairro, que vai ser sorteado ao final dessa live. Participe que ainda dá tempo de sobra. Vamos ficar aqui, tem muita coisa para falar ainda. Ainda tem um tier list. <laughs> Ai, meu Deus. Jailson de Souza Florenzano. Obrigado, Jair. Vitor Matheus Teles da Silva. Significa o um ano falando que o time vai sofrer sem a bola para chegar no Bavi e entregar a bola no final do jogo. Que aí é de sênia abaixo da média. Adriano Martins. Um abraço, Adriano. Obrigado, meu irmão. João Robert Pereira. Hora. da data falei que os jogadores gostam de jogar em transição e não em construção. A característica dos jogadores é essa. Everson Moraes Cordeiro de Souza. Se o Bahia tem que jogar sempre contra a 12. A Comissão Técnica não pode se dar o luxo de cometer os mesmos erros grotescos. A arbitragem tá metendo a mão no Bahia. A FBF tá cagando pro Bahia. A CBF faz tudo pra fuder o Bahia. E o Bahia tá fazendo isso aqui, ó. Bota aí, bota aí a imagem. Desculpe, viu, velho? Desculpe. E, e a diretoria do Bahia tá fazendo isso aqui, ó. ó babando ovo. Viu? Para bom entendedor, minha palavra baixa. Uma imagem vale mais do que mil palavras. Viu? Cadê? Aí, ó. Aí, ó. Tá todo mundo aqui pirado com a arbitragem, olha o que o Bahia tá fazendo lá. Ó. Tá bom para vocês? Beleza. Daniel, Oi? Sobre isso aí tem a, a apuração minha, ah. tá? Duas coisas importantes, né? Uma sobre se o, a, o Bahia obteve resposta ou foi ignorado né, ao pedir para a FBF o árbitro de fora. O Bahia não foi ignorado, recebeu a resposta da FBF, né? E essa resposta foi negativa, justificando, justificando que botaria o árbitro da casa. Não essa foi ignorado, primeira... não foi. Ah, eu também apurei. O Bahia não foi ignorado? Bahia... Peraí, o Bahia não foi ignorado Hã? por causa de uma notinha dizendo que. O Bahia foi ignorado. Não, são duas coisas diferentes. Darina, Darin, duas coisas diferentes. Uma coisa é ser ignorado não, ter, não receber a resposta. Isso é ser ignorado. Resposta inócua, porque não adianta receber... porra nenhuma. Olha a resposta aí que aconteceu hoje. Carino, calma, calma, São duas coisas diferentes. É só para deixar pratos limpos, né? Que e, isso para mim faz pesar o quê? Faz pesar que é, a, a FBF deu um recado aí pro Bahia, tá? então, isso é a primeira coisa. A segunda coisa que eu tentei apurar e aqui é muito importante, a gente viu que houve um, é, uma um desrespeito ao regulamento da competição, né, por parte da FBF ao não sortear, ao não delegar para a comissão de arbitragem da, da CBF, o, a escalação da arbitragem de hoje. Poderia ter sido o mesmo árbitro, mas no final das contas, quem realizou o sorteio né, e quem é, fez, terminou fazendo a indicação foi a própria FBF. A gente sabe que tem bre, tem brechas, né? a FBF é um... um, é um é filiada à CBF, né? Tá, tá ali debaixo do guarda-chuva da CBF. A CBF pode dizer, não, minha filiada, ela poderia ter feito isso. Ou a comissão de arbitragem pode, numa troca de e-mails resolve, um pouco assim. Mas a, eu procurei saber e assim, a resposta da, da fonte com, qual, com a qual com você foi, ainda não. <laughs> Ou seja, o ainda não é que é possível que o Bahia venha a, não sei, não acredito que o pleitear ou a anulação da partida, isso não deve acontecer. E acho que até pegaria muito mal se acontecer. Ainda que, na minha opinião, é algo que deveria acontecer, tá? é algo que não deveria ficar barato. Mas, pelo menos, que é fazer um jogo um jogo duro de corda aí. Não pode ser assim. né? Você não pode respeitar a regra do campeonato, talvez é o prazer. Né? Pelo menos que venha claramente com comunicação à FBF ou à, à Comissão de arbitragem da CBF ou a CBF para deixar isso tudo em pratos limpos. Porque nesse momento, como você bem colocou, é um contexto muito nebuloso para uma partida que já, já trazia uma série de nebulosidades em relação à arbitragem, uma arbitragem que teve duas falhas capitais no, no, no jogo, no mínimo duas falhas capitais na minha opinião. O Bahia tá sendo jantado nos bastidores, jantado, ignorado, jantado, atropelado, sabotado. A força do Bahia nos bastidores é nula, o Bahia é omisso, é incompetente. A realidade é essa. E não é eu, sou eu que tô falando, não, são os fatos que estão falando. No campeonato baiano, velho, o Bahia não tem moral pra federação cogitar o árbitro de fora. E me desculpe, Luiz, pô, a resposta da federação não significa nada, a nota, o telefonema, o pronunciamento. Não fingir dos ovos, eles fizeram o que eles quiseram. E o vitória caladinho. Quem cala consente, viu? O vitória caladinho. Aí o Bahia vai passar o Recibo de tirar fotinha com o presidente da. Olha. Eu não posso pagar processo, não, velho. Deixa eu seguir aqui lendo o torcedor, viu? Tá tudo certo, tá tudo maravilhoso. É isso aí mesmo. Parabéns a todos os envolvidos. Eu continue tirando suas fotinhas com camisa do Bahia, com quem tá ferrando o Bahia, que tá tudo certo. Renato Lemos de Carvalho. Darindo, satisfação ter meu comentário lido por você. Como podemos confiar nesse time depois de um resultado desse? Seu Milton, um beijo, seu Milton, indo maravilhoso. Saudade do senhor, viu? Lá no Boteco Apareça, por favor. Senha, é o único culpado. Quero a camisa, pois vou comemorar o título na fonte com ela. Amém. Tales de Mileto. Um abraço, Tales. Hugo Manuel de Santana, filho. Marcos Correia e Cunha. É notório que Rogério Ceni não tira o melhor dos jogadores do Bahia. Os jogadores são reflexos das alterações e postura do treinador. Um abraço. Pedro Sandes Cerqueira Silva, Darino, pergunta honesta, para além dos vacilos do Rogério Senni, quanto desse fracasso do Bahia são consequência do psicológico do time? De hoje é muito. De hoje é muito. Apatia, desespero, a falta de malícia, de malandragem, de controle emocional dos jogadores. Foi irritante, latente, indisculpável. Felipe Ricardo, Anunciação, Bittencourt, Você errou muito, mas a arbitragem desse jogo. BBMP. João Ebert, dos Santos Almeida, um abraço. Cleusa Clarice Souza Amor. O time do Bahia não joga nada no Barradão. Joselito Florencio dos Santos, daí no com menos que esse time, Pai, vai faria muito. Um abraço, Zé Lito. Você do Bahia. Viúva de Renato Paiva, um treinador incompetente que não respeitava a torcida e quase levou a gente pra segunda divisão, um arrogante, pedante, currículo inexistente. Um... Torcedor do Bahia, escolha a melhor as pessoas que você vai gostar, velho. Pelo menos que tenha prestado serviço para você. Que mereça. Velho, a valorização, o respeito do torcedor do Bahia é algo muito caro, muito valioso. Sabe? Não dê sua admiração pra quem não merece, não, velho. Você já é criterioso. Essa porra é Bahia, velho. Você aqui é bicampeão brasileiro. Os médicos não podem ter vez nas nossas lembranças. Ponto. Os médicos têm que ser esquecidos. Pelo menos enquanto eles não estão mais no Bahia, né? Os médicos que estão no Bahia não podem ser esquecidos. Eles têm que ser enxotados. Lucas Mendes de Araújo, Alves da Costa. sem deixou o vice vencer. Contra o Corinthians eu não vi... Ele fazia essas cabacices, mas contra o Vitória, até quando teve uma mais recuou o time. Bruno Dantas dos Santos. Em 2017, fomos roubados no Barra Lixo e viramos na fonte. Pedro Henrique falou do roubo e chamou a torcida para o jogo de volta. Mas e agora? Agora a gente tem que esperar mais um ano para a casa da do Santoro. Escolher um veículo de comunicação, se ele quiser, para ele falar... Marco Felipe Costa. Dadá, eu e Alex deliberamos que até sábado o Rafa manda lá no grupo. Vamos ter que aturar. Mel Mato de Cavalho Espinheira. Boa noite, Darino. Bahia vem se tornando especialista na arte de se atrapalhar sozinho. Falta frieza, cancha e vontade de vencer. Carlos Fernando Silva Fernandes. Dadá, que time sem vergonha. Alguém pergunta para Rogério Senho na coletiva por que ele é tão covarde de recuar contra esse time horrível do vice. Jailson Amâncio, Obrigado, Jailson. Marcos Silva Ramos, Darino Sinde bagunçou o lado esquerdo da nossa defesa. Luiz falou muito sobre isso e muito bem na análise dele. Arcanjo só fez uma defesa no segundo tempo. William Soares Santos, esse narrador da TV, pelo amor de Deus, não sei se é torcedor do vice, mas altamente tendencioso. Marcos Vinícius Leal do Vale, o time tem uma semana de descanso e Rogério diz que o meio de campo não aguenta 90 minutos. Não tô com o Luiz, velho. Porra. E já sabe os problemas que o time trem. para é é pra ganhar do, vitória no Barradão. Não é pra ganhar do Real Madrid no, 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 no Santiago Bernabéu não. Pô. Não é pra ganhar do Bayern de Munique lá dentro, não. Pô, não consegue fazer uma estratégia pra dosar essa questão no meio de campo pra apresentar outras soluções. O Luiz aqui falou: Ratão poderia ter feito uma função defensiva melhor do que as soluções que ele propôs. O elenco pode não ter peças específicas para substituir Carlos Alexandre, e Everton Ribeiro, de fato, mas tem peças para que ele pudesse fazer melhor do que a lambança que ele fez hoje no segundo tempo. É... Valeu, Marcos. Descansou a semana inteira, pô. Ana Cláudia Pereira Jesus, Rogério Frouxo, o narrador não soube disfarçar para quem tosse Nossos jogadores são moleques, a arbitragem vergonhosa. Roberto Guido de Jesus Costa. Darino Tô injuriado, como todo mundo. Everaldo fez falta sim. Várias vezes não tinha ninguém no ataque. O Vitória desceu em bloco e fez os gols. Eduardo da Silva Rodrigues, se temos pouco meio-campo e mais atacante, por que está sendo como falso 9? Se temos Oscar, teríamos a substituição a mais. Mel Matos de Carvalho e Espinheira, boa noite, Darino do Bahia. Vem... Esse é um bom comentário, tá? Esse é um bom comentário. É, é o seguinte, sim. se está se faltando, tá? você tem Everaldo, hoje não estava, mas você tem Stupinan, que pode jogar uma função uh, parecida. Então você tem como. É, resguardar um pouco mais Tassiano. Só que, assim, é uma sinuca de bico do nada. Porque Tassiano, se não é o principal, um dos principais jogadores do, nessa função, inclusive, do Bahia no, no campeonato. E o segundo ponto para mim é que ele teria que deixar um deles na reserva. Porque senão, igualmente, iria queimar o gás de todos ao mesmo tempo. Então, quem é que ele ia deixar na reserva? Carlos Alexandre? Não ia. Ele ia deixar taciando na reserva, de jeito nenhum. Então, assim é um sinuca de bico, mas de fato eu acho um bom comentário, porque assim se a preocupação é tão grande que ele não consegue é, consertar o cobertor curto dessa maneira, é de se pensar uma outra estratégia para se ter tassiano em campo. Prefeito Luiz Mel Matos. Boa noite, Darino. Bahia vem se tornando especialista na arte de se atrapalhar sozinho. Falta frieza, cante, vontade de vencer. Eu falei aqui pros meninos durante o jogo: o Bahia só vai perder esse jogo para ele mesmo. Foi profético. E eu falei: isso tava 0 a 0 ainda, viu? No um primeiro tempo ainda. Com o jogo dominado. Carlos Fernando Silva Fernandes. Dadá que time sem vergonha. Alguém pergunta pra. Ah, Essa aqui eu já li. Jailson Santos Amâncio. Acho que eu já li também. É, já li todos os piques até então. Daqui a pouco eu vou dos piques que chegaram depois, tá, gente? É, tenham paciência que todo mundo vai ser contemplado. Superchat, Suguito. Senta o dedo no like, ativa as notificações, inscreva-se. Pô, eu não posso deixar de exaltar o nosso trabalho, né, velho? Nós somos a live líder em audiência aqui na blog Esfera Tricolor. O outro lado eu não sei porque não me interessa. É. E batemos a marca de 52 mil inscritos, né? Chegamos nessa live com 51.600 e, 51, e pouco. Ou seja, já tivemos aqui mais de 600 inscritos. Muito obrigado a todos vocês, tá? Muito obrigado pelo engajamento também. Nesse momento aqui, apesar de eu não ter pedido likes como costumeiramente eu peço, por motivos óbvios, já estamos pertinho dos 4 mil likes. Muito obrigado. E domingo vem aí. Para a gente transformar essa angústia em alegria com fé no Senhor Jesus Cristo, com fé nos comandados de Rogério Sim. Porque o Bahia é melhor. Não venha lembrar dos anos 2000, da década 2000, 2010. Que a gente chegava no segundo jogo com a desvantagem o time é horrível para jogar lá no Barradão. Hoje é diferente. O Bahia é melhor. A gente vai decidir essa porra em casa. E o seu sentimento pode ser fundamental pra gente virar essa parada de ser campeão baiano em cima deles. Então nada de terra arrasada. Essa porra é Bahia não vão morrer de véspera porque quem morre de véspera é Peru e Peru é galináceo e tudo que nós não somos é isso quem tem seu acesso garantido vá para Fonte Nova quem conseguir comprar seu ingresso vá para Fonte Nova grites pernei cobre porque o Bahia tem tudo para ser campeão apesar de tudo e a gente vai bater aqui em todo mundo que tiver que apanhar para que a atitude e o desempenho do Bahia seja completamente diferente, domingo, dia 7, é dia de ser campeão nessa porra. Não joguei a toalha. Aonde? Ah, Qual foi aquele. Oh, oh, Luiz, me lembra aí, por favor. Lembram o, o, o jogo no Barradão? Nós perdemos em Pituaçu. Acho que foi gol de Ramon Menezes. A, a minha memória vai falhar. Eu sei que a gente tinha que dar 2x0 no Barradão e abrimos 2x0. 2009. Pronto. Reinaldo Alagoano fez um dos gols do Bahia. Eu me lembro que, inclusive, foi bem controversa a arbitragem. Pronto. Desse jogo. Eu tava lá. Eu fui pra lá. Com minha máscarazinha, que era sacanagem da época, né? Não era galinha. Fui pra lá, pô. Se eu fui pra lá correr risco de morte. Com o Bahia tendo tomado 1x0 um em casa com o time ordinário que a gente tinha agora com esse time milionário eu vou baixar a cabeça e jogar a toalha Pelo amor de deus rapaz. aí dia de não vou repetir aqui né falando instante vou falar de novo uh, todos os três Bavis desse ano com todas as dificuldades que tivemos com todos os problemas né uh, em relação à condução uh, da equipe que a gente pode colocar muito na, nas costas de Rogério Ceni sim mas em todos eles nós ou viramos um jogo, que é o que nós temos que fazer, fazer dois gols consecutivos e virar um jogo que nesse momento está com um gol de diferença por vitória, ou como aconteceu hoje, nós fizemos dois gols consecutivos antes de tomar a virada. Então jogar para ter a capacidade de virar esse jogo e colocar o Bahia de novo é, na, no trilho de poder conquistar o campeonato é muito, mas muito possível mesmo. Né? Ah, há um baque, sim. Né, em relação à a, a parte anímica da coisa, mas são, o Bahia vai ter muito provavelmente seu público recorde da, da história de clubes, a, um jogo na Fonte Nova, né, um domingo, quatro horas da tarde, tudo horário ideal, né, um super jogo, vai ter uma semana de descanso, uma semana de trabalho, não tem jogador suspenso, né, então assim não, é, é o, o a coisa é favorável para o Bahia também, assim, não, não não é um não é um ambiente de desespero ou de, sabe, de intranquilidade, não. É um, é um ambiente muito possível para uma nova virada e para um título. Mande para mim aí. Ah, bota na tela aí. Ó, ó o time que eu fui torcer, Luiz, no Barradão. Pô, vai ficar ruim. Depois de ter tomado 1 um a 0 E eu fui lá, me fudi. Claro que eu me fudi, mas eu fui lá, pô. Né? Porque eu acreditava que era possível. Pô, eu vou, eu vou fraquejar, vou sucumbir agora? Vocês não me conhecem. E eu não estava lá sozinho, não, viu? A moqueca do bairro estava cheia nesse dia. Eu fui com o Herve Gramacho Luiz Teres, nesse dia, sabia? Rapaz, era outro, era outro é. mundo, né? Eu fui andando, Luiz, de Agasalho do Bahia, aquela. A, aquela Como é o nome daquela avenida ali? Que, dá, que vem de São Rafael e dá acesso ao Barradão. Eu vim andando, aquilo ali, tudo de máscara de lixo. A Gazale do Bahia, eu, Amanda, uma colega nossa na época, e Herben Gramacho, e tudo certo. Passávamos no meio da questão do Vitória, tal. tinha aquela sacanagem, mas nenhum tipo de ameaça de violência, infelizmente o mundo mudou para pior. Olha o meu time lá que eu fui torcer, é Marcelo, goleiro, aquele que foi pro Atlético Mineiro depois. Marconi, volante improvisado, depois Beto. Evaldo, Nem e Avne. Ave, de máximo respeito, nem também. É, Valdo, nem lembro, nem quero lembrar. Leandro Rogério Sodré. Elton, depois Ananias. Que Deus o tenha. Grande Ananias. Grandíssimo Ananias. E Léo Medeiros. Que era uma pose danada, né? Parecia até um jogador interessante. Agora a bola rodava. Cadê a dinâmica? Paulo Roberto e Reinaldo Alagoano, depois Kadives. Sempre tem um Cadives pra não atrapalhar. Técnico Alexandre Galo. Eu fui torcer pra esses caras aí, não vou torcer pra Everton Ribeiro, Cauli e Companhia Limitada? E, e você, hoje não, hoje tem todo mundo esbravejar mesmo, ficar pirado, achar que o Bahia é uma merda, beleza. Mas a partir de amanhã, ó, começar a virar a chave. Viu? Essa porra não acabou, não. É, vamos lá, Hugo. Superchats, por favor. Vamos lá, o povo, o povo tem que falar, que o povo fala, que é a sessão de terapia, aqui é onde a gente se encontra. Para afogar as mágoas e para resgatar, ressuscitar, já que hoje é domingo de Páscoa, a crença no Bahia. Aliás, feliz Páscoa para todos vocês. Eu quero dizer, porra, como é que eu vou desejar feliz Páscoa no final de Páscoa depois de uma desgrama dessa? Fernando Almeida, o que você acha que o Bahia tem que mudar para a volta? A primordialmente, a atenção, postura, equilíbrio emocional. Hoje, a estratégia do Bahia até. 70 minutos de jogo prevaleceu, pô. Aí o time se descontrolou a partir das mudanças de Rogério, sim, mas sobretudo no aspecto emocional, pô. Não é possível, não é admissível um elenco desse de tanta copa criada. Desabar, derreter, desmoronar emocionalmente, como isso aconteceu, viu, Fernando? Um abraço para você. É... Esmeraldo Júnior, que é um nome bonito, velho. O me colocou um lateral sub-20. No Cole praticamente não usou, quase nunca. Além disso, coloca três zagueiros dando 2x0. Parabéns, Senhor. Começa a assistir jogos do Condé, que te deu a aula hoje. Chegou o Ivan aí, foi? Daqui a pouco ele vai falar com a gente. É, primeiro o povo. Mas bota a carinha dele aí, porque ele tem uns fãs dele, né? É, e segura a audiência também. Daqui a pouco você fala, viu, Ivan? Boa noite, agora é tá boa noite eu... só mesmo, porque eu tenho 73 super chats para meu mesmo. Boa noite, Ivan Dias Marques. Não, boa noite, eu tô aqui. Cheguei agora, mas já tô moderando o chat há uma meia hora. Ó, ótimo. É. Então, mas fica aí caladinho, viu? Vai moderar. Não, vai moderar tô aqui. Tô de boa. A gente Estamos aqui moderando o chat na hora vai, que meu filho, você visitar. Pronto, você, você vai, vai você virá. Armani BR. Darino. Oh, peraí. É um treinador covarde que desestrutura o time todo. Condé é mais treinador. O time do Bahia tem Bagres também. Experiência de RC. Bola nas costas lá ele no final do jogo. Bizarro. Rodrigo Vilalva, por que será que torcedor do São Paulo ou Flamengo não quer em cine? Só aquele é vacionado, ganhou um brasileiro com o Flamengo no sufoco, fraco e teimoso, BBMP. Um abraço, Rodrigo. Lucas Armando, até aquele time interino com Daniel e Flávio foi melhor do que esse elenco sem personalidade nenhuma. Em, nenhuma. Clássico se ganha, tem que comer com farinha e representar. Aqui é Bahia, respeita essa camisa. <laughs> Perdão, estou convalescendo da gripe ainda, viu? Jair Reis. Obrigado, Jair. Esqueceu a sua mensagem, irmão. Lembrando que Superchat, Super Stickers e Pix, a partir de R$10 hoje, concorre à camisa oficial do Bahia. Hoje tem promoção, sim, você merece. Esse consolo, esse alento, tá? E todos os membros também estão concorrendo. O Pix é canal canaldarinocena.gmail.com. Daqui a pouco eu vou em outra rodada de Pix. Deserto Trainer. Rogério, o time do Bahia tem medo de jogar o jogo propositivo, não tem confiança. Quando esse jogo tem que valer, o time treme. Para oferecimento de Casa do Tricolor, tudo em artigos oficiais e licenciados do Bahia, acesse aí agora casotricolou.com.br. Entregue em todo o Brasil, viu? Todo o Brasil. Então de, de, se dirige a um dos pontos físicos, se você mora aqui em Salvador, é a região metropolitana. Tem uns sedes da Casa do Tricolor espalhadas por toda a cidade e também, Lauro de Freitas. Fábio Moreira, vice-desesperado. Des, Era hora do time jogar em transição e o cara coloca só anemi. Morreu com Biel no banco e Duarte em campo, sem fraco. Fábio cara de Gustavo Castellucci. Igor Hering do Ram, Um beijo, querido. Alguém precisa perguntar ao Rogério Cine por que após o segundo gol o time passou a rifar a bola no tiro de meta. Era lógico que tinha que manter a posse e tirar a bola do adversário. O pior ainda foi recuar o time. Essa precipitação que é inexplicável, velho. Eu, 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 tô cheio de coisa para falar. Sério, aqui, se tivesse pô. recuado o time, talvez fosse até melhor, porque eu que não recuo. É, né? o time o ficou pai, maluco. Ficou o, o time do... ficou maluco. O time ficou louco ficou, no campo. Ficou uma coisa desorganizada. É. Ficou uma coisa desorganizada, Aquela né? linha ficou de impedimento no lance do Vitória é o retrato da bagunça do time. Bagunça. É, né? Fico... João Saraiva. O problema do Bahia é o Canu achar que é Barese, rapaz. O que é que eu falo aqui sempre? Vocês até me sacanearam, né? No, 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 no nosso grupo. É a síndrome de Barese. É... Eu absolutamente, pra mim, Ah, mas vamos, ah, mas... beleza, a gente tem esse debate lá no. no... Eu, eu não acho que ele foi ruim, não. Eu acho que ele não se ajuda e que ele corre riscos desnecessários. É isso que eu acho, entendeu? Ele corre riscos desnecessários. Eu acho que ele tem que jogar com mais seriedade, velho. Às vezes. Não acho que ele foi ruim, não. Eu, eu, eu concordo plenamente com você. Mas ele facilita, velho. Ele facilita certas coisas. É, João Saraiva, o problema do Bahia é o Cano achar que é Barezi. Senni achar que é guardiola e os jogadores acharem que ganha de qualquer jeito. Cobertor curto, agrupa dentro dele. <laughs> Essa foi boa, viu, João? Um abraço. Foi bom, hein? <laughs> Rick Tupi. Darino, campeão baiano ou não, o trabalho de Senni precisa ser contestado. Muito pobre. Roda o elen que o time sempre cansa no meio do segundo tempo. Fora que a bolinha que tem jogado preocupe muito. Lembrando que hoje foi o 200º dia de Rogério Senni no comando do Bahia. 200 dias de Rogério Senna. Acho que cabe sim. Vai ser pauta de um dos Bahia meio-dia ao longo dessa semana. Essa semana sem jogo. Eu queria um jogo quarta-feira para esquecer essa porra. Vai ficar martelando até domingo. Sérgio. Desculpe. Papa Fox. O Bahia tem se mostrado um time apático. Sem é um treinador que respeita muito o rival. Falta muita coragem para esse treinador patético, palavras dele, tá? Um abraço, Sérgio. É, Fábio Serrano, falta ambição, mais uma vez faltou para vencer o clássico. Definitivamente não é um jogo comum. E o treinador não encarna o espírito vencedor tão necessário nessas horas. O jogo estava na mão. Sigamos. Obrigado, Fábio. Tá concorrendo também a camisa, viu? Birinha, Birinha, eu acho que é direto dos Estados Unidos, viu? Não estou vendo ninguém comentar que o time titular foi poupado. Rogério, me diga por que não fazer o básico nas substituições. Por que não Biel, Ademir e Ratão? Ademir até entrou, né? Pablo! Cabadas! É Cabadas, né? Ou oh, Cabadas? Luiz? Espanhol aí, parceiro? Rapaz. Você consegue mas... me ajudar? Depende de qual, de qual foi a, a nacionalidade. Cabadas, Cabadá. Se for francês. <laughs> tem cara de francês, não, enfim. Cabadas, Eu... né? Ivan e, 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 me ajudou. Darino, o um raciocínio é esse. Não esquecer a besteira de hoje, mas sabendo que domingo é a chance de reverter toda essa desconfiança que ficou hoje. Perfeito. Pablo. É, Diego Tito, tática ganha e perde jogo até 2x0 tava perfeito, mas sem inventou um 5 3 2 com linha alta, tendo zagueiros lentos, áreas cansado e Caio fraco defendendo. Lucas, City Futebol Grupo veio aqui com a história que queria os melhores profissionais do Brasil, tem que trazer Fernando Diniz, se encaixa no perfil e não é covarde. É, Marcel Luiz, Marcel Luiz, Marcel Luiz. Agora, é Francês, viu, Luiz Qual vai ser a equipe de arbitragem do próximo jogo? O Bahia vai esperar novamente e não vai fazer nada já sempre assim precisa aprender mais com guardiola. Obrigado, Marcelo. Lembrando que Super Superchat, Super Stickers e Pix a partir de R$10,00 concorram a camisa oficial do Bahia. O oferecimento do Caso do Tricolor vai ser sorteada no final da live. Daniel Soares, obrigado, Daniel. Claramente o Bahia não sabe jogar sem bola. 2 a 0 fura a bola, segura lá na frente. Biel faria melhor essa função por ser mais técnico. Do que a Demi. Pior que eu nem achei que a Demi entrou mal no jogo, velho. Alisson Souza. Boa noite, Darino. Antigamente, numa derrota 10, o presidente e a diretoria se pronunciavam. Os diretores do Grupo City não abrem a boca. Cadê os 200 milhões de investimento, Darino? É, mas apareceu todo mundo lá pra babar ovo de, do presidente da Federação, da Confederação Brasileira de Futebol. Vitor Silva. Bahia. Tassiano Dependência. Boa pauta pro longo da semana, meu velho. Marcelo Santana. Tá diferente, viu, queridinho? <laughs> Brincadeira, Marcelo. Coloca na conta do orgulho de ceni, time dando 2x0, o gênio coloca mais um zagueiro abdicando do jogo? O que Biel fez de ruim para nem sequer entrar nesse bavi de hoje e nem no da Copa do Nordeste? Bom ponto. Pô, e fala tanto dessa questão, né, do meio de campo, de não ter jogador? E testou tanto o Biel ali por dentro. Cláudio Jacó, darindo respeitosamente saudações rubro-negras. Respeitosamente, venha. O Vitória mostrou quem manda nos. Já vi isso. Abraços, Cláudio. Newport Road, Island, USA. Pega, Leão. Esses caras vêm pra cá ainda pagam, né? Véio? É muito amor, velho. Obrigado, asterisco. Muito obrigado. Grim Ferreira, Dadá Maravilha, Caolia Berton Ribeiro e Jean Lucas não marcam ninguém. Chega desse meio de campo apático. Não fizemos nenhuma partida que justifique esse, esse babo em campo. Ramon CS, quero saber desde quando o Rogério tem esse perfil de jogo propositivo, ele é só mais um treinador ok e genérico produzido no futebol brasileiro. Se fosse para jogar recuado, antes de apostar em Carilho. Pô, tá de sacanagem, ainda é bem que ele deu risada aqui, né? Zé Roberto Júnior, perdeu o respeito, velho. O Bahia tem um meio de campo que deixa a zaga exposta? O Stérez. Rápido. Sim. Sim. Mas é, é isso. Alguém comentou aí, né? Você tem um jogador de ataque, por que não botar. Nas substituições do jogo, contar com o jogo 2 a 0 3 a 0 Coloca atacante, mantém a intensidade o time continua produzindo, fazendo gol incomodando. Filosofia né? City, né? Ah. Filosofia City é ah? essa. A filosofia City é essa que você falou aí. Exato. E você tem como usar esses jogadores para fazer o controle defensivo também, se necessário for. aí Mas assim, lembrando, também jogadores que entraram poderiam ter jogado melhor, controlado mais o jogo, sobretudo o Iago Felipe, que era um dos mais afoitos, afobado para jogar. Desde Duarte, Eden. Né? É, foi pouco tempo, mas sim, foi um momento de descontrole do jogo. O Bahia teve controle do jogo, e as substituições fizeram o Bahia ter descontrole no jogo. João Marcelo, não me enche o saco o João Marcelo tem que falar as coisas que eu acho, não só as coisas que você acha. Quer falar? Liga pra cá. Manda, me, me, me manda o link aí. Quem, vou mandar o um link pra ele, vamos ver se ele vai ter coragem. Pô, 378 <laughs> mensagens aqui querendo orquestrar o meu comentário. Ele tá mais pirado comigo do que com o Rogério Sen e os seus caps. Me manda o link aí que eu vou mandar pra ele. É João Marcelo, aquele mesmo. Dos maiores zagueiros da história do Bahia, bicampeão de 88. Campeão brasileiro, mais mala que existe. Nunca vi, mas te amo, não, João. Não. Te amo. Te amo. Oi. Eu vou dar uns 5 minutinhos aqui pra continuar filho. ouvindo a gente, tá? Mas vou dar só uma parada. Ainda tem Ivan aí, tô ouvindo vocês. Vai. Daqui a pouco eu volto. Volte pro tier list, viu, por favor. Walter Neto. Obrigado, Walter. Arlon Bittencourt. O que o Rogério Senni fez hoje é um alerta para o que virá. Porra. Cala frio com essas ciência aí, velho. JG Bulhões. Um abraço, meu irmão. Esqueceu de mandar mensagem, Jota. Bruno Dantas, o narrador da TV, precisa disfarçar o time dele. Oh, o povo hoje pegou no pé de Rainan pra caramba, velho. Caramba. E Rainan, tem que ler, velho? Rainan, tenho que ler porque amo Rainan. É... Enfim, mas tem que ler. As pessoas estão falando, tem que ler. É... Meu velho, ainda tem uns um... quantos superchats, o. 47, Faça, seja breve, por favor. Não, é rápido, eu acho, que, eu acho que o torcedor tá na bronca, porque é o seguinte: a, a narração dos dois gols do Bahia foi uma narração comum, a narração normal. E eu não sei, Mateus... sabe por que, que eu não sei? Porque quando ah. sai o gol do Bahia, eu começo a correr igual louco pela casa, eu, eu é. não vou ficar ouvindo, eu não ouvi ouvir, é, juro por Bom Deus, zero. eu juro por pois Deus, zero. sério, eu não, eu não ouvi a narração, eu só ouvi a narração do gol do Vitória. Que jeito? É, não, eu, eu acho que a galera tá na bronca. Assim, eu, eu tô tentando explicar a bronca da galera e dando uma certa razão. Sem, sem julgar a carreira de Renan, sem julgar a Renan como pessoa, porque conheço a Renan, sei que é uma pessoa íntegra e tal. Mas eu acho que a galera tem uma razão na crítica, porque é o seguinte: os dois gols do Bahia, ele narra como ele narra sempre. Gol, gol do Bahia, não sei. Quando o Matheus Gonçalves faz o, o primeiro gol do Vitória, ele narra um golaço do Leão! Ah, não caiu no barradão, sabe? Tem uma ênfase um pouco mais forte, sabe? Então, assim. É, não sei o porquê. E, e, e aqui. É, não, não tenho como julgar o cara porque ele fez isso. Mas que, que houve essa diferença que o, que o pessoal tá falando, houve sim. Sabe? Bom, houve uma diferença. Eu não tenho como opinar. Então, assim, é isso. Eu assisti e eu acho que a galera tem razão. Independentemente, assim. Eu acho que a narração não foi igual pros, pros dois. Pros dois... Dos e eu, Zoxi, e eu sou fã tá? Infelizmente. de marca. eu sou muito fã demais dele. Véio. Eu sou fã dele também, eu, eu gosto muito dele, fã. mas assim, eu não, eu não posso mentir uma coisa que eu percebi. Sabe? Eu vou ver de novo. Eu vou ver de novo. É uma crítica, é crítica construtiva. <coughs> eu vou eu ver. não vou mentir uma coisa que eu percebi, sabe? Não é porque a galera, a, a, a galera tá falando, não. Eu, eu, eu já tinha percebido isso também, sabe? Que a ênfase foi um pouco diferente. Às vezes é o cara querendo. Ah, porque o Vitória tá jogando em casa, ele quer dar uma ênfase maior, não sei, eu não sei, não, não tem uma explicação, sabe? O, o, o que eu tenho é o um fato, o fato é que foi diferente. É porque assim, velho, toda vez que o torcedor fala isso, eu já sofri tanto do outro lado, quando eu é, era comentarista. Eu quando eu era comentarista, e assim, porra, velho, o que tem de torcedor que hoje fala para mim, assim, pô, velho, me desculpe, eu achei que você era vice. <laughs> e outros torcedores de vitória falando, pô, você me enganou tão bem, eu achei que você era Vitória também. E outros que também achavam, que era... enfim. Aí, sabe, velho, é uma coisa tão pessoal isso e tal. Eu só quero deixar claro aqui que a gente, eu estou lendo, eu, eu não gosto de criticar a colega no ar. Não sei que o cara faça uma barbaridade muito grande. Eu, enfim, eu não gosto. acho que a gente não está aqui pra isso. Né? É, mas eu só quero deixar claro que eu estou lendo, porque as pessoas estão pagando por falar isso. Eu não posso ignorar as pessoas que estão participando aqui. Com a gente, tá? Mas eu não tenho lugar de fala. E se eu tivesse também, tivesse percebido, você sabe como é que eu sou, eu falaria. Aqui, mas vamos lá. É, mas é aquilo, velho. Eu juro pra você, gol do Bahia, eu não ouço nada, porque eu só correndo, vou pra, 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 pra varanda pra mandar tomar no Chicó. Desculpe. Né? <laughs> pra largar o chupa, ver vizinho, muito de vizinho chato, a galera da rua, insuportável. Eu vou dar camisa na varanda, eu quero nem saber o, que o cara tá narrando, eu quero nem saber. Eu não ouço narração de gol do Bahia. É, e na narração do gol Vitória, eu acho que o cara tem que valorizar mesmo. Agora, realmente, se teve pesos diferentes, enfim. Vitor é Castelo acho que foi um comentário Deixa só. Eu não é um comentário só. Deixa Não é um comentário só. É, vai lá. <laughs> Vitor Castelo Vaqueiro, contra times, Série A não dá pra jogar Cauli e Everton. E reforçando, Rainan Peralva, eu te amo e você tá voando. Voando. Eu me sinto feliz quando eu vejo que é você o jogo que eu vou assistir. Você sabe disso. Não tô falando que é meu amigo, tô falando que é bom. Eu também, te, eu também tenho, também tem um monte de amigo que é ruim. Mas vocês não vão me ver falando deles aqui. Elton, você, te amo, viu? Obrigado pela audiência. Você é um dos que eu amo, que é bom e que eu não canso de exaltar. Henrique Alves Brito Filho. Pô, esqueci a mensagem, Henrique. hr 2 segundo Bavi, Bahia toma virada depois de ser mexer. Ah, porque a galera também que manda dos 10 é só para concorrer, né? Às vezes não quer. Verdade, Hugo. Eu... Emerson Santos, Dadá, o elenco tem que entender que clássico é até o último minuto, no limite. Nada de tirar o pé. É final, porra. Domingo tem que ser na alma. Brocar as galinhas. Valeu, Emerson Santos, o mais bombado dos nossos lá espectadores. Grimaldo Nascimento tá concorrendo, viu? 10 reais no Superchat, no Super no Pix, que é canal da -gmail .com. Estão concorrendo a camisa oficial do Bahia. E múltiplos e múltiplos também concorrem mais você mandar 20 concorre duas vezes 30, 3 vezes, 50, 5 vezes tá? e é o vencedor que vai escolher o modelo da camisa ou é essa aqui que eu estou vestindo ou é a Tricolor oferecimento da casa Tricolor Gustavo Braga perder para o vice dando 2x0 é inadmissível Rogério Senni frouxo uma semana de trabalho para entregar o que entregou Caio Roque é jogador de sub-20 Emanuel Antunes boa noite Dadá Senni coloca uma linha de 5 e toma 3 gols de cruzamento não seria melhor postar o time pro contra-ataque com Biel, Ademir, Tupinã, covarde mais uma vez. Boa, Emanuel. Você tá filtrando essas porra aí, né, velho? Ah. Vitória News, SMV. Eu trabalhei no Sou Mais Vitória, sabe? Quando eu trabalhava lá. Eu trabalhei lá, né? Sei, eu sei. Darino, vou gravar um vídeo comendo sardinha e enviar no seu e-mail forte abraço meu amigo dei muita risada com frango assado isso é rivalidade aliás quero elogiar também a galera do Vitória eu vi uma matéria hoje no GE os caras levaram uma caixa d'água cheiro de sardinha ficaram pescando lá no no estacionamento do bar né? pô, isso é resenha é resenha, é resenha. é, razinha, é, razinha, é, razinha. é razinha, ah, rivalidade criatividade viu é isso aí velho é isso aí é isso aí agora vou vircar eu vou falar que pô aqui agora vou comer o que aqui eu, eu já tava preparado com a minha sobremesa de hoje, você tá ligado, né? É. Ainda bem que eu não tinha saído de casa ainda. bem normal, você não ia estragar aqui. É domingo comereia. O Ivan, é comereia ou comeloeira? <laughs> Danilo, você não vai responder, não, aí, pô. Aí você eu tá responder. querendo o É hora dessa Danilo da minha de Danilo, só lembrei de você na hora do leite de Marcos Felipe. Velho, ali, velho. Olha, deixa eu te falar uma coisa, Bruno. Meu irmão, o lance passou e eu continuei xingando o Marco Felipe. Mas eu acho que eu só parei de xingar Marco Felipe mentalmente numa defesa que ele fez no segundo tempo. Aquela que ele dá o rebote e o cara tava impedido. Pô, Marco Felipe, pelo amor de Deus. Rapaz, o cara, né? Ele. Futebol. Aliás, a vida é assim, né? Velho? Por exemplo, eu tô aqui tá, não sei o quê, falando ao vivo o tempo inteiro. Se eu falar uma merda aqui, me cancela, acabou minha carreira, é sério. A gente tá no final da vale o tempo inteiro. É, parece que é fácil mesmo, mas não é. Não, viu? Eu tô. Enfim, esses são meus problemas. Eu tenho que ter maturidade profissional para para saber o que é que eu vou falar e ter responsabilidade acima de tudo. Né? Joga do futebol é a mesma coisa, velho. Até Marco Felipe hoje conquistou uma aura de inquestionável, né? Com a pessoa do Bahia. É mérito dele. E quase que ele joga tudo a perder num lance besta. Véio. Graças a Deus que não botou. João Sérgio, um amor da desgrama por Iago Felipe, jogador ridículo que entra todo jogo e não faz nada. E David Duarte, outra carniça. Vixi, João. É, João, um abraço, viu, João. É o pior que eu te entendo, irmão. Mas eu tive que soltar todas as minhas laelas antes de entrar no ar. Mas soltei. Aba, até, torcedor, a, a, até torcedor do esporte tá aparecendo no chat, pelo amor tá de Deus. Tá pagando? Opa. não pior, pior que isso daqui é isso, ainda vai participar de graça então, Aí eu se, vou pagar tiver, não, se tiver agredindo, suspende tem que ter educação Ridaltro, <laughs> mas o dele tá guardado acho que a final da Copa do Nordeste vai ser com eles, calma Ridaltro seu Cauli e seu Everton Ribeiro tem que ir embora, sem raça, sem vontade time infantil, deixar virar a culpa de Rogério só uma semana pra treinar e não ver nada Ridaltro também tá virado no 700, um abraço Ridaltro Daniel, mas o lugar de Zafá é aqui, véio. Não vai descontar ninguém, não, viu? Solta os cachorros aqui mesmo. Daniel. Darino eu queria que Santoro. Ô, oh, Darino eu queria que Santo Sudário, <laughs> Luiz, nos explicasse porque Iago Felipe é um bom jogador. Estamos todos aqui só ouvindo pra aprender. <laughs> Vamos perguntar pra ele na hora do Tia a gente pergunta pra ele. <laughs> Hélio Pimentel Logo Neto. <laughs> Um abraço, velho, tá concorrendo a camisa, meu irmão. Não mandou 10 reais ali? Foi R$ Ah, foi R$1,90, achei que era 10. Ô, oh, ele. aí não dá, né, pai? São 10 reais pra concorrer a camisa, pelo menos. Luciano Lúcio, continuando, abriu mão da quinta substituição. BBMP. Valeu, Lu. Um abraço, meu velho. É o que Alan. O Bahia não tem elenco de reposição, mas eu vi se tem, né? Que argumento fuleiro. é o que aí é o que acabou com o Rogério Senna. Acabou com o Rogério Senna. Fernando Carvalho, sem vive do que fez no Fortaleza. Saiu como frouxo do Flamengo, do São Paulo e do Cruzeiro, nem vou falar. Por aqui tá entrando nos bavices com medo e tomando no tático de Condé. Lamentável! Valeu, Fernando, bela foto em preto e branco. Oh, Jovino voltou. Darino Espero o troco numa boa. Concordo contigo que o elenco do Bahia é melhor. Mas é o clichê, é clássico. E mesmo na Fonte Nova, casa de aposta, vou apostar na vitória. O resto será choro de torcedor. Veremos, Não veremos. Vou pagar 30 reais pra você aparecer aqui. Eu vou mandar pro seu Pix pra você pagar para falar. A gente vai ser campeão, velho. Você duvida? Velho, eu posso falar aqui? Eu, eu, não, eu tenho certeza que o Bahia vai ser campeão. Eu, eu tenho, tenho certeza que o Bahia vai ser campeão. Eu também tenho, mas tem que apanhar pra aprender. Com, com, com o Evidentemente. Humbertinho Miranda, entrevista de cine é surreal. Ninguém é idiota. Ixi, Humbertinho largou o doce, viu? Bela camisa, Humbertinho. Porra, o Vitor Castelo tá numa bela janela. Léo Condé é mais técnico que Senni, enfim. Rapaz, Senni é campeão brasileiro, velho. Mas, nos bavisa, é inegável que Léo Condé tem vantagem. Inegável. Ramon CS Darina Luiz, de acordo com o que aconteceu com o Bahia nas mãos de Rogério Sim até aqui, com todos os defeitos táticos de leitura de jogo, vocês confiam no trabalho de Ceni a longo prazo? Abraço, Ramon, falando por mim, já confiei mais. Eu continuo respaldando o trabalho dele, mas confesso que hoje tenho mais dúvidas do que certezas. Mas ainda acho que não é pauta falar de mudança de treinador. Não é, não é mesmo. Ainda que perca o título. Mas eu confesso que já fui mais fã. Ajax, Darina, você não acha que Rezende não tem mais condições de jogar de volante somente na lateral zaga? Não. não. Nada disso. E Biel não poderia ser treinado como meia por causa do baixo rendimento na ponta? Biel, ele tem jogado como meia no Bahia. É o segundo tempo do jogo contra Maranhão. o. Teve Maranhão também agora essa semana. Passada. Não, aqui na Fonte Nova. O último? Ah, foi Maranhão, não foi? foi o Maranhão. Pronto, jogou por dentro. Né? agora na hora da onça beber água um jogo desse tamanho não bota depois fica reclamando que tem peça de posição no meio de campo né? e ele tem testado so soluções para essa meia né tudo bem Juba hoje começou como titular não podia ser utilizado o próprio Biel Carlos Alberto para Rogério Ceni clássico é apenas São Paulo e Corinthians São Paulo e Palmeiras São Paulo e Santos três bavis e ele fez o Bahia desaprender a jogar clássico senhor Rogério Ceni você é mito lá no São Paulo aqui no Bahia você é nada porra não pode ser o técnico no brasileiro. Rapaz, é, acho que é o movimento mais consistente, né? Pelo menos aqui no canal, de pedida de saída de Rogério. Tá muito forte mesmo. Né? Tá muito forte. Não sei nas outras redes sociais aí. Eu aqui no Twitter, pelo menos, tô vendo, assim, é. uma galera questionando muito. Não, mas eu não. A gente aqui não entra nessa, não. Darlison Salles. Sem nil pardal para variar, não assume os próprios erros. Acredito na virada e no título estadual. Para o brasileiro tem que melhorar muito. Forte abraço, Darina do BBMP. Darlisson, que família linda, viu, velho? Ó, dá um close aí nessa família de Darlison. não é a primeira vez que ele fala aqui. Ó, os dois filhinhos. Ali é menina, né? Claro, né? Com a Tiarinha toda floridinha. Que família linda, viu, Darlisson? Deus abençoe. Obrigado, meu irmão. Tiago Almeida. Aí Tiagão tá concorrendo, mas tá tímido, não quis falar. Fernandes não é ser viúva, Darino, mas o que justifica liberar Cândido, Matheus Bahia até Chaves para viver de Juba e Rezende na lateral esquerda. Ô, gente, o Juba foi um dos melhores jogadores em campo hoje. Rezende tava dando estabilidade ao setor esquerdo quando ele foi pro meio que abriu a avenida. gente, Fernandes. Pô, e vocês estão querendo Chaves de volta e Matheus Bahia? Vocês estão de brincadeira comigo, né, velho? Não, você... Pô, hoje não, velho. <laughs> Fernandes, hoje não, velho. Ai, nem eu, nem eu, nem eu. Nem <laughs> eu quero um desse aí. E depois, dizendo na coletiva que não tem opção no meio de campo, Iago, Felipe, David Duarte e Everaldo não dá. É... O... Pai, Everaldo, Everaldo até machucado sofre. Volta aí pra ele, volta pra ele ali de novo. Fernandes, você tem o direito aqui de ter a opinião que você quiser, tá, velho? Claro. Mas a gente também tem o direito de contestá-la, né? E da próxima vez que tiver nesse pico aí, parceiro, me chame, viu? Ó, oh, borda infinita, pai. Brincadeira. Um abraço, Fernandes. Pô, oh, curti a ressaca desse jogo na piscina dessa aí, hein, pai. Porra, Não vou nem te dizer pra onde é que eu vou hoje. Adriana Gamborghini. Adriana é nova aqui, né? Primeira vez. Tem uma galera nova aqui, viu? Eu queria agradecer esse povo. Já somos 155 superchats. Borguinho, um beijo para você, seja bem-vinda, viu, querida Fique à vontade, que seja o primeiro de muitos superchats. É... Minha Por... parte eu quero em Pix. Hã? Minha parte eu quero em Pix. <laughs> Por que David Iago, Rogério? Arbitragem também altamente tendenciosa. Sofrimento define o torcedor. Perfeito, Adriana. Já chegou com muita consciência e ênfase. Daniel Marcos, a verdade é que esse time e comissão não respeitam Bahia, a tradição, e subestimam também o vitória no Bavi. Falta raça e respeito ao Bavi. Eles entram sem a dimensão correta e é isso que irrita. Eu acredito que entraram sem a dimensão correta, eles se perderam. Eu, aí, aí vamos lá. Eu não acho que hoje foi negligência com o clássico, como muita gente está apontando aqui. Hoje foi desespero, foi Rogério desorganizando o time, entendeu? Porque o time se comportou bem até as horas dos 65 minutos. Depois é que desandou. E não acho que o Baio desrespeitou o Vitória. Olha a postura do Bairro no começo do jogo, velho. Deu a bola pro Vitória e ficou se defendendo, irmão. Só foi na boa. A partir dos 30 do primeiro tempo. Entendeu? Eu fiz muito essa crítica aqui antes do primeiro Bavi, mas eu não acho que o problema deste clássico tenha sido isso, não. Tá? Mas respeito, evidentemente, a opinião de vocês. Eu não sou dono da verdade. Marco Vinícius. Vamos, vamos... Vamos dando as palhinhas aos poucos. Assim, Esse esse jogo, o primeiro tempo, eu achei bem diferente. Achei que o Bahia entrou no primeiro tempo com vontade, controlando o jogo. O Vitória só teve a chance no erro de, de Marcos Felipe. E o Bahia, a partir dos 30, quando o Cauli pegou a bola e botou debaixo do braço, começou a jogar. Né? O Bahia começou a criar um, um, é, um pouco mais. né? É, Cauli voltando um pouco para pegar essa bola em transição. O Bahia cresceu é, nesse momento. E aí chega no segundo tempo, depois de fazer 2 a 0 aí volta a ser o Bahia do primeiro Bavi voltou o jogo do primeiro Bavi o Bahia passou a ser blazer, displicente marcar com o olho enquanto o Vitória cresceu no jogo, empurrado por sua torcida a mesma postura que teve no, no primeiro jogo o Vitória teve nesse terceiro jogo e o Bahia, a mesma postura que teve no primeiro jogo, no segundo tempo, teve nesse segundo jogo, essa postura de bundamolismo em relação ao clássico achou com 2 a 0 que o jogo estava ganho achou o jogo estava ganho com 2 a 0 E por isso perdeu a partida. Né? Eu, eu sei que tem muitas críticas contra a arbitragem. Eu tenho diversas delas, Darino. Diversas críticas. Essa a arbitragem horrorosa. Mas mesmo com essa arbitragem horrorosa, o Bahia abriu 2x0 no jogo. Perfeito, meu velho. Gostei. Os comentários pockets tem futuro. Agora viu? siga aí. Siga é aí que porque... a mas gente Você sabe, velho, que não é nada coisa. contra você, porque senão a gente não vai acabar nunca, né? Não, claro, claro, é. claro. Continua. E hoje tem muita gente, graças a Deus, velho. Pô, tô feliz aqui, sinceramente. Eu sei que vocês hoje vão me deixar aqui falando sozinho. Mas a galera veio. Não foram só os secadores, oh. não. <laughs> mas vou dizer uma coisa aqui, viu? A, é, comer o frango e a coxinha do doeu, viu? Porque é o que tem de torcedor do Vitória no chat dizendo, vai comer frango agora. Calma. Quero ver você comendo a coxinha. Calma. Doeu. Calma. Doeu, viu? Doeu Calma. e doeu muito. Ó. Domingo. Quero te encontrar. Não fujam, não, viu? Agora vocês voltem aqui, viu? Seu rebanho de asterisco. Mas eu vou comer minha sobremesa em casa. Sabe qual é, né? Você não falou, não. Ah. Não vou estragar a surpresa. Ai, ah, gente, desculpa, velho. Marcos Vinícius de Oliveira. Daria Rogério Sini afirmou que vamos sofrer no próximo domingo no final do jogo. Como você vê essa declaração? Ele falou isso? Ele falou que a gente vai ter o mesmo problema no meio de campo, a gente vai sofrer com esse mesmo problema de não conseguir substituir ah, o meio. Também disse céu. que a gente vai sofrer no final do jogo, né? Eu espero pelo menos que as substituições que sejam feitas sejam para sanar e não para tentar minimizar o problema. Então, uma semana para apresentar uma solução diferente, para analisar o jogo, para treinar o time, para corrigir os Z, fala uma bobagem dessa? Aí já quer atestado de desculpa prévio. Pisou na bola na né, minha opinião. Pedro Fecchini, com a filhota ali, um beijo pros dois. Alguém pode me explicar os acréscimos? Sobre isso. Beijo, top. Eu tenho uma pergunta para Luiz sobre isso, porque é o seguinte: o, o gol do Vitória saiu aos 43, 44 e só voltou aos 47. Então, considerando esse, esse minuto, de fato foram seis minutos de acréscimo que foram. Que tiveram rolando, embora o juiz não tivesse adiantado, mas os seis que subiram na placa foram obedecidos. Então, ele errou nisso, ele acertou. Me, me diga aí, me tira essa dúvida, Luiz. Abraço para a que trouxe a comunicação. essa comunicação. Na verdade, subiu cinco, e depois a, o repórter falou que ia ter mais um. Isso tá, mas não era o caso de ser mais um. Muito assim, muito provavelmente ou, houve erro de comunicação na hermitagem, com certeza absoluta agora na minha opinião os acréscimos não foram um problema foram justos, inclusive assim. é, eram cinco minutos que tinham sido dados, o gol saiu às 44 e alguma coisa você teve quase quatro minutos, três minutos e meio de paralisação foi o, o, o tempo que foi dado no jogo né? o gol saiu no final, fortuito né? fortuito que eu falo no sentido de ter é, coincidentemente ter sido no último segundo de, nos últimos segundos de jogo né mas não nisso eu não coloco carga na, na arbitragem não acho que se comunicou mal aí sim não deu é, minutos a mais uh, que não eram que não eram justificáveis pelo contrário para mim eu achei bem justo a quantidade de minutos agora errou na comunicação errou no, na, na não expulsão de no, não segundo amarelo para Rodrigo Andrade errou na não expulsão e aí errou o Vá também de Vixe, agora eu não lembro Rodrigo Andrade jogador. mesmo ah, aquela mãozada Rodrigo Andrade Rodrigo Andrade também então Rodrigo Andrade era para ter coleção de de expulsão hoje Ele mas era precisamente daquela lance é, eu, eu acho assim já que a gente tá falando de arbitragem é, eu acho que teve existe um, pro... um grande problema na arbitragem que acha que vamos fazer uma arbitragem europeia e não vamos marcar Qualquer falta. Aí deixa de dar falta. Faltas claras. E aí isso é pra Bahia e pra Vitória. No clássico. Rolaram faltas que foram claras pros dois. E aí o juiz, em nome de ser europeu, de não deixar qualquer marcar qualquer falta, ignora faltas claras. Eu acho que isso é o primeiro erro que acontece. Nesse tipo de arbitragem. Segundo, nove em cada dez lances desse de Rodrigo Andrade no Campeonato Brasileiro, o VAR maria pra dar vermelho. Foi uma, foi bem acintosa é, e ele deu o amarelo porque ele viu, porque ele viu na hora, deu amarelo na mesma hora e, e, e o VAR não chamou. Dudu cansou de fazer falta, foi tomar amarelo só no segundo tempo, no primeiro tempo ele já tinha feito umas quatro ou cinco faltas por trás, inclusive duas em Everton, demorou de dar de dar amarelo em, em Dudu. Né? O, o lance de Rodrigo Andrade era amarelo para os dois, a questão é que o Rodrigo Andrade já tinha amarelo, o jogador do Bahia não tinha, né? mas era um lance para amarelo para os dois, né? a questão do, da, da comunicação do, do, dos acréscimos, pode ser, Então né? eu só posso julgar pelo aquilo que eu vi, eu vi o, o, que, o que foi foi que ele levantou a placa de cinco minutos e deu quase nove de acréscimos, né? Eu acho que é algo questionável também. Se, se fala de um pênalti de Canu em, em Alejandro, eu vi o, o, o lance, para mim o lance é, tem puxão dos dois lados. Não nada. Os dois se puxam, eu achei nada. Mas acho que há discussão, tem gente que acha que foi pênalti, tem gente que acha que isso foi logo depois. <laughs> o, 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 o cara aí faz o gol. Mas eu achei um lance normal porque os dois estão se puxando. Inclusive quando, quando o Alejandro cai, ele cai puxando a camisa de, de Canu achei lance normal. teve faltas do Bahia inclusive uma falta de Everton Ribeiro no primeiro tempo que era para amarelo ele não deu amarelo um carrinho que é inclusive depois de do, dois lances do Vitória mais fortes que ele deixa seguir dois lances do Vitória em cima de jogadores e aí Everton vai meio que para descontar ele dá um carrinho bem forte no jogador do Vitória ele marca a falta e não dá amarelo para Everton então assim foi uma arbitragem ruim para os dois foi ruim para os dois mas acho que os lances capitais é, da arbitragem e eu ainda sinceramente o segundo gol do Vitória o lance que aparece o impedimento eu não consegui ver ainda foi muito rápido não, na não. transmissão tava, tava impedido não tava impedido não né tava, não. é porque eu não eu, eu realmente não consegui ver pelas linhas traçadas pelo VAR não tava impedido e, e no visual o Vitória tem um problema no visual, assim, também. o Vitória tem um problema de posicionamento de câmera né a, a perspectiva ali é difícil por causa da, do, do, do da altura que a câmera fica e tal eu já sofri muito com isso em transmissões né na época pré vá é, uhum. Mas aí, aí não. E também o lance do, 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 da bola lá que Wagner Leonardo tirou. A gente reclama aqui do que, que ah, realmente ok, aconteceu. Nada. Beleza, deixa eu dar seguimento aqui à galera do, do Superchat. Temos muitos, aqui. temos muitos, temos muitos. Eu sei, eu sei, só para ficar claro, você lembra que eu falei, né? Antes da. No, acho no, no sexta-feira, quando a gente falou, que independentemente da arbitragem, o Bahia tinha qualidade para passar por cima dela. Ah, pra sim. passar por cima de erros de arbitragem sim, que sim. viesse a ocorrer, que E o Bahia conseguiu fazer isso com os 2 a 0 mas aí, para mim, entrou é, a sequência de erros cometidos por Rogério Senna, que eu vou falar daqui a pouco. Jorge Luiz, só ganhar domingo que acaba o mimimi, bebê MP. É isso aí, Jorge. Um abraço, meu velho. Alisson Jones, belo sorriso, Alisson. Gol além dos acréscimos e todos calados. Falamos sobre isso aqui. Deserto Trainer, sim, ano passado você disse que iria fazer os simples por causa da limitação do elenco. Então faça o mesmo agora. Sem peças, mude a forma de jogar. É isso, né? Não pode querer fazer o mesmo jogo se a qualidade muda. E se a característica dos jogadores mudam, como o Luiz bem falou aqui em um dos comentários. João Sérgio, eu queria saber qual o jogo que sem ver, porque não é possível colocar Caio Rock que não jogou um jogo inteiro. David Duarte está em todas as derrotas, Thiago Felipe é ridículo, Caio Alexandre e João Lucas juntos não dá, não marcam ninguém. Vixe, Maria, João pirou 700. Henrique AM está concorrendo, Henrique. Um abraço, meu irmão. Rogério Rocha, o maior adversário do Bahia, Rogério Ceni. Eu falei isso no grupo, não foi? Mais ou menos assim. Só faltaram me bater. Daniel Marcos. Importante falar também que esse resultado foi um pecado com o Cauli que jogou muito. Isso é verdade. Viu? O, tier, o tier list veio para a gente dar justiça à grande atuação de Cauli. Grande, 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 grande. E eu quero parabenizar o de São Paulo que cantou a pedra. Quando o Cauli for mais adiantado, o futebol dele volta a aparecer. É, e teve o brilhantismo apagado pelo resultado desastroso. O Caule hoje foi um monstro. Verdade, viu, Daniel? Verdade. Experiência de RC. Experiência de RC tá danado, viu? Vice só pressiona quando os times recuam. sem aprenda. Ih, tudo é tão óbvio, né, velho? Danilo Santos, darindo nos triunfos do Bahia na temporada. E, e são graças ao bom elenco, porque é o Rogério Ceni Quanto mais o time precisa, mais ele faz merda. Poucos times do Brasil têm o um banco do Bahia Rogério Sim não consegue se beneficiar. Boa Danilo. Ascanho Lemos. Seremos campeões próximo domingo. Boa Ascânio. Vamos lascanho eles. <laughs> Henrique, Sim está jogando com resina improvisada na lateral. Por que não contratou um lateral de ofício para utilizar resina no meio de campo? Ele tem culpa. Diogo Carvalho precisa questionar a preparação física na coletiva. Um abraço, Diogo. Um abraço não hanguloso que ele está fazendo ali no negócio. Alisson Freire, independentemente do que aconteça na fonte nova, as expectativas do Bahia não foram satisfeitas. Vitória melhor até aqui nos três bavis e ainda prejudicado hoje. Dois pênaltis claros. E a Alexandre, é pra ser expulso. Alisson só pode ser vitória. Né? Obrigado pela sua colaboração, viu, Alisson? Pagando e respeitando, mesmo falando besteira, será sempre muito bem-vindo, viu? Anderson Santos. Pô, que galera massa aí, velho. Deu vontade de morar nesse avatar aí, velho. Porra. Anderson Santos. Estarei na fonte nova domingo, meio-dia. Xinxin de galinha e cerveja rodo, baia 3x0 BBMP. Boa, é isso aí. A gente está ali meio-dia lá no Boteca do Caranguejo. Do, do, do Dick, da fonte. Apareça lá para dar um abraço na gente. Tarcísio Moraes, leva essa galera toda aí, que eu fiquei com uma vontade de andar de conhecer sua, sua trupe. Tarcísio Moraes, estou enganado, mas me parece que o Vitória tem mais garra e sangue na veia que meu Bahia. Que é bem melhor tecnicamente. Faz sentido, deu margem para esse tipo de interpretação, Tarcísio. Alisson Jones, homem do sorrisão. Chega, morreu Maria Preá e temos que brocar. para começar, Darinovski, manda esse manto pra cá. Nova Iguacives e Nova Horizontino tem bons jogadores. Domingo, todo mundo empurrando na fonte. É isso aí. Empurrando neles, né? Jadson Barbosa, vergonhoso hoje. Não fez o dever de casa, mas como já dizia o ditado, o primeiro milho é dos pintos. galinha no caso. Em casa, a gente conversa. BBMP, boa Jadson. Belo colar essa desgraçada, que eu amo minha melhor amiga hoje Luana Francisquin Luana vice-Francisquine super sticker, né? ah, então não tem nada a ver não, né? Mas deixa eu ver que você foi generosa aí deixa eu ver, deixa eu ver. pô, Luana né? peraí, mas peraí Luana ganhou um bônus agora, Luís eu não quero nem te falar eu não quero nem te falar é ganhou um bônus agora é, e pra mandar 5 dólares, mano? Olha o que você tiver aqui, eu não vou pagar nenhum re... não vou pagar nada pra você. Viu? Até a carona, quando eu for te dar com o meu carro, eu vou cobrar gasolina. Que fique bem claro. Te amo, linda, maravilhosa. Feliz Páscoa, meu amor. É, tá nos. nos, nos na, no... Firewall. Fa... É firewall ou f... firewall, Luiz? A pronúncia, contagem regressiva. Não, é Countdown. Tá no Countdown. Para... Ela vai sair, né? De, do Havaí e vai pra Flórida. Rafael Amorim, fala Darino. Hoje foram muitos erros de arbitragem e substituições erradas. Só que Sim não é o único culpado. Perfeito, Rafael. Vamos que vamos, 4x1 nas galinhas domingo. Rodrigo Santos, banco de reserva horroroso. Como pode devido Thiago Felipe ser jogador do Bahia em 24? Reflexo da gestão amadora de Cadu Santoro. Aí, Cadu, receba sua galinha pulando aí. Ó. Guilherme Bastos, não é normal o time morrer sempre aos 60 minutos. Torcedor do Ásia, não. Pedro Estevam, Rogério Cine é limitado, tem que trazer um treinador carrancudo. Valeu, Pedro. Isaac Batista, no Bavi passado teve puleiro e hoje não tem aquário. <laughs> Aqui é o canal de tricolores, viu, seu maldito? Danilão, temos que nos preocupar com o nosso manto e não na ração. É, isso mesmo. Mas o torcedor não leva essa narração e comentário, né, velho? Ele até já a Rainan já fez até uma resposta aqui, já postou. já fez uma, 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 uma publicação sobre isso, tá vendo Cadê? agora? Vamos ver agora. Continua lendo aí que eu vou achar aqui. Tá bom. Thiago Assis, darina, na vergonha maior está por vir. Vê a vitória ser campeão bairro na Fonte Nova. Há quantos anos isso não ocorre? Sim, é covarde. Calma, Thiago, calma. E morre de véspera é galinha e peru. E a gente não é nada disso. Felipe Costa, incrível que o próprio Rian. Rainan Peralva disse que a arbitragem não interferiu no resultado. Seriam dois expulsos do lado do vice. É... Tá no eu ponto sei, aqui. Tá no ponto? Vamos, uh, vamos ver isso aqui. Aí, tá. Isso aí. Ah, ah, tá. É muito longo. É muito longo, viu, Danilo? O quê, filho? É o vídeo dele. Ah, o, o vídeo, vídeo é muito da, longo? Eu achei não. que tinha sido um minuto e, 13, longo, tal, minuto e treze. Um minuto e treze. Um minuto e treze? Tá, vamos ouvir, vamos ver. Ele foi tão citado aqui, ele merece direito de resposta. Vamos claro, ouvir. claro. Sim, sim. E ótima resposta. Vamos ver. E mais uma vez no Bavi a história se repete, né? O time que perde, o torcedor do time que perde, fica chateado com o narrador como se ele entrasse em campo. Ah, tá narrando, narração clubista. Gente, esqueça isso. O narrador tá ali para contar a história do jogo, pra se emocionar com o jogo. O Bahia fez 2 a 0 e eu gritei, bora Bahia! na hora do gol. Cadê você reclamando? Bora Bahia! terminasse 2 a 0. Era o torcedor do Vitória que ia estar enchendo o saco aqui nas redes sociais, né? Só que aí o que é que aconteceu? O Bahia recuou, o Rogério Ceni botou o time para trás, o Vitória cresceu, o Léo Condé mais uma vez é, brilhou no Bavi, né? E aí o Vitória virou o jogo. E aí o que é que eu fiz? Eu só contei a história do jogo. Emocionei também a outra parte da torcida, né? A torcida do Vitória também merece receber a emoção do narrador, assim como o torcedor do Bahia recebeu a emoção do narrador. No gol do Taciano, falei das qualidades do Taciano, falei das qualidades do Cauli e também tem que enaltecer o feito do Vitória de virar um jogo que parecia perdido na final de Campeonato Baiano. E tá tudo em aberto. Próximo domingo, encontro marcado na TVE, tem final de Baianão pra você. Tá aberto lá ele. É. Rapaz, <laughs> é isso aí, velho. É o seguinte, e pra encerrar esse assunto, que a gente não tá aqui para ficar comentando a atuação de narrador, comentarista e afins. É, isso aí, velho, é reflexo da grandeza. Ele ficou enorme, né? Porque é o melhor disparado que nós temos. Né? E narrado é isso, velho. Um dia vai agradar, outro dia. Porque, velho, o cara tá ali lidando com a emoção das pessoas, a flor da pele. Não tem jeito ainda mais no clássico, né? E, assim, em defesa dele, eu quero lembrar a narração icônica dele na final do Campeonato baiano do ano passado: o gol de Everaldo. Everaldo! Mas, velho, isso é do jogo. Não tem em pão de correr. É grande, é relevante, é o melhor vai conviver com isso, que bom que ele encarou com maturidade, fez o posicionamento dele e siga meu irmão você tá no caminho mais do que certo, você é gigante o céu é o limite, te amo é... senhores, vamos dar uma pausa aqui no Superchats vamos pro tier list e daqui a pouco eu vou no Pix também podemos? para oferecimento de podemos. Boteco do Caranguejo rapaz, hoje descobrimos meu amigo hein Luiz? A mariscada, mariscada do boteco do caranguejo, meus amigos, custa 187 reais e sem exagero. Serve seis pessoas. Batalhão. Batalhão. Serve seis pessoas, Ô, não é não? Eu, eu trouxe o que sobrou para pra cá pra casa, meu filho já jantou. Eu estou aguardando o final aqui do <laughs> tier list. Pra... Rapaz, olha, <laughs> e repare, viu? A, a, a mariscada lá é mariscada mesmo, porque tem camarão, tem Lula, tem polvo, tem peixe. Postas. Além do, do, do marisco Postas. mesmo. Ostra. Ostra. Ostra Siri. Porra, velho, é um negócio, e é, é uma cumbuca desse tamanho e não tem fundo e não acaba nunca. Eu comi duas vezes, o Luiz comeu três e ainda levou uma marmita pra casa. O Hugo também comeu umas quatro vezes. Enfim, além dessas várias iguarias e deliciosidades e pratos exclusivos, tem rodízio de pizza, tem rodízio de petisco, tem a cerveja mais estupidamente gelada, é o melhor ambiente pra você assistir jogos do Bahia, seis telões, só lá na Boteca do Caranguejo do Imbuí. E sempre a unidade pertinho de você. Obrigado, meu querido Dimas. Vamos para... O Tier List. Vamos lá. Troféu Quero Like. É, Tivemos ali. Daqui a pouco eu vou no Super Chat. Daqui a pouco eu vou no Pix, gente. Calma. É... Pô, meu filho, aumenta esse negócio aí, mano. Ah, porque tá, deu tilt aí, foi? Tá bom. Então vamos... É o que nós temos, né? Troféu Quero Like. Cauli e Juba. Eu acho que é por aí mesmo. Ok? Ok. É, mas vamos enaltecer Cauli aí. Eu já falei demais, me ajudem aí. Ivan, Ivan, que não falou ainda. É, eu, eu acho, é, eu, eu falei ali, o primeiro tempo o Bahia melhor. a partir do momento que Cauli resolve tomar conta do jogo. né? Resolve pegar a bola, resolve vir buscar no meio campo, arrancar. E diferentemente dos outros Bravis, ele conseguiu superar por diversas vezes a marcação do Vitória driblando para um lado, driblando para o outro, girando em cima, né? tocando rápido. É, achei que o hoje fez uma das melhores partidas dele no ano. E que pena que cansou no segundo tempo, até porque correu bastante. Até quando o Caule errou um passe, ele voltou para buscar a bola e recuperar. Né? Então, eu acho que hoje foi uma das melhores partidas dele. É, Juba também e, e o Bahia perde muito no momento que Juba é, sai do time, sabe? No, no momento que o Juba por mais que que a Demi não tem entrado mal. Foi a Demir que entrou no lugar dela foi o Roque. Caio Rock. Foi né? é o Rock, né? Aí o Rock entrou horrivelmente. O Rock, até agora eu tô querendo saber o que é que o Caio Rock foi fazer no, no barradão. E pior ainda, o que é que Rogério Senne foi foi ainda colocar o Caio Rock é, em campo. Tá explicado por que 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 se improvisado na esquerda, né? Tá explicado. É, Caio, Caio Rock dá pra jogar em partida contra o Gique é né? pegar o, o, o Botafogo da Paraíba com o time misto lá dentro, aí dá. Agora, para entrar em clássico, hoje, né? dois gols ali pelo lado dele, quando ele já tinha entrado nunca. No... E, e não foram dois gols assim, ah, ele foi vencido na marcação. Não foram dois gols que a gente não sabe onde ele estava. A gente não sabe que o Baia tava se defendendo com a linha de 5 e o jogador do Vitória tá sozinho. É, é, na ponta direita então cadê que é o Rock? Né? então não é só a saída de de, de Juba né? quem entrou também entrou muito mal então eu acho que Juba fez deu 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 as duas assistências né e a, as duas assistências não deu a pré-assistência para o primeiro gol de Tarciano o um lindo passe para Cauli. E deu assistência para o no Seguro também. Acho que é os, é o troféu Carol estão bem merecidos aí dos dois. Muitíssimo bem defendido. Vamos para Miserê Jean Lucas. Rapaz, Jean Lucas me irritou muito na reta final do jogo. Eu ia sabe? eu fazer Umas, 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 é exatamente... umas divididas de pé mole. Uma displicência na recomposição. Sabe, velho? Eu acho que. Se o Bahia foi soberbo a partir dos 2 a 0 eu acho que. O símbolo dessa dessa soberba foi muito para Jean Lucas. Acho que ele fez um belo primeiro tempo. É, foi fundamental naquele momento bom do Bahia no início do segundo tempo, mas a reta final dele foi muito ruim. Então, eu acho que botando na balança eu jogaria ele no meieiro, quero ver vocês. Perfeito, Dario. Penso exatamente da mesma forma. Jean, Jean Lucas foi o retrato do, do Bahia, que estava concentrado até 2x0. E completamente displicente, blazer, eh, tirando o pé da bola, marcando com o olho a partir dali. E Jean Lucas foi o maior exemplo disso, porque era um jogador que estava muito bem em campo, se apresentando bastante. E a partir dos 2 a 0 foi um cara que passou a passear em campo, a desfilar em campo. Né? Um, não fez mais nada de útil, nem ofensivamente, e principalmente defensivamente, que era o, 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 a valência principal necessária para ele nesse momento. Né? Então, para mim, é... Jean-Lucas baixa aí. Luiz. Eu, eu discordo, eu acho que Jean-Lucas fez uma ótima partida. Eu a, concordo em relação à queda a, de produtividade dele depois que ele cansou. Né? Uh, mas não, isso não afetou para mim defensivamente. Inclusive o local que ele marca de campo, né? a faixa de campo que ele estava marcando, não foi uma faixa problemática. O Bahia, tão problemática assim, na minha opinião. Né, ainda que fosse ali do lado esquerdo, mas tinha, tinha outros dois jogadores pelo lado esquerdo que deveriam estar fazendo aquela função aonde tivemos o problema dos cruzamentos das jogadas que nasceram. Ah, eu baixaria ele de eu quero like para a né é, por conta desse, dessa queda de produtividade. Mas até os 60 minutos, ele para mim dividiu ali com o Pauli. E com Juba ao, ao posto de melhor em campo, ele estava tá muito bem em campo. E aí, ah, aproveitando, aproveitando que a gente está falando do, dos Miserês, etc., eu acho que tinha, tinha um jogador para subir aí para o que é Tassiano. Vamos chegar lá. Pode é... tocar muito, mas fez uma senhora partida. Pronto, a gente vai chegar né? lá. Calma. Se, se a dedicação que talvez tenha faltado a alguns outros atletas, a, a atenção e tudo, é, Tassiano jogou por cinco em campo então acho que ele deveria, não tá no outro like, porque ele terminou errando muito ficou um pouco isolado também, mas o Miserê para ele tá bem dado calma, é análise é por prateleiras calma. ô Hugo, só você tenha a chance de salvar Jean Lucas você vai querer deixar ele no Miserê ou você vai rebaixá-lo pra pela queda de rendimento no, na reta final? Pode rebaixar, mas é, eu defendo muito esse miseria, principalmente no final do primeiro tempo, que foi quando ele entrou no jogo que o Bahia, resol... Bahia começou a botar a bola no chão, o Bahia começou a a criar chance, porque estava um ímpeto muito grande da vitória. Mas eu acho justo, eu acho justo descer ele primeiro pelo <coughs> restante da partida. Pronto, não precisamos nem falar muito de Tassiano, concordo com vocês, pode subir. Não, não. já você defendeu ele, então deixa ele lá no Miserê, meu filho. Ah, tá. É, não, porque foram dois votos, eu queria ver. Ah, tá, achei que. Dois votos para baixar, dois votos para ficar, então fica aí. É, fica onde estava, né? Empatou. É, Tassiano, muito bem defendido, não tenho que questionar, né? eu, eu só eu, O que me incomodou, é, Luiz. Nesse, nesse encaixe tático do Bahia para atacar, foi o seguinte. Tassiano, ele entrou com a função sem a bola de fechar essa segunda linha do Bahia pelo lado direito, né? Aliás, nisso o Bahia se ouve muito bem enquanto teve cabeça no jogo, né? Porque o Bahia neutralizou todas as principais opções do Vitória em termos de ofensividade. O PK não fez porra nenhuma no jogo, até o momento da loucura. E, do outro lado... É, é... Oswaldo também não fez nada, né? E isso deve ser muito aquela dobra de Tassiano tá ali com, com áreas, né? É... Agora o problema, Luiz, é que é o seguinte: como o é esse homem de sustentação, né? quando o Bahia tinha bola, velho, Tassiano tá tinha que sair de lá dessa ponta pra ir pra área, entendeu? Então isso aí, velho, é um desgaste tremendo pra ele, sabe? É... E aí, você perde o cara muito. né Você perde um cara tão decisivo como ele cedo no jogo. Né? E também, assim, exige muito. velho Hoje o que estava quente em Salvador, bro, vocês não têm noção o que não está aqui. Né? A gente estava lá na boteca do Caranguejo, velho. Eu... Tinha horas que eu ia no banheiro só para me beneficiar do ar-condicionado do banheiro. E sair de lá, velho, a gente começava a suar, a escorrer, porque estava muito quente. É, então, Luiz, eu acho que esse encaixe aí que eu acho que precisa ser melhor. Trabalhado para quando o Bahia se propuser a jogar assim. E reparei encaro como positivo, Luiz, esta postura tática do Bahia até os 30 minutos, né? No sentido assim de estudar mais o, o, o adversário, de não se expor tanto, entendeu? De ir sentindo a temperatura do jogo, a temperatura que eu falo do termo simbólico para começar a jogar seu jogo, né? Para evitar tomar logo um gol cedo. É, o que me incomodou foi realmente essa essa dupla função de estar sendo que é muito desgastante para o jogador. O que, é que você acha? É por aí mesmo. Assim, é, falta ali um equilíbrio. E sobretudo, né, no, está, no estágio de campeonato, é, é muito complicado sustentar uma minutagem alta de grande intensidade. E talvez, ou muito provavelmente, o jogador mais intenso do Bahia, a, seja, não, e não à toa está sempre elogiado e é um dos principais jogadores, é, é Tassiano. Tá então, é um jogador que joga com muita intensidade e se desgasta rapidamente. E não atua também praticamente todo o jogo, bate ali seus 60, 65 minutos. Ele termina deixando o campo, porque ele também entregou tudo que, que, que poderia entregar. Eu acho que a gente está num estágio de temporada que é muito difícil a gente cobrar os 90 minutos ou até uma minutagem muito superior a essa, tá? Ah, de a, jogadores que atuam com esse nível de intensidade. O, meu, o grande problema para mim, e que a gente pode colocar como, como crítica, não Tassiano, mas em relação à intensidade do time, é que a gente tem alguns jogadores que atuam em al, com alta in, intensidade durante muito tempo. E a gente isso não se reverte sempre em relação ao conjunto atuando em intensidade. Então você tem ali quatro, cinco jogadores que conseguem atuar em, com intensidade alta, mas digamos, 70, 75% do tempo, mas para o coletivo isso só dá metade desse tempo praticamente, porque o resto do coletivo, tanto na parte ofensiva quanto na parte da defensiva, está moderando mais, não está no mesmo ritmo e às vezes não tem nem o mesmo tipo de característica ou qualidade. O, o, o Darino, é, eu acho que além de tudo existe uma função aí de Tassiano que é o cara que tem essa garra, que tem a vontade, que é o cara que compete. Sabe, quando o Tassiano sai de campo parece que leva com ele toda essa garra e essa competição que o Bahia teve até ele sair de Perfeito. campo. E para mim e, e para mim o, o mais incrível é que assim, por mais que tassiano, a gente tá dizendo que ah, o Tassiano sabe porque tá cansado. cansado. Ele, ele dá muito menos sinais de cansaço do que Everton Ribeiro por exemplo E Everton Ribeiro continua em campo sabe Perfeito. ainda que esteja cansado tá sendo tá ali brigando é, é correndo jogando quantas bolas está sendo tirou na defesa bicho quantas bolas tá sendo foi lá roubar essa bola é, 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 na entrada da grande área saiu carregando, tocou saiu foi para frente então assim é, eu, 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 eu acho que dava para para manter Tassiano um pouco mais em campo, inclusive eu prefiro manter Tassiano sozinho no ataque lá do que manter Everton Ribeiro cansado muito mais, sabe? Eu prefiro Tassiano 10 Tassiano cansado, sabe, do que alguns jogadores é, não tão cansados assim, porque eu sei que é um cara que tá ali vai dar vida pelo Bahia dentro de campo, sabe? E, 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 e nesse elenco isso tá se mostrando uma raridade. Jogadores que atuam com, com garra, com vontade e que competem do primeiro ao último minuto. Então, assim, eu, eu o treinador, para tirar Tassiano de campo, ele precisa estar se arrastando em campo, então pedir para sair. Gabarito. Gabarito. Perfeito. É... Meiros, Cuesta, Rezende e... e Ademir. Não tem muito o que contestar aí, não, senhores. A Academia entrou bem, acho que a Resende fez uma boa partida também. É... Vitor Cuesta realmente não estava nos seus melhores dias defensivamente e ofensivamente também contribui muito pouco. Acho que meiro para esses caras tá bom. Luiz, você tá mutado, irmão. Aí não dá para te ouvir. Só a boquinha mexendo não consigo fazer a leitura labial agora sim é, Cuesta flertou com o foi mal ali, né? ele falha no lance do último gol, ele escorrega né? ah, tudo bem que o, o cruzamento terminou sendo inesperado, o Zeca cruzar de primeira aquela bola ah, mas ele escorrega né? e saiu o gol, mas assim em outros momentos ele não foi bem né? tem uma bola que ele dá o bote errado, ele não segue é, no combate, na jogada, ele tenta recuar e no, no tentar recuar ele deixa ah, o espaço dele desguarnecido alguém lança o Alejandro e Alejandro erra o domínio no lance eu não lembro agora mas foram algumas falhas dele ah, mas não foi além de não ter sido comprometedoras ah, ele ou, em outros momentos ele esteve bem né assim sobre ah, sobretudo na parte de sair com mais calma de ter um jogo mais consciente de saída de bola do que os demais então, a Meiro tá bom mas ele flertou ali como foi mal é, o que eu já tô vendo de injustiça aí... Então, pronto. Vamos fechar esse meiro aqui. Tá tudo bem, Ivan? Tudo bem. Tá de boa. É, o que eu acho, eu tiraria de foi mal o Canu. Eu acho que Canu é me... É, é meiro. E repare, eu acho que... Vamos lá. Se Canu e, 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 e com estão em meiro, Canu é meiro plus. A, a crítica que eu faço... Não, a can... Pronto. Pronto. A, fez uma pronto, ótima ótima. pronto. A, a crítica que eu faço a Canu, Luiz, é o seguinte, velho. Porra... Às vezes Canu, velho, esquece a situação que ele tá vivendo no Bahia. É um jogador contestado, independentemente de serem exageradas ou não as críticas, existe um movimento de rejeição a ele no clube. Né? Um movimento espontâneo do torcedor do Bahia. Né? Então, velho, eu acho que nesse momento você tem que ter assim mais concentração, mais foco e mais seriedade. E às vezes eu acho que falta essa consciência no cara, velho. Sabe? Esse lance que a gente discutiu, Luiz, no grupo, que você até fala que ele, que ele fez a falta, mas velho, ele se permite uma vulnerabilidade desnecessária, velho. Ainda que tenha sido falta, pronto, o juiz não marcou, o Vitória parou na cara do gol. E não tinha necessidade daquele risco ali, velho. Não tinha necessidade, brother. Não tinha necessidade. Dá um bico, acabou. Recompõe e beleza. Então, é, são, é esse tipo de situação que a é Caixão de Cano. Acho que ele hoje fez uma partida correta, certo? É, mas. Teve alguns momentos desse, desse lance que eu chamo de síndrome de Baresi, que ele corre riscos desnecessários, velho. Que ele não pode correr. Primeiro, primeiro pela responsabilidade de ser um zagueiro. Segundo, pela fase que ele tá atravessando, que ele tá se recuperando, mas a torcida não morre de amores por ele. Outra coisa, Darino. É, para mim, ficou muito evidente que Marcos Filipe tomou um esporro de Rogério no intervalo e parou de jogar. É, a bola de tentar tocar muitas bolas quando tava quando o, o Vitória estava apertando um pouco mais, A quantidade de chutão que, que Marcos Felipe deu no segundo tempo nas bolas que paravam nele para evitar qualquer tipo de risco foi muito grande. E aí vai Canu e faz aquilo exatamente que, que, que foi reclamado do goleiro, sabe? Que é na hora do aperto você dá um chutão, porque para mim ficou muito evidente, né? Um esporro para Marcos Felipe, porque o risco que ele correu com aquela uh, jogada irresponsável no primeiro tempo, não fez mais nem perto disso porque ele vinha atuando bem com os pés até fazer uma merda completa e aí ele parou de se arriscar, certo? E aí Canu vai se arriscar? Ele não ouviu o que foi dito, não percebeu que que não era o momento. Uh, aconteceu isso no primeiro clássico, ele teve que fazer uma foto e tomar amarelo, ele fez de novo, aí por favor, né, Canu? E que fique claro aqui também, tá? É, ele não fez a melhor escolha, mas quem falha pior, assim, a falha mais juvenil, mais fora do normal, daquele lance em que Alejandro perdeu aquele gol, é Cuesta. Cuesta já tinha um jogador do Bahia do lado esquerdo aberto, a bola tá com... com. com... Marcos Felipe, que é o domínio, né? mas Cuesta tinha que ter feito um movimento ao contrário, ter, teria que ir mais para dentro do campo, mais para dentro da área. E ele se esconde, ele anda para trás do, do, do outro jogador do Vitória que está atacando Marcos Felipe. O que assim é um movimento que é inexplicável. Para mim, é inexplicável. Assim, no, no baba, a gente não vê isso acontecer. Se, fiz, se fizerem isso no meu baba, eu vou reclamar até a morte do cara. Né? Se não, não, aquela movimentação de, de Cuesta é inexplicável. Ele falha bizonhamente, inclusive eu tinha esquecido até né, de esse momento, assim no nosso grupo até eu comentei, uh, mas também não justific... é, Marcos Felipe, ele erra o domínio da bola e depois ele dá um passe que há um certo grau de risco, porque ele não está equilibrado para dar o, o passe, etc. Mas se por acaso o Questa tivesse colocado minimamente, ele teria pegado a bola, tá? Uhum. Ah, e outra coisa importante de falar de Marcos Felipe é Marcos Felipe foi contratado e foi a, a sua contratação e sua compra depois, né? É, em definitivo, por, por conta da, su, da, sua, da sua potencialidade de também saber jogar com os pés. E a gente tá tá vendo cada vez um Marcos Felipe mais inseguro para jogar com os pés. O Bahia precisa, parece Bahia. Do jogo posicional, ofensivo, propositivo, né? E, e, e apoiado. Ele precisa que o, o, o goleiro jogue melhor com os pés. Marcos Felipe não está acertando os, os passes mais simples, não está acertando as saídas de bola uh, esticadas com, com, com o pé e tudo assim. É um, são muitos lances num jogo só, em vários jogos, na verdade, também. Ah, em que isso não tá acontecendo. Então, assim, precisa melhorar nisso. mas assim, Ele, diga. Sabe o que, é que eu acho, Luiz? Complementando o que você tá falando, primeiro sobre o lance. Assim, eu acho que a responsabilidade maior é dele, Luiz. E é mais ou menos essa, esse raciocínio que eu uso para criticar Canu. Tem certos momentos, você não precisa correr certos riscos, parceiro. Se antecipou, chegou inteirão na bola, chuta para qualquer lugar, velho. Precisa, vai dito. Jogo controlado, você está na casa do adversário. Então, enfim, entendo sua análise, mas eu acho que a origem da merda é com ele. E acho também, Luiz, que ele, ele está se, é, se arriscando mais com essa bola no pé e errando mais, porque parece que ele está querendo provar que ele é bom com o pé também. Né? Porque é a, é a grande muleta que se usava para defender a Adriel né? como titular do Bahia. E eu acho que ele fica querendo mostrar que, olha, eu também sou capaz, eu também posso, e acaba deixando o time vulnerável em alguns momentos. Oh, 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 Darinho <laughs> e Luiz, eu acho assim, o que o Luiz falou, eu, eu vou na metade, sabe assim? Marcos Felipe dominou errado. Acabou aí. Se dominou errado, é chutão pra cima. Você não precisa Exato. ficar dependendo Perfeito. se cuesta, vai se é, movimentar exatamente. bem ou, ou errado, Cano. Dominou errado, goleiro, numa posição daquela. Tchau. No momento do dominou errado, é bola pra cima, meu amigo. É bola pra Perfeito. cima. Ele, ele, não, ele não Mas, pedindo, mas foi ele isso que eu comentei de mano. correr. Ele não tem direito de correr nenhum risco. Até porque é uma bola que vem a quicando, sabe, velho? Aí. Não é a bola de, de domínio tão simples, Eita. né? Bola que vem quicando, é velho. Se livra do problema, velho. Mas foi o que eu comentei. Eu comentei exatamente isso. Ele errou ao errar o domínio. Ele não poderia. Ele tava dizer que tava, comentei. Ele estava com o corpo desequilibrado. Ele estava precisando tomar uma decisão rápida. E a pior decisão, você botar a bola de volta para o centro de campo, né? Agora isso não exime o erro maior da jogada. Que pior do que esse erro? Assim, o erro é, o erro de, de Marcos Felipe não, o erro é um maior erro... é dominar errado e não chutar pra cima ele tá errado mas o, o erro de Cuesta é um erro pior é um erro, é um erro assim muito, muito juvenil é um erro muito básico de, de, de posicionamento muito mas, básico. Perceba, mas perceba é... que só existe o erro de Cuesta porque Marcos Felipe não isolou a bola se, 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 se ele domina errado e isola a bola, não existe erro de Cuesta porque não, não ia precisar nem Cuesta se, se movimentar então, esta só erra, só só acontece o erro de Cuesta, Porque Marcos Felipe tomou, tomou a, a não, atitude não, errada. Não, o erro de Cuesta do, do aconteceu domiga, porque ele não se posicionou corretamente. Ponto. É então dizer que o erro de Marcos Felipe não valeu porque Alejandro chutou a bola para fora? Não, velho. É, o, o erro, os dois erros aconteceram e o erro pior. Aliás, o erro pior da jogada foi de Alejandro. É, mas o erro Deus. de Este é um erro Ainda muito, assim, é, é muito. É muito básico. É muito básico. É um erro muito básico. Beleza. É... Eu fico com o Ivan, viu, nessa dividida aí. Mas entendo, entendo as ponderações de Luiz Teles. Você conhece Roberto Guido, Luiz? Talvez sim. Porra. Só olhando, talvez. Rapaz, era melhor você dizer que não conhecia. Porque talvez sim, foi. Deixa pra lá. Não oh, sei, velho. Pelo sobrenome, não, assim. Tá. Mas. Bora, bora adiantar. É, tem muito Pix aqui pra ler ainda e muito Superchat, né, Hugo? Tem hã? Rapaz, 44. Vamos lá. Foi mal. Marco Felipe, David Duarte, Iago Felipe e Everton Ribeiro. Pra mim, Iago Felipe tem que ser lá no candidato a pior em campo. Ok? Com certeza. Pronto. David Duarte, idem. Pô, que benevolência é essa, Hugo Santana? É, Everton Ribeiro foi mal. Mais uma a, vez agora, sucumbindo. É... Mais uma vez sucumbindo a parte física, velho. Porra, velho. Esse... Incrível. É isso. Que... Não consegue sustentar, Esse... velho, qualquer um que chegou. Ainda, ainda que os jogadores de vitória, às vezes, tenham sido mais ríspidos, velho. Mas, velho, toda a bola ali naquele lado direito do Bahia, impressionante como não tinha sustentação. Impressionante, o lado direito do Bahia só começa a jogar quando o Vitória baixa suas linhas e dá uma boiada. E isso é um constante, eu tô muito preocupado com isso. Muito preocupado mesmo. E Everton Ribeiro não tem um salvo conduto para assumir em grandes jogos e jogos de imposição física, meu velho. No Flamengo você jogava. né? Então, isso aí é algo que precisa ser revisto, velho. E eu esperava um poder de influência, de liderança muito maior de Everton Ribeiro no jogo como esse. Tá? Ainda mais que vem de uma semana de descanso. no é esse nível. De futebol que a gente esperava de um jogador que custa 2 milhões de reais por mês, que disputou a última Copa do Mundo, que foi decantado como a principal contratação do Bahia. É, dito isso, pronto, ficar esses dois aí, não foi mal. Alguma contestação? Eu acho o seguinte: é, muito do que você falou. É, Everton, para mim, é um jogador que vinha até fazendo uma boa partida, sabe? É, vinha buscando o jogo, conseguindo se livrar mais da marcação do que em qualquer Bavi e jogando sofreu muita falta né uma sequência de faltas de Dudu muitas muitas mesmo assim inadmissível a quantidade de falta que ele levou e, e, e o marcador não levou amarelo mas aí quando é, é, Everton poderia sair se ele sai de campo ali aos 15 minutos do segundo tempo a gente estaria colocando ele aqui no mínimo e meiro e aí a partir do ponto que ele cansa e, e o futebol dele vai começando a desaparecer ele, ele começa a ficar refém do físico e permanece em campo. Eu ainda coloco uma, uma, uma parte da atuação ruim dele na conta de Rogério Senna, porque manteve um jogador cansado, que não tinha condições de continuar em campo, dentro do gramado. Sabe assim? Everton está se queimando porque está ficando demais em campo. Uhum. Perfeito. <laughs> perdão, perdão, gente. Candidatos a... Ai, a pior em campo. Perdão, perdão mesmo. Arias, Caio Roque, David Duarte, Caio Alexandre, Iago, Rogério Sim Eu não achei Caio Alexandre... Eu achei. Achei muito Mas... ruim. Muito ruim. Eu, eu, eu... eu, Nossa, só, eu só vi hoje Caio Alexandre só vi hoje Caio Alexandre cavando falta. Só vi ele fazendo isso hoje. Não vi o controle de jogo do Bahia passar pelo, pelo pé dele. É, a questão também da da da, da, da... da da imposição física mesmo, sabe? Toda hora que chegava, sofria falta. Né? Achei que o um jogador que foi de movimentos previsíveis com a bola no pé. eu Sinceramente, bem decepcionado com o Carlos Alexandre hoje. Eu, mas, eu, eu salvar... acho uma avaliação boa, mas de tweet assim, eu não acho que é de candidato pior em campo. É assim, eu acho que a produção dado o esperado dele, a produção foi abaixo. Então vamos foi ah, mal então. Candidata para pior em campo, eu discordo. Não é porque assim, ó, velho, é a, mesma, a minha visão, é está situação... tá contaminada porque eu espero muito dele e hoje dele o jogo e... foi foi muito fraco para assim para o nível de relevância que ele tem para jogar bem. Concordo e isso eu concordo com você, velho. E assim é para mim é uma avaliação muito parecida e eu também discordo do, do posicionamento de Arias. Assim, a Ares para mim fez a pior partida dele no Bahia, mas ainda assim deu boa sustentação, razoável sustentação no lado que era o mais lado, o lado, mais perigoso do Vitória. Ele não perdeu muitos duelos, quase não perdeu duelos diretos, na verdade. Havia um envolvimento ali porque é um lado que não só tem pecar, mas é um lado que é apoiado por outros jogadores, né? Onde se caem jogadores na escócia, onde se força o jogo, né? Onde Vitória força o jogo e eu não acho que ele foi tão mal ele, inclusive tirou bolas importantes né ah, contudo, a contudo contribuição ofensiva nula muito fraca ah, mas eu não vi uma tomada de decisão equivocada dele por exemplo eu não vi jogadas irre irresponsáveis tanto na saída de bola quanto no, em, em momentos defensivos de dar um carrinho é, sem necessidade ou desistir de uma jogada então, assim, eu acho que está muito longe de, tal, de ser o pior em campo também, eu acho que foi uma partida que ele, na qual ele foi mal também medindo aí o, conte o próprio contexto dele eu acho o seguinte você é... falou de Ares, não foi? Fala, é, desculpa, estou tô, conversando tô da... aqui com o Rainan eu não vi só o começo da sua da sua Isso, de defesa Ares. de Ares. Ares, eu concordo, eu acho que Ares foi um dos caras contaminados pelo bunda livre na hora que o time se aloprou sabe? Mas até então ele vem fazendo uma boa partida do primeiro tempo, velho. é Como eu te falei, eu já tinha falado aqui, pecar não fez nada naquele lado esquerdo, né, do Vitória, muito por conta dele, né? Bem posicionado, fazendo bem as antecipações, no mano a mano bem também seguro, né? É, e, e uma coisa assim que me agrada nele, sabe? Ele é um cara que faz um mapeamento e bota o jogador o adversário para linha de fundo. Sabe? Ele não se precipita em dar esse bote, de repente correu o risco de fazer uma falta ali numa zona perigosa. Mas a reta final dele pelo amor de Deus puta merda mas tudo bem podemos botar em informal então pode por mim pronto eu acho exagerado ele está indo ok ok fala Ivan não eu, eu acho assim áreas é, fica, fica muito marcado porque os dois gols de Matheus Gonçalves ele um ele não está na marcação o, o chute desvia e o outro ele corre para dentro do gol para salvar e a, e a bola acaba sobrando para Matheus Gonçalves e ele tá ali dentro do gol e, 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 e não faz. Mas assim, o próprio Matheus Gonçalves é, não achou muita coisa num um contra ele. Tava bem posicionado e ele mal posicionado no lance no, no do gol. Agora, a gente às vezes é, muito, é muito comum a gente olhar só, só a parte final né, do, do, do problema defensivo. Né, no momento que o jogador chuta no gol. Eu acho que, por mais que os gols tenham acontecido com o ponta esquerda do Vitória, que joga no lado direito da, da defesa do Bahia, os gols todos são culpa do lado esquerdo. Todos começam no lado esquerdo, por falhas no lado esquerdo, e acabam desaguando na, na, no lado direito, em cima de áreas, sabe? É, agora, faz parte, né? Eu acho que... É, eu, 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 eu até acho que o, o primeiro gol dava pra ele estar mais próximo. É, estar olhando o jogador. Ele estava olhando a bola e não estava olhando o jogador. É, o segundo, eu acho que ele não tem muita culpa, não. A bola sobrou pro cara, ele tá ali marcando. Difícil, né? Ele ainda salvou um gol. Quase fez contra, mas salvou um gol também. Eu acho que tá bom aí. Foi mal pra ele, tá de bom tamanho. Ai, cadê? Pronto, os piores estão aí, né? Que Alexandre e David Duarte... É, Iago Felipe e Mister oh, Caio Alexandre, David Duarte, Iago Porra, Caio Roque, David Duarte, Iago Felipe e Rogério E O Rogério ia tirar um 10, né? Até as mudanças malucas. Aí, aí ele vai pra pior em campo porque o que ele fez foi decisivo para o resultado do jogo. Né? Apagou tudo de bom que ele tinha feito até ali. Essa, essa postura mais cautelosa no jogo, o fato de ter aberto mão, né, do ideal do time e ter dado a bola do adversário sem sofrer no começo da partida, Eu achei uma estratégia bem coerente com o que o jogo pediu. Acho que o Be precisa ser maleável em relação a essa fidelidade a modelo de jogo em certos contextos. Mas aí as mudanças enfim, a, a coletiva também não foi legal, as justificativas apresentadas não foram boas. Não foi uma boa tarde-noite do nosso querido professor. Melhor em campo pra mim, Cauli. senhores. Eu concordo. Concordo. Eu, eu, Partidaça. Eu, né? Foi uma das melhores partidas hoje... de Cauli com a camisa do Bahia, juntando tudo. Não foi só nessa temporada, não. É, eu acho o seguinte... É... Rogério, como você falou, Darino, tinha tudo para para fazer um, um para tirar um 10 pela forma como o se comportou no primeiro tempo, sabe? Foi, foi meio que aquilo que a gente tinha falado, um time mais tranquilo, deixando sabendo que o Vitória vinha para o jogo porque precisava ganhar a partida para levar alguma vantagem para a Fonte Nova. E o Bahia conseguiu é, ali com, com, com principalmente nas laterais anular é, as descidas do Vitória, anular os, as principais jogadas do Vitória. O vitória não conseguiu uh, provocar dano a marcos felipe né e aí com as mudanças meu amigo ele acabou com tudo acabou com todo o trabalho que ele tinha feito com tudo que tinha uh, com tudo que estava sendo bem feito tá então, assim inexplicável a mudança ele pode dizer que foi treinado mas foi treinado ruim sabe eu acho inclusive que ele podia até pensar em fazer a mudança de colocar David duarte e puxar a Resende para o meio. Ele só não podia manter Everton Ribeiro em campo. Ele só não podia tirar Tassiano. O Bahia podia até se comportar dessa forma: com a linha de cinco, ali com Juba de um lado, Aras do outro, com três zagueiros. E ele bota David Duarte e não bota é, é Gabriel Xavier, porque David Duarte atuou até bem no Campeonato Brasileiro, fazendo esse papel de terceiro zagueiro, esse papel da sobra mas ele mata a vontade do time quando tira Tassiano, ele mata a, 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 a agressividade do time quando não coloca um ponta que pode incomodar, ele deixou o Vitória confortável em campo, para deixou o Vitória confortável para ir para frente sem ter medo de correr riscos atrás, sabe? Quando você tem um time que está desesperado para vencer, você precisa jogar para fazer o terceiro também, você precisa aproveitar o desespero desse adversário, e fazer o terceiro. Sabe? Então, assim, eu não vou eximir os jogadores da falta de vontade, porque eu acho que isso aí é, existe uma mobilização que, que o treinador pode ter, que o clube pode ter, mas é muito de cada jogador também. Certo? É muito de cada jogador competir em campo. Ter vontade de competir, ter vontade de ganhar cada dividida, de botar o pé, sabe? Algo que a gente viu no primeiro tempo, que viu na Fonte Nova e que de repente sumiu. Mas eu também não posso eximir Rogério de ter botado o Caio Rock em campo. Não posso eximir ele de ter botado Iago em campo. Um jogo que... Iago, que a gente sabe que, que é, não é um jogador intenso, sabe? Então, assim, o jogo pedia a intensidade. O jogo estava pedindo intensidade. Jogadores que entrassem para dar gás, para ser intensos, né? para correr. Né? Você podia até botar um, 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 um Gilberto na segunda linha, que é um cara que a gente tem várias críticas, sabe? Mas é um cara que não se exime do jogo, que não se exime de tentar jogar... Beleza. Sabe? E, e, e eu acho que o Rogério pecou muito nas substituições, na forma como, substitu... como, como substituiu e nas escolhas dele. Pra mim, tá. é o pior em campo. Tudo Lá bem. em cima, melhor em campo. É... É, a gente tava no melhor em campo, ele já veio pro pior em campo. Rápido, viu? Você só, <laughs> vai, dizer, você só vai dizer qual é o melhor acabou. <laughs> você falou do pior em campo também, porra? Não, Não eu só apresentei Não. eu apresentei os candidatos e fui, fui ali ah, votar tá. no melhor em campo. Você já veio, Sim. disparou, metralhador de giratória, já disse que era o pior em campo e acabou. <laughs> Vamos, é o melhor. Caule ou Juba? E eu lhe perguntei se foi isso? você já foi lá para Rogério Sen e começou a fazer tá seu nome? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Melhor campo eu vou de Juba. Pronto. E, o, é, Hugo, Juba ou Caule? Caule Oliveira. Então, Caule, troféu, quero um like. Pior em campo, o Ivan já deu o voto dele. Para mim é David Duarte, Luiz. Pior em campo? Não, Para mim, Rogério Ceni ou Iago Felipe, mas. Eu hoje está tá mais na conta, hoje não, Rogério Cine, eu não acho que, inclusive antes, tava essa Coca-Cola toda assim não, eu acho que o, faltou um pouco mais de coesão ao jogo do Bahia e, e ser um pouco mais fiel, aí eu discordo com você, assim, eu acho que o Bahia tem que ser um pouco mais fiel aos seus princípios. Né? Minha crítica a Marcos Felipe vai em cima disso, eu acho que o Bahia não precisa ser inconsequente, não precisa ser irresponsável, mas ele tem que ser um pouco mais fiel aos seus princípios. Ah, não acho que a, já coloquei que não acho nem então as trocas, né? Mas a a, a de, o deslocamento de resende, tirar a resende da esquerda, levar a resende para o meio, no momento que o meio não era o problema do Bahia e a esquerda passou a ser o grande problema do Bahia. Eu acho que isso aí foi um faltou a ele um pouco mais de leitura, de malícia. E Caio Roque não fez jus né, a, a essa substituição Beleza. e botou ele na fogueira. Agora Iago Felipe não pode entrar no jogo, Seu jogador mais experiente, o único jogador de meio de campo que ele tem com confiança e fazer o que fez, né? sem qualquer mínimo controle mental para poder sustentar a jogada. Vocês me convenceram, mudo meu voto para Rogério Ceni mas quero ouvir o, o voto de Hugo. Rogério Ceni. Excelente defesa de vocês para mostrar minha humildade. Senhores, boa noite, porque eu ainda tenho muito pra fazer aqui. Eu estou na live desde 6 horas da tarde, fiz pré-jogo. Pelo amor de Deus, me liberem. Eu tenho um monte Libero. de superchat e pix pra levar. A gente tem o Bahia então, vá, meio o dia vá, todo vá, pra vá, falar. Vai, Essa ali, semana ali, tá ali. longa, viu? Então, tá vão tá curtir suas famílias, vão. Não, parte. é só, é só, é só pra, pra, pra dizer a Luiz que, além de tudo, o Iago ainda pegou a bola no final do jogo, quando o Bahia tinha um jogo controlado. O Vitória já satisfeito com o 2x2. Vai trocando bola no, no ataque, o Vitória sem combater nada, Sim. só cercando. Ele agradecendo pra, pra, que o jogo, esperando o jogo ele terminar, chuta. agradecendo pelo 2x2, dois dois, ele, ele quer fazer um gol espírito. É, Perfeita observação, Ivanzinho. Beijo, senhores, boa Páscoa, obrigado. Tchau! Beijo, Beijo. valeu, tchau, tchau, mano, E mais. agora somos Beijo nós aqui pagando a dívida com a galera, viu? E quando acabar de ler Vamos todo desse. mundo, a gente vai sortear a camisa porque vocês merecem. Deixa eu ir aqui no Pix primeiro Guito, tá? É, Ana Cláudia Pereira de Jesus, Rogério Frouxo, o narrador não soube disfarçar para quem tosse. Nossos jogadores são moleques, arbitragem vergonhosa. Isso aqui eu já tinha lido, não já? Roberto Guido de Jesus, não estou injuriado com todo mundo. Everaldo fez falta sim, várias vezes não tinha ninguém no ataque. Vitória desceu o bloco fez gols. Eduardo Silva Rodrigues, se temos pouco meio de campo e mais atacantes. Isso aqui eu já li. peraí, peraí, peraí. peraí. Eu acho que eu fiz besteira aqui. Ana Cláudia, já li. Roberto Guido, já li. Eduardo Silva. Jali. Sérgio Sami Saad. Filosofia do Grupo City. Tá 5, vamos para frente tentar 8. Não é essa filosofia do grupo. seu Rogério Sim precisa ser fiel à filosofia do grupo. Sami Saad mandou outra aqui. Ó. Everton claramente insatisfeito. E acredito agora que houve mesmo a chamada dele em Rogério inadmissível para assistir no erro. Edson Silva Souza. Rogério não está errado porque ele poupa os jogadores e o time não tem ninguém machucado. E o time perder foi um equívoco. Vamos ganhar esse campeonato. Com fé em Deus, irmão. Anderson Novais Santos. Pô, oh, gente, desculpa. Deixa eu beber uma aguinha aqui porque... Oh. Hã? Enquanto isso, deixa eu valorizar aqui, que hoje a gente ganhou quase mil inscritos. A o gente dia, começou né? o dia com 51.577, estamos com 52.492. Então assim... Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Sejam bem-vindos. <coughs> eu sei que tem uma galerinha aqui que tá, que se inscreveu só para o saco. Vocês estão bem-vindos também, mas o oh, domingo tem a volta. É isso aí. Anderson Novaes Santos. Oh, e para os novatos, viu segunda a sexta, todo dia, meio-dia, tem o um baia Meio-Dia, nossa live aqui maravilhosa, diretamente dos do estudos do pro Projac Baiano Anderson Novaes Santos, boa noite Darino Senna, depois de hoje não confio em sim para seriado, técnico muito medroso Ca... lembrando que colaborações financeiras a partir de 10 reais, no Pix que está na tela, canal Darino Senna, arroba .com, no Superchat, no Superstick, estarão concorrendo a camisa do Bahia, ao final dessa live como essa, que eu tô usando ou a Tricolor oferecimento da Casa do Tricolor Casa do Tricolor é... Ah, meu Deus! Perdão. Caio Vitor Andrade de Souza. Saudações, rubro-negras. Relaxe, meu amigo. Daí, no jogo de volta, vocês tomam outra porrada. Tudo bem, Caio Vitor. Apareça aqui, seu desgraçado. Viu? Domingo. O Rocha Dias tá concorrendo. Lorenzo Santos Giacomodzi. tá concorrendo também. Felipe Neri de Jesus Bramon concorrendo. Everaldo Nascimento Filho, Dadá. Eles jogam como se fosse o jogo da vida deles. Nós, como se eles fossem apenas. Pô, aí veio o um troncado aqui. Rogério Senna ainda não entendeu que Bavia é guerra. É isso que falta. Valeu, Everaldo. Samuel Alves Miranda. Está faltando raça e atenção no time. Marcelo Emiliano Santos. Ele fala que não consegue manter o modelo de jogo porque não tem peça. No passado, eu conseguia jogar em transição. porque Não dá para jogar agora. João Paulo Ribeiro Vasconcelos, Darino, boa noite. Para mim, não tem terra arrasada. Os 5 a 0 que falei ficaram para fonte fonte. de Estupiã BBMP, JP Rivas, um beijo, querido. Jonas Alves Souza, boa noite, Darino. Me diz uma coisa, o segundo gol do vice não estava impedido, não. Segundo o Rá, não. Ao meu ver, o jogador do vice sai à frente <coughs> e trocaram a linha. Não, eu, eu fiquei com essa impressão também, mas depois... Ayrton Bruno Menezes, Sene se acobardou. A coletiva foi pior que o jogo dele. Antes eu acreditava nele, agora eu tô com receio. Repetiu os mesmos erros do primeiro Bavice. Vitor Pavel, quem foi pior? Arbitragem Rogério Sene? Darino passou pano pra Miguel no viu da, da TV. Não vou falar disso, não. Eu queria poder falar, mas não posso. O Vitor não passa pano nem para mim. Quando eu faço merda aqui. Eu sou a primeira pessoa a me acusar e pedir desculpa. Bruno de Oliveira Marques, treinador frouxo. Agora a gente entende o porquê ele não deixou saudade no Flamengo São Paulo. Ele é mais burro do que o professor Pardal. Ilan Sampaio é o rico. O Bahia tem tudo para ter tudo. Esses sustos são necessários para a evolução do processo. O resto é o elenco aprender. E seremos campeões na Fonte Nova. Jean Cardoso. Darino, acho que Cauli e Everton Ribeiro se anulam. O time é montado para encaixar Everton e acaba apagando o Cauli, que tem jogado mais bola. Mas hoje o Cauli jogou para caramba. Hoje foi a prova de que não tem nada a ver. Porque o Cauli hoje jogou. Quem ficou devendo foi Everton Ribeiro. Marcelo Emiliano Santos. Ele fala que não consegue. Ah, isso aqui. João Paulo Ribeiro Vasconcelos. Darino, boa noite. Pra mim não tem até arrasada. também. Jonas Alves de Souza. Também já li. Ayrton Bruno Menezes Campos Guedes. A... Ah, já li também. Pô, velho. Vitor Pavel Nunes Neto Santos. Também já li. Enzo Pinheiro Rodrigues dos Santos. Darino, ele terminou o jogo com o Canu David Duarte, com esta de Caio Roque Arias. Por que esse medo? Túlio De Marcos. Madeiro Monteiro. Darino, se o fosse bom, teria montado um elenco mais equilibrado porque é um time bom não é só meio de campo. Seria estou com medo. Ué, mas foi sendo que montou o elenco ou foi a diretoria do Bahia? Foi ele que montou, tá tudo errado, né? O treinador é transitório. Jogadores têm contrato de quatro anos. Quem tem que definir a forma do time jogar não é o treinador, é a diretoria. <coughs> Perdão. Zé Oliveira Cazé, tá concorrendo. Bruno de Oliveira Marques, treinador frouxo. Agora a gente entende porque ele não deixou saudade no Flamengo e São Paulo. Ilan Jali. Jean Cardoso de Santana, Darino. Jali também. Zelito Florencio dos Santos. A resposta para f... Fernando é trocar o treinador. Que Fernando? Antônio Roberto dos Santos. Darino, no segundo gol do Vitória deveria ser anulado, pois houve um pênalti claro cometido por Canives. Um puxão de camisa e o VAR não deu. Você viu esse lance? Rapaz, esse lance foi polêmico para mim... Foi uma, os dois estavam dividindo espaço, uma garragar, para mim não foi penante não. Mas Ivanis Souza Coelho, Rogério sem falar que não tem alternativa para final do jogo com o melhor elenco do Bahia nos últimos anos e que vai sofrer no próximo jogo já entra derrotado. Declaração muito infeliz, Rogério. Márcio de Oliveira Andrade, um abraço tá concorrendo irmão. Johnson Costa Santana sou vascaína e me amarre assistir os Bavis. E foi notório que o narrador enfatizou os gols do Vitória. Sene é burro e teimoso. Francisco de Assis Silva, Darino, pensando aqui. E o segundo tempo no Campeonato Brasileiro? Será que brigamos pelo que no Brasileirão? Alan Félix Moreira, Sene frouxo, folgado. Não sabe que desgrama está fazendo aqui. Cadê a raça desse time? Será que vai ser preciso Zé Carlos sempre no vestiário? Mateus Caldeira Barbosa está concorrendo, irmão. Obrigado pela mensagem. Ayrton Bruno Menezes, sem de covarde, acreditava nele. Depois de hoje estou com receio. Ele fez a mesma coisa no primeiro Bavina. Acreditável, inadmissível. Ibrahim Araújo Lima, Darino, eu te avisei na última live que o Rogério podia fazer cagada e que esse é o padrão dele. Vou ganhar essa camisa hoje para compensar. Tomara, irmão. Mateus Costa Almeida, jogadores do Bahia têm que ser responsabilizados pelo mundamolismo. Não só o técnico, o diretor de futebol e a arbitragem também. Urias de Melo Alves, o Bahia vai precisar ter uma força mental muito grande. Vamos fazer nosso papel, torcer. Mário Henrique Galvão Vale, CN teve três oportunidades para entender a torcida baiana, a diferença do Nordeste para o estado do Bahia. A diferença do Nordeste para o estadual. Dia 7, força total, com 50 mil na fonte. Valeu, Mário. O Elberston Samuel Lopes da Silva. Boa noite, Nadar. Meio campo de porcelana. Perfeito. Meio campo de porcelana. É isso mesmo. É isso mesmo. Melindroso, cheio de nome-toque. carlos é. Pô, ver alguma coisa aqui cifrada. Patrick Deluca 2.0, arame liso. Pera aí, você pegou pesado. Pronto. Pix. Última rodada aqui. Ainda tem mais um, que eu chegar alguns aqui. Vamos de superchat, o Guito? 45, né? O pior que eu queria ir no banheiro, não fui. Quer que eu valendo aí? Você vai lá? Porra, velho. Mas não, velho. A galera. Tem a galera que fala comigo, é. entendeu? Não, de boa. Aí tem que ir. Danilo Brito, sem reclama que não tem meio de campo, mas queima três improvisados. Está sendo o Júlio Rezende. Já que ele quer fazer isso, as soluções. E para de reclamar que só tem água, até porque <coughs> é nada. Fica difícil, Cindy. Valeu, Danilo. Um beijo, querido. Oferecimento, sabe de quem, Hugo Santana? Construindo sonhos e transformando vidas através da engenharia o quê? Gratitude Engenharia. Construir e reformar com é a Gratitude Engenharia. Obra de pequeno, médio e grande porte. É com a Argel Cardim. Experiência, comprometimento com segurança, qualidade e prazo. Tá? Se você, desde o puxadinho na sua casa, até uma mansão como a próxima de Hugo Santana, ele já tem uma. Vai construir outra. É com a gratitude de engenharia, o primeiro patrocinador do canal da Arena Ciena, está de volta. Beijo, Argil. Vamos lá. Moisés Silva. Olha a falta que faz se... Ah, peraí, Moisés. Vai se... Vai catar coquinho. Ivan Tupinambá. Me assusta treinador na coletiva dizer que só garante intensidade do time por 60 minutos se alega cansaço e falta de peças. É para jogar a toalha? Isaac Batista, resenha saudável. Eu gosto de você desde a TV Bahia, um dos poucos. O povo aqui vive malhando a versão da TV Bahia. Mesmo desde aquela época, sabendo que você era sarda, apesar possui critério, independentemente do resultado. Obrigado, Isaac. Tamo junto, meu irmão. Domingo vem aí, viu? Fábio Vasconcelos, narrador da TVE, é dá ênfase para gol do vice, é problema dele. Se o Bahia jogar bola, ele não vai ter vez. Vamos vencer na fonte nova e ganhar no, no Bahia não e no Nordestão. BBMP, isso aí, pai. Alex Santana, perdemos quando o Rogério tirou o Rezende da lateral esquerda. Desgrama! Valeu, Alex. Carlos Henrique Pereira Ramos, toda vez que o Rogério mexe no time, o time não melhora. Ele é fraco mesmo. Valeu, Carlão. Aninha, o povo não tava querendo David Duarte no lugar de Canu. <laughs> tem essa, hein? Um beijo, Aninha. Um beijo também para seu esposo, querida. Francisco Carneiro, Darino Bahia não vem jogando o que esperamos desse elenco e Rogério. Ah, Rogério. Ah, Rogério. Robson Ribeiro, Darino pode ver que Everton e Cauli não podem jogar perto do outro. Embola tudo, um tem que ser reserva do outro. Esse time. Do vice é muito fraco. Eu discordo disso aí, mas respeito sua avaliação, meu velho. Bebê. <coughs> Ai, meu Deus, perdão. Sem esse desespero estadual, não vale nada. Se ganhar, bom. Se não, tanto faz. Foco tem que ser Nordeste brasileiro. Se ficar 20 anos sem ganhar, segue sendo o maior campeão do estadual. O B. Isso aí é um pensamento medíocre, querida. Bahia entrou para disputar qualquer coisa. O seu time principal. Tem uma vitória no meio, a gente tem que ganhar. Viu? Essa é, um, é uma filosofia, desculpe, querida, um derrotista que não combina com o Bahia. A gente está chateado, mas a gente tem que encarar a frustração de frente e exigir a quem de direito que faça coisa melhor do que foi essa parmaceira da reta final do jogo de hoje. A gente não tem que desqualificar um campeonato um aniversário, porque a gente não está conseguindo se impor nele. Viu? Um beijo, querida. Vitor! Jean Bastiani. Entre tantas modificações, ele escolhe testar um cara que veio de lesão e não jogou ainda com o time titular. Deixou espaço que resultaram em dois gols. Ele tá falando de Caio Roque. Bia poderia ter entrado no meio. Valeu, Vitão. Pô, Vitão tá onde ali, velho? Ele é do Exército, né? é? É, causa do Exército Brasileiro. Valeu, Vitão. Fábio Moreira, para com isso, Cerny. Baiaco, Fito e Douglas eram dos titulares. E Eliseu Godói com meu banco e, Adalberto, e Alberto Leguelé também. Incompetência achar que não pode fazer nada com esse elenco. Rapaz, Fábio, você tá disfarçando a minha idade, viu? Memória muito boa. Falou com muita propriedade da, da galera das antigas. Valeu, Fabão. Bruno Campos. Aí não fala português, não. Aí tá na Europa com a patroa. O você conseguiu sarar Rafa da grife aviar. Eu queria conhecer esse Rafa É, rapaz. É. Ah, tá. Presença constante aqui no nosso canal. Guilherme Cid, o atleta Azevedo, faz falta nessas, nesses clássicos. Seremos campeões. Sempre Bahia. Meu pai te mandou um abraço. Um beijo para seu Cid. Valeu, Guilhermo. Guilhermo. Nadilson Rangel. Ou Nadilson Rangel. Acho que é Nadilson. Quem acredita que ele treinou com essas mudanças? Treinou, treinou. Ele treinou mal. Ronaldo Santana, um beijo querido. Obrigado, meu irmão. Senta o dedo no like, ativa as notificações. Inscreva-se, a Denilton Cerqueira. A mamilhação humilhação é saber que os contratados do vice para o Brasileirão nem estão jogando. Ainda tem essa, né? A gente com nossa cavalaria, nosso elenco todos, os caras. Além... <coughs> Além da queda do Coice, perdão. Porra, Thiago bravo. Valeu, Thiago. Tá participando da promoção. Beijo de novo. Importante lembrar da expulsão que não teve de Rodrigo Andrade enquanto ainda estava 2x0. Isso mudou o jogo. Lance dos 19 do segundo tempo que ele derrubou o Carlos Alexandre depois de levar, falamos sobre isso aqui. Você vê, né? Nem B acredita no que ela falou na estante. E que é que penetra Bahia não importa? Aí você se traiu. Essa sim é a B que eu quero ver. Pirada, indignada. Com a arbitragem, com a derrota. O torcedor do Bahia não normaliza a derrota. Não passa pano e não joga merda pra baixo do ventilador. Fernandes, o ponto não é o desempenho de Rezende e Juba. A questão é usar dois caras de meio na lateral esquerda e depois dizer que não tem peças de meio campo. Entendem? Entendi. Mas eu entendo também que não são as mesmas características os dois de, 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 de... Nem de Caio Alexandre, nem de Everton, nem de Caolinho. Esse é o ponto, entendeu, meu querido? JP Rivas, Daria, precisamos acabar com essa cultura de terra arrasada. Somos o melhor e o maior do Nordeste. Ponto. Vamos... Para fonte com, com sangue no olho. Abraço para meu irmão Fábio Vasconcelos, do BBMP. Pô, velho, a terra tá arrasada hoje. Claro que tá. Pô, velho, a gente tomou 3x2 de virada, velho. Na final do campeonato. Como é que eu, que eu vou ignorar isso, velho? Eu tem que aguentar essas asteriscas a semana inteira. Você imagina como é que vai ser a minha, o inferno na minha vida essa semana nessa cidade? Mas é aquela, hoje a gente sofre, amanhã a gente se recompõe, depois de amanhã a gente já começa, bora pra Mais uma semana que eu vou ter que aguentar calado. Rapaz, eles não vão falar tanto, não, porque eles estão com medo. Rodrigo Alonso Estranho, que foi o mesmo retrato do primeiro bavi do Barradão, e parece que os caras têm medo de sair de lá vitoriosos e ter algum problema de segurança. Ai, meu irmão. Tiago Alves. Boa noite, Darino. Se fizesse o básico, o ratão Ademir Biel daria muito mais possibilidade de gols. Do que sofreu atrás. Caio Rock nunca teve sequência de jogo. David Duarte frio. Chega de bundar molismo. Valeu, Tiagão. Um abraço, irmão. Thiago Bravo de novo. Valeu, Tiago. Francisco Assis. só começa de cansado mesmo treinando a semana toda sem jogos? Vai continuar no Brasileirão? Ou vai insistir nas desculpas de jogos quarta e domingo? Se o problema é físico, vamos fortalecer e trabalhar isso. Um abração. Valeu, Chico. Porra, Chico. Chico foi impiedoso aí, e muito bem. Marcão Simões, adoro essa camisa, Marcão. Quando um time está vencendo um adversário inferior por 2x0, coloca atacante descansado para fazer 3, 4 e matar o jogo. E não colocar um zagueiro e um volante questionáveis para segurar o resultado. Gabaritou. Ronaldo Santana. Assim está colocando o Alexandre e Jean no meio-campo juntos porque foram comprados. Não dá para aceitar o melhor volante de marcação na lateral. Série A vem aí, o meio de campo é muito fraco na marcação. Isso. Pois é, Ronaldo. Jair Ribeiro Darino, que torcida sem noção. Não é hora de execrar a cena. Rapaz, execrar no sentido de não presta. Mandar embora, ok. Agora, todos os questionamentos aqui são muito legítimos. Né? E o torcedor tem direito de fazer isso. Com respeito, acho que tem. E ele deu brecha, né? Amorimed. Amorimed aí eu não sei no meu colega de 2 de julho fala meu parceiro, esse Bahia tem muita falta de vontade no clássico, se contenta com pouco, quando fez o segundo gol parou de jogar, vamos ver de ganhar de time fraco apenas, Amorim ah, agora eu lembrei dele é Amorim rapaz. Amorim um beijo irmão, bons tempos de 2 de julho não tinha barriga não tinha olheira não tinha uma conta para pagar. Mas também não tinha dinheiro. Sabe o que, é que eu tinha de sobra? Lombriga. Mateus Calbe, isso que dá, aí bebê no enterro da avó do amigo. E Matheus Calbe. É porque é o seguinte, ó. É, ano passado, final do ano passado. Ou foi esse ano, meu Deus. Né? Eu acho que foi esse ano. Cristiano Caldeira. Ah, tô ligado. Perdeu a avó, né? E aí fomos pro, pro Campo Santo, né? Fui lá e tal. Só que a avó dele morreu numa situação que ela tava bem velhinha já, sabe? 90 e poucos anos e tal. Quando acabou o enterro, os primos, os amigos, todo mundo se juntou e agora vamos pra onde? Vamos pro Barranco, que é um bar ali na, no Chame Chame. Bebê. Aí eu, porra, eu fiquei assim, né? E, rapaz, é. E aí, na eu falei, não, pô, negócio de família e tal. Achei que a galera ia chorar pitanga ali, sei lá. Eu, não, porra, não, embora. Chegou lá, meu irmão... Quatro horas de cachaça, resinha e risada. Aí, <laughs> todo mundo de preto no bar, pedindo pra tirar uma foto. Aí a garçonete se pronto pra falar para tirar a foto. Tá, Põe aí, vocês estavam, que festa, tal, tá, galera boa, animada. Aí eu larguei, não, pra esses excomungados aí tava todo mundo no enterro da, da. Aí, ó, vó dessa, tio dessa, irmão dessa, primo dessa. Né? Aí, <laughs> a menina, Deus é <laughs> Mas aquilo, velho, a pessoa foi descansar, entendeu? E estávamos ali celebrando a Exato. vida dela. Só contando coisas bacanas. É... R. Reine. Um abraço, irmão. Bela... Qual é o nome daquilo ali mesmo? Boina. Boina, Vocês me botaram de castigo aqui, que bom. Arthur GMS. Valeu, irmão. Bela logo, belo logotipo. Antônio Luiz Câmara, Dadá. O Bahia tá sempre morrendo na metade dos segundos tempos dos jogos. O time poupou no Nordeste, mas parece que jogou. Será mais difícil, mas seremos campeões. Abração de Macaé. Beijo pra manhã, Dona, Ione. Um, beijo, Dona Ione. um beijo, Dona Ione. Um beijo, Antônio. HR2. Atlético de dando dois hoje. Primeiras trocas meias por atacantes. E terminou quanto? Terminou 2x0 pra eles. Pois é. E ontem, rapaz, dei tanta risada do Atlético que entregou a passou aqui em casa. Puta merda. Parar de secar o time dos outros. É B, Darino, reveja a narração de Rainan dos gols e no próximo programa nos dê a sua opinião sincera se ele foi enviesado ou não. Valeu, EB. É Farei isso. Bruno Ramos, virado na desgrama, mas na fonte sairemos com a taça. Bruno, um beijo para você, pra essa bochechudinha linda, viu? Olha que delícia, velho. aí. Você veio? Um beijo, duplinha. Deus abençoe, velho. Matheus Silva, preocupado. Só jogamos contra um time de Série A esse ano e fomos mal. E tá sendo com a perna melhor do que qualquer um que entrar. Briga demais, deixa a alma em campo. Perfeito, Matheus. Assina embaixo. Javive Silvão! Rainão, o melhor narrador da Bahia. Consegue entrar no clima do jogo e da torcida. Vamos ganhar esse pequeno campeonato contra o Minúsculo Vice. Mande um abraço para digníssima Kate Hanna. Tá retada consegue. Kate Hanna existe mesmo, né, velho? Não, é, eu conheço ele, ele é gente boa. <laughs> não Duvido que ele fizesse isso. Kate Hanna! Bebê, calma. Domingo vai dar tudo certo. Pablo Sente, ó que vagabundinho ali sem camisa, rapaz, jogando alguma zorra ali. Ó. <laughs> Olha a cara de descarado desse moleque. Véio. Um beijo, Paulo. E o digníssimo herdeiro. De novo, Senni não aprende nunca. Depois das paivices, agora temos as cenices, pelo amor de Deus. Só fazendo merda em jogo importante. E que time sem alma. sem merece um lugar especial nesse tier list. <laughs> Ele recebeu, inclusive, o um lugar especial como pior em campo. Rafael Peixoto, do céu ao inferno, e seguimos nossa montanha russa. Preciso cobrar e também acreditar, BBMP. Perfeito, Rafael Peixoto e digníssimo, aquele abraço. Rafael Peixoto parece hein? Não parece? O sorrisinho dele ali, ó. E parece também um repórter da Globo, eu tô esquecendo agora. Aquele que faz ilustração, sabe qual é? é Renato Peters. Renato Peters. Charmoso esse rapaz. Um beijo, Rafael. Paulo Sente. O pior é que Rainan é Bahia, mas hoje foi demais. Rainan é Bahia? Tô sabendo, não. Não quero me perguntar isso a ele. Sei não. Fábio Almeida, fora Rogério Ceni. Rapaz, o que eu sofria na minha época com esse negócio, até eu entender que isso era do jogo, eu sofri. Ai, puta merda. Imagina, você é um anônimo num dia, no outro dia você tá comentando o jogo na TV Bahia. Você não tá preparado pra essa porra, não. A Rainan até tá me preparado, porque a Rainan é uma carreira, é, né? Construir os poucos. Exatamente, foi subindo. Eu, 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 um dia era anônimo, outro dia eu tava lá. Cagando regra de Bahia Vitória, imagina. Esse Vitorinha, esse, esse Sardinha. Essa... Puta merda. Ai, desculpe. Pedro Lacerda, a narração vixi, da TVF foi durante todo o jogo. Quer assistir é o jogo pra TV? Sabe disso? Lamentável Darino passando pano. Eu não ouvi a narração do gol do Bahia, não, velho. Ah, é. de pô, vem cá, o cara faz o um negócio você quer me bater em mim, velho? Porra, pelo... me deixa em paz, né, velho? Aí, ah, por... pô, deixa eu responder pras coisas que eu faço, velho. Na moral, pelo menos isso, pode ser? Por favor, minha época de televisão já passou. Por favor, me ajudem e me respeitem também, tá bom? Obrigado. Diga. Não, assim, eu só acho que. Assim. Revejam é, também com mais calma, velho. O não tá, ele falou no vídeo, ele, é a verdade, velho. Ele não estava narrando só para a torcida do Bahia. Ele estava narrando também para a torcida do Vitória, velho. Então, assim, na hora que ele grita Bora Bahia, a gente acha lindo. Na hora que ele enaltece a torcida do Vitória, a gente fica puto. Tipo, eu entendo. A gente estava com raiva que tomou o gol. Mas espera aí também, velho. Respeito profissional. Ai, perdão. Agora né? o povo quer... Esculhambar por causa disso. Que culpa tenho eu? Como diz Neto. Neto, Neto, craque Neto, Neto, né? Você Eu não jogo mais. Eu não comento e não narro mais. Daniel. Darino, eu tive que sair, mas voltei. Perdi a palestra de Luiz sobre como Iago Felipe é uma peça no último elenco. Esquecemos de perguntar, Daniel. O povo tá vivendo a vida. Vai na rua, volta. E eu tô aqui ainda, viu? Graças a Deus, porque o povo tá aqui mandando superchat, o povo não pode ficar sem resposta. E ainda dos 2.712 pessoas é. assistindo. É, velho. Rodrigo Alves. Dali naquele lance do jogador do vice que pisa jogador no chão não era para expulsão? Era, claro que era. Lucas Teixeira, concordo com o colega que falou que campeonato vai não vale nada. Vamos ganhar, mas o preço vai vir no meio do ano quando o time cansar. Não vale nada, vai estar tá todo mundo bêbado do domingo, louco. <laughs> Mandando chupa por vice, rodando a camisa, fazendo, pagando promessa. Você me deixa, viu? Quer dizer, não me deixa agora não, que ainda tem muita coisa pra rolar aqui. João Sérgio, o pior é que a Cefedo vai voltar e vai ficar no banco. João tá danado hoje, viu? Chico Carneiro, Darina da aqui de novo. Vou te visitar novamente no Boteca do Caranguejo, na próxima sexta-feira. Lembra de mim? Estou voltando a morar na Bahia depois de 36 anos em Osasco. Ah, lembra, rapaz. Conheci você, seu irmão. Você lembra dele? Ele Lá do, tava no... no Ibuí. Hum, sim, sim, sim. É. Abraço, seja muito bem-vindo, querido. Deus abençoe. Pedro Lacerda, Darino. Você não lê mensagem do Pix e superchat quando é criticado só porque passou pano a narração passar? vai. E eu, eu li isso daqui, lembra? Eu é, li do Pix. É, porque você foi lendo aos poucos. E Darino, boa notícia. É. Acabaram 191 superchats, conseguimos. E o último é esse, né, velho? O Pedro, pelo amor de Deus. No um dia que eu não leio aqui uma coisa porque eu fui criticado, só, eu só não leio se me xingar. Vai me criticar, e se eu achar que eu tô errado, eu admito, peço desculpas, se for um erro assim, né? Até os asteriscos você leu, velho? Porra, é, eu li ele aqui também. É ele que tá chato. É... Vamos de Pix. Certo? E depois faremos o um sorteio. É... Eu quero like, eu quero like, eu quero like, eu quero like. Eu... Deixa eu ver aqui os últimos pixies. Sandoval Cabral. O cara mandou mensagem pelo Pixi pelo Super Chat só para me sacanear. É muito amor. Darino Rogério vai fazer o torcedor do Bahia sofrer muito esse ano. Ele é teimoso e acha que não erra nunca. Tá foda. Valeu, Sandoval. Natália Matos Guimarães. Valeu, Sandoval. Eu, eu, eu lembrei, sabe o que de agora? Valeu, Natalinha. É, Natália Matos Guimarães. Intera pra você comprar milho. Volte domingo, viu, Natália? Volte, Natália. Volte. Domingo quero te encontrar e desabafar todo o meu sofrer. Ficará ao teu lado não, que é muito ousadia, você não merece. Ficar ao teu lado é o que a continuação da música, tá ligado? Essa música não. Oh. Domingo quero te encontrar e desabafar todo o meu sofrer. Ficará ao teu lado, esquecer de tudo, tudo que o amor. Agora o refrão você vai lembrar. Olha teu rosto no meu! Chega mais perto de mim! Faça saco de conta de eu sou seu namorado descarado. Amar você, é bom demais. Eu inculto. A geração. Rapaz, perguntar de música para mim é ruim, velho. Eu não ouço música. quero nem discorrer sobre isso. Quero, <laughs> quero ficar com pena de você. Denise Souza Dantas, todo clássico, Matheus Gonçalves entre e faz o que quer. Rogério Sim, não é capaz de ler estratégia e naturalizar isso. Teimoso e covarde. Como contestar, Denise? Luan de Souza, Florentino. Florentino, Florentino. Florentino de Jesus. Final, fora de casa, 2x0. Cenário que qualquer time pensar em controlar o jogo, colocar adversário pra cansar, o Bahia entrega o jogo. O treinador disse que o torcedor tá, tá, tá puto só porque perdeu. Considerando o contexto do jogo. Pedro Lacerda. Pronto, já li aqui. Pedro Lacerda foi esse, Pedro mesmo. Que já tinha mandado aqui. <laughs> Chegou até mais um. <laughs> Ai, cadê? Hugo, acabou com esse. Galera, encerramos. Viu? Eu tô no ar desde 6 horas da tarde, parceiro. Meu irmão, vou pra quatro horas de live, Hugo. Três horas e 41 minutos de live. Nossa Senhora, Jesus Cristo amado. Muito mais não. Muito obrigado. Matheus Silva, o povo queimando o melhor narrador da TV Baiana. Não estou sozinho na idolatria a Raina Peral. Rapaz, eu, ó, velho, que coisa bacana. Hugo. Essa live foi o vídeo mil. Porra, sério. Do canal da Lino Sena Senna. que massa. <laughs> aqui, ó. 52.500 inscritos e mil vídeos. Né? Só pode porra, ser contando esse, né? É. Se não foi esse, foi a live pré-jogo. Então que bom que tivemos aqui tanta gente. Apesar dos pesares, mas é uma marca importante pra gente, né? Mais de 10 milhões de visualizações, 52.500 inscritos. E tem uma estatística que eu acho maravilhosa agora. Hum? O Bahia Meio-dia, independentemente do nosso número de, de, de pessoas online, ele consegue atingir o mínimo de 10 mil visualizações. É impressionante. É, às vezes a gente está aqui com 1.700 pessoas. Aí ele, bate, aí ele bate mais de, do que 13 mil. Mas, assim, às vezes a gente está aqui até com menos de mil pessoas online. Mas no final das 24 horas, ele vai bater 10 mil, porque o povo que não assiste na hora assiste depois. O nome disso é fidelização de público. É. Isso é muito difícil de acontecer. E é uma conquista muito grande que a gente compartilha com vocês. Afinal de contas, vocês que nos propiciam isso, né? Claro que tem muito do que a gente faz. E modéstia à parte, a gente trabalha muito e é um trabalho muito qualificado. Mas não adianta né? a gente ter essa avaliação e o público não ter essa avaliação. É. Então eu fico muito feliz com isso também. Mas, Hugo, vamos ao que interessa, meu irmão? Vamos nessa. Temos já um vencedor? Rapaz, Darino, hum. pelo amor de Deus. Esses sorteios vão, vão acabar me enlouquecendo, viu? Porque foram muitos piques, foram muitos superchats, muitos superchikas. Mas depois de não sei quantas horas fazendo o sorteio computando e tal, temos o vencedor. O vencedor é Daniel Eminete. Eu vou botar aqui ele na tela, Daniel Eminete. Hum. O que até, ele participou algumas vezes, ele entrou três vezes na lista e foi o que falou Diago Felipe. Você foi o vencedor de uma camisa. Ah. Então eu vou aqui botar o um e-mail na tela para você entrar em contato com no canal darinosen@gmail.com e aí você vai mandar sua mensagem e dizer qual o modelo que você quer e o tamanho. E aí a gente marca um dia para ou você buscar, ou a gente mandar, enfim. Só aí. espero que esse frete seja barato. Sim, sim, importante. Outro dia paguei o frete internacional, meu Ixi. irmão. Mas tá valendo. Galera! <coughs> ai, obrigado. Até amanhã, com o Senhor Jesus Cristo. E desculpe aqui os pigarros, as tossidas e os eventuais arrobos, né? Porque hoje realmente não foi fácil. Beijo grande, feliz fim de Páscoa. Muito obrigado por tudo. Boa Bahia, domingo é na fonte. Vocês não perdem por esperar. Rogério Cine, me ajuda. Boa noite.